Salve, salve família, bem-vindos a mais um Flow, eu sou o Igor e hoje temos uma mesa internacional, né? Internacional. Tem o Paulinho aqui do meu lado, tudo bom, cara? É, tô virando CLT. É? O Igor ficou impressionado porque eu sabia a palavra CLT. É. Falei, se o Batista pode, eu também posso receber um salário pra não trabalhar. E olha lá, caralho, esculachou o Batista. Chama ele aí, mané, que agora ele tá forte. Chama ele, te meter a porrada, eu quero ver. Tem a Leia também, obrigado Leia por vir aí. Obrigada, finalmente cheguei também aqui, fiquei feliz. Pois é, vai ser legal. E tem a Catiuxa também. Muito obrigado pelo convite, estou muito contente. Já mandou. Vai ser interessante isso aqui. Tá. Bom, antes da gente continuar, deixa eu falar do parceiro de hoje, que é a Insider, que é quem faz essa camisa que eu tô usando, tá? E, cara, tá rolando esse lance de Black Friday aí, e talvez esse seja o melhor momento pra você comprar a tua aí e experimentar ou completar o teu armário com as peças da Insider. E, obviamente, tô anotando, cara. Eu tô anotando pra ver, quando eu comprar o Flow, quem eu vou demitir. E daí... Ele tá mesmo anotando a parada. Não, pô, eu quero te dar um presente. Ah, obrigado. Esse aqui é pra você. Não é? Toma. Obrigado. Uma camiseta preta da Insider. Não sei. Uau. Vocês também. Que cavalheiro. Obrigada. É. Ah, valeu, cara. Não essa aqui é uma Insider, inclusive. Eu vim de Insider. Gostei, cara. É bom demais. Eu vim com a mesma, cara. Eu vim com a mesma camiseta. Inclusive, obrigado. Eu subi o Paulo agora com a mesma camiseta. É muito bom esses produtos, cara. De verdade. É bom mesmo. E você que tá em casa aí, você pode experimentar também. É só você entrar em insiderstore.com.br, tá bom? E como eu disse, tá rolando aí o lance da Black Friday. Então, pô, vocês podem usar o cupom FLOWBF pra ganhar mais desconto ainda, até 40% de desconto no teu carrinho, tá bom? Então entra lá, o link do QR Code, o link da descrição, já estão com o cupom já aplicado, só você clicar, né? E você pode, se não, mas se você entrar em insiderstore.com.br, você pode usar o cupom FLOWBF, tá bom? É bom mesmo, cara, que eu pareço até mais forte, né? Mas também você tá fazendo o desafio, né? Você tá mais em forma, né? Tô mais em forma? É. Tá bom. Você fez o desafio do Cariani. 60 dias os maluqueiros foram malhar todo dia. Lá em São Caetano do Sul ainda. Então, imagina, cara, os caras têm que ter motivação. Hein? E aí o Batista ganhou massa e você emagreceu. Caraca, cara. Tu fica me stalkeando, cara? Eu não fico te stalkeando, mas eu gosto de saber onde as pessoas moram, com quem elas se relacionam, porque eu gosto de saber os convites que eu aceito, entendeu? Entendi, faz todo sentido. Mas é legal. Faz todo sentido. Agora, aquele seu amigo lá que você tinha na quinta série, velho, o Ricardo, o que ele virou esse cara? Não tô usando. Porra, foda que tu... O problema é que, assim, Ricardo era meio raro, então não tinha muito, não. Não tinha? É a geração de antes, né? É. Tiago, aí tu ia ter... Ricardo já tinha passado do... Qual que era o nome da sua geração no Brasil que pegava muito? Cara, eu acho que era Thiago pra homem. Tem muito Thiago, conheço um montão de Thiago. É. Mariana. Assim, quando eu era moleque, quando eu tinha uns 10 anos, eu conhecia umas 11 Mariana, 12 Mariana. Um montão. Minha esposa é uma Mariana, inclusive. Caramba, cara. É. E nome de anjo, assim, tinha esse tipo de... sei lá, Gabriel, tem que falar, né? Tá ligado? Ah, é de anjo, é verdade. É. Entendeu? Gabriel, Enzo é agora. Hã? Agora é Enzo. Enzo e Valentina. É, na França é Tom e Leo, que seria Leo. Entendi. É muito. Três letras, não pode passar de três letras, cara. Não sei porque. Eu chamo o Paul, cara. Se tirar o L, vai. Mas fica estranho em português. Porra. Mas é muito ruim porque não dá pra fazer apelido, né? Quando o seu nome de é Paul. Tão curto. É verdade. Igual Leo. Ele me chama de Paulinho, cara. Ele me chama Paulinho, pô. Paulinho. Mas aí não é apelido, não é mais curto. Esse é só carinhoso, né, gente? É, na verdade, eu sou o único cara que tem um apelido mais longo que o próprio nome. Mas o meu também. É. Hã? O que tu falou? O meu também. E na verdade lá atrás eu queria ser chamado de Lia Marie, porque era mais... assim, mais imponente? É. Mais elegante? Mas aqui no... Eu tô sentindo que aqui no Brasil, Lia Maria é muito mais usada, né? Maria, do que Marie. Aham, verdade. Agora, Catiuxa é incomum, assim. Ah, muito comum, né? Não conheço outra, na verdade. É, exatamente. Mas meu nome é Yekaterina, né? Completo. E eu já ouvi que tem bastante aqui Kátia, né? Kátia aqui no Brasil. Cara, fiquei muito impressionada, porque Yekaterina é nome comum mais na Rússia, né? Do que aqui.
Tem realmente. Mas agora, os nomes mais famosos na Rússia é Sergei, que não será muito bem-vindo aqui no Brasil. É, soa estranho aqui. Desculpa, porque eu ouvi Sergei quando você falou. Eu também. Eu fiquei. É porque é Sergei mesmo. Falei, peraí, o Flo é politicamente incorreto, mas não é esse ponto não, velho. Sergei. Tem uns que se ferraram bastante no passado. Vou te passar o histórico do programa depois. É. Sergei, Sergei, o que mais? Sergei, cara, o outro Sergei. Dmitri. Tá. Dmitri. Esse é clássico, esse daí tem um meme lá do Dmitri, lá dançando. Exatamente, e impressionante que todos os memes que eu assisti, cara, tradução totalmente errado, não tem nada a ver. Mas essa é a graça, não é? Ah, sim, graça pra dar risada, mas tá, enfim. E pras mulheres, é Anastasia, tá. É bem famoso, que é Nastia, e Maria, né, que é Masha. Entendi, Masha. Então descobrimos hoje que Masha é uma versão carinhosa de Maria. Exato. Então, então o nome da Masha, do macho urso, é Maria, provavelmente. Exatamente, o nome dela é Maria. Uhum. Assim, é totalmente inútil essa informação. Mas é interessante, né? Tem várias coisas assim na vida, na verdade. Mas tá pra, se acabar numa roda de multilinguista. Quem gostou de saber isso foi o Acriano, porque o Acriano, ele é o rei das trivia, cara. Esse moleque aqui, se ele fala assim... Tá parado e tu fala, cara, fala aí a trivia do, sei lá, sobre o Jim Carrey. Aí ele, tu sabia que veio uma trivia do Jim Carrey? Ele é um, cara, um repositório. Tu ganhou o desafio, né? Tu ganhou o quê? 20 mil reais? Nossa. Ah, em dinheiro, foi de Uber com checão. Ah, você ganhou em dinheiro mesmo? Vivo? Pô, sua negação de imposto é foda, né, velho? Caixa 2 é foda no Brasil. Deixa meu emblema aí, Janzão. Putz, tá faltando muito negócio aqui, cara. Cara, que ficou maneiro. É, legal. Agora, minha boca, velho. Se... Qual que é o problema com a tua boca? Você já... Olha a minha boca, velho. Beija a minha boca e veja se parece isso aí. É. Não sei. Não, tô brincando. Não, legal, legal. Cara. Bom, vocês que estão assistindo aí, vocês podem resgatar esse emblema totalmente de graça. Vocês têm 24 horas para fazer isso, tá? É só entrar em nv99.com.br/resgatar e o código é risadasgringas, porque vocês são gringos, né? Então, você tem, vai lá, resgata, e você pode mandar mensagem pra gente, se vocês quiserem também, que a gente pode ler, ouvir ou assistir no final do programa, nv99.com.br/flow, se você estiver assistindo agora ao vivo no YouTube, tá fixado aí nos comentários, demorou? É isso. É, no, a gente, antes de começar, que vocês pediram até pra eu ficar quieto, calar minha boca, eu perguntei pra vocês, por que que vocês vieram parar no Brasil? Vocês estavam em lugares que... Não sei se a primeira escolha é o Brasil. É. Isso foi a resposta mais brasileira, cara. É. Assim, né? Tipo, eu acho que todo mundo teve algum acontecimento, uma pessoa entrou na vida da pessoa. Entendi. Nós três foi por motivo de casamento mesmo. É. Eu mesmo vim no Brasil conhecendo de férias, porque, né, eu tinha casado com uma brasileira e eu quis conhecer. Aí eu passei um mês, eu adorei, cara. Eu adorei. Mas é peculiar, porque, bom, aí vocês são comediantes, aí dão certo na comédia, daí agora andam juntinho, cria conteúdo juntinho, não sei o quê. É mó bonitinho vocês, cara, na verdade. Não, aqui é família, então é quebrada. Aqui é a comunidade, entendeu? Nos três, nos quatro, né? Agora, na verdade. É, não, tem... Aí tu, aqui no Brasil, tu também toma vodka no café da manhã? Ah, começou... Claro, né? Adoro receber essas perguntas. Ali, falando da vodka, eu, Ilê, Maria... Eu não acredito, cara. Animal, perfeito. É. Não, tem que falar. É. Ele trouxe um presente e não avisou. Ela trouxe um presente e não avisou. Isso é a única vez. Falei, não, a gente vai se juntar. O presente que tu me deu da última vez vai tá ser ali em cima o nosso ali, ó. Presente aqui. Aqui, ó. Aqui, ó. Ah, pô, nós muito duas. Muito obrigado. Muito obrigado. Aonde que eu me dá aqui. Dois meses atrás voltei da Rússia e eu trouxe... Dois meses atrás, voltei da Rússia, agora foi lá. Eu trouxe umas vodkazinhas, sabe? Várias. Trouxe pra você. Vamos experimentar, Jean? Tu guarda uma vodka? No gogó. Russo, né? Russo toma no gogó, né? Sim, ele toma virando de uma vez. Ixi. De uma vez. Então aí... Desafio! Não, esse não dá. Esse não... Tá, faz um gole, vai. Um galinho. Melhor do que eu esperava.
Também não pode falar mal, né? De presente. Não, não é. Interessante, interessante. Eu não sou exatamente... Tem esse ponto. E tem também... eu não sou exatamente um apreciador de vodka. Por isso que eu falei do Jean. Porque o Jean, sim, é um apreciador de vodka. Então, tomaremos depois. Muito obrigado. De nada. Isso aí é um cinzeiro, que eu sei que você é um cara que não dispensa um charuto. Aí essa aqui você vai gostar mais que a última vez, a bolsinha que eu te dei. Caraca, ó. Uau, que é lindo. Bem, isso daqui é de... Isso daqui é carésimo em Paris, cara. Isso aí é... É 2 euros na... 4. Não me desmereça também, quatro, não, velho. Tá. 4 euros. Mas 4 euros dá uns 500 reais. Tu nem comprou lá, reais, cara. Aqui. Tu comprou aqui não, mesmo. Não. Eu comprei lá. Isso daqui eu comprei lá, Porra, obrigado, cara. Tu não vai achar uma coisa dessa... Uma coisa tão de turista assim, fora de tão lá. Tão tóxico. É porque, se eu trouxer uma coisa que não é de lá, o que não tem o desenho da Torre Eiffel, não vai ser legal. Então, você sabe que quando eu cheguei no Brasil... Vocês trazem estoque de coisa quando vocês vão pra lá pra dar de presente pras pessoas? Com certeza. Sabe quando eu vim no Brasil, eu trouxe um monte de chaveiros, porque tem um monte de chaveiros da Torre Eiffel. Eu falei, cara, vou trazer uns 200, vai ser um puta presente. Cheguei no Brasil, percebi que todo mundo já tem esse chaveiro, cara. Eu dei um pra minha faxineira, ela falou assim, obrigado, é porque essa aí é falsificado, já tenho o original. Cara, o Brasil tem tudo, todo mundo tem esse chaveiro da Torre Eiffel. Todo mundo tem esse chaveiro aí. Todo mundo deve ter comprado na 25 de março. Então... tem tudo. Quando eu traço cerveja da Alemanha também, todo mundo já tem cerveja em casa. Foda. Dá pra trazer bastante cerveja? Não, porque é muito pesado, né? Mas eu sempre escolho as pessoas certas. Entendi. Cerveja são presentes para pessoas especiais. É. Entendi. Ou eu pago R$5 mais no mercado aqui em São Paulo e falo, trouxe da Alemanha. Pode ser também, né? Pode ser também. E assim, a gente estava falando também que deve ser... vocês têm que lidar com os estereótipos como esse que eu acabei de falar, do lance da vodka, do café da manhã. E é interessante que vocês peguem e fazem piada dessas porra, né? Não sei. É uma coisa que chama. Eu gosto. Eu acho engraçado, tá ligado? A palhaçada com o croissant. Porque, porra, eu nunca comi um croissant sem estar recheado. Eu nem sabia que tinha. Eu descobri quando o Paulinho me falou, pô. Mas é. Foda, né, velho? Eu queria responder uma coisa mais inteligente, mas é o que veio na minha cabeça. Desculpa. Vai, descreve. Descreve como é feito um... Um croissant? Um croissant. Original? Original, Primeiro que é feito com maestria e amor. Tá. E daí... Isso já são duas coisas que não existem na França. Na Alemanha... A Alemanha é mundialmente famosa pelo amor e o romantismo, né? A gente coloca a disciplina para dar pelo menos um pouco de carinho todos os dias. Um pouco de disciplina. E se obrigam. Se obriga, né? Nossa, você já foi carinhosa hoje? Não? Então vai ser com seu pai. Exatamente. Não, a gente é... Caralho, acho que se vocês passarem o programa discutindo, eu vou achar engraçado. Mas vai acontecer, porque a gente não precisa falar nada, só fica aí, a gente aqui... Não, mas se a Lea discutir muito comigo, eu chamo algum americano pra me salvar, igual já aconteceu no passado, eu quero ver essa Lea correr aí. Vocês escrevem piada um pros outros também, assim, no sentido de ficar zoando os outros, tipo uma fritadinha... Eu acho que a gente nem escreve, a gente só se zoa. Só se zoa e pronto. Direto. Eu acho que faz sentido você chamar mais russo, né, do que americano. Os russos são mais grossos? Não, eu acho você chamar melhor uma russa pra... pra salvar, né? Ficar quieta, fazer quieta é alemã, entendeu? Do que americano. Foi complicado pra vocês aprenderem o português? Porque assim, inglês meio que... inglês tu estudar no mundo inteiro, né? Não estuda foi português, professor, não foi? De inglês? Mas não estuda português no mundo inteiro, né? Não. Então, é uma língua que ela é complexa, né? O que eu achei mais difícil, na verdade, no início foi nem os brasileiros que chegaram em mim e queriam me ensinar alguma coisa. Mas a partir de um momento, os brasileiros querem, tipo, ficar suando e divertindo e curtindo a noite. E a partir de um momento, você fica fora porque você não entende. E aí tem que vir alguém para falar devagar com você, para você fazer parte. Aí isso era o mais difícil, acho que, pra mim. Tipo, os brasileiros também trollaram vocês no início? Sim. Eu trolo hoje, fomos pro Mister Olímpia, aconteceu lá em Orlando, e eu tava com as minhas filhas, minha esposa, não sei o quê. E aí a gente tava passando na imigração e
sei lá, policial lá falou uma coisa da minha filha lá com a minha filha e perguntou como é que falava olá em português. Uhum. Aí ela respondeu não. Olá, não sei o quê. Aí eu falei pra ela, cara, olha só, tava com um monte de amigo. Eu, pô, esse maluco aqui, mano, grandão aí. Foi pro Nescau. Cara gigantesco. Aí, ó, esse maluco aqui é muito meu amigo. Lá no Brasil, quando o cara é muito meu amigo, a gente chama de filho da puta. Porra, seu filho é da puta, não sei o quê. Aí ela ficou, filho da puta, filho. Aí eu, filho. Ela, filho. Isso, filho da puta. Seu filho tem quantos anos? Vamos ver se... 8. 8 anos, é. Não foi pra ela que eu falei isso. Eu falei em inglês pra outra pessoa, tá? Então, eu acho que você não vai conseguir me cancelar nessa, cara. Por isso você conhece macho e urso, isso. Né? Hã? Por isso você conhece macho e urso. Parece. Mas eu acho que eu tenho mais dificuldade, na verdade, no Brasil, usar essas palavras em situações que não deveria. Por exemplo, a minha amiga, ela me chama de rapariga, eu chamo ela de rapariga. E aí tem situações que eu falo isso e me percebo só depois que nem todo mundo tem essa intimidade. Rapariga, não. Que rapariga? Tu chama... Rapariga, entendi. É moça. Daí você vai chamar outras pessoas de rapariga, não é falando... Tá. É. É, eu mesmo... Não recebe bem, não. Eu mesmo chamo todo mundo de veia. Veio? É um vício de linguagem, mas é difícil. Tu chega lá... Uma vez cara. Você chama cara? Uhum. Eu chamo cara ou mano. Mas tem que entender mano. Que às vezes... Vocês vieram direto pra São Paulo? Não. Tu não? É, fui no sul. É, eu fui pro sul também, mas só alguns meses aí, depois São Paulo só. É. Acho que todo mundo foi aqui. Tá. Porque por causa do lance da... Bom, onde você chegou, quem te ensina o português é que te coloca esses vícios, né? É verdade, você tá falando verdade, do velho. É verdade. Então... É que no Paraná fala muito. Eu fui pro Paraná, igual a Catiúcha que mora lá, e lá fala muito velho mesmo. Entendi. Mas eu não gosto muito de velho. Ah, falam também rapaz, né? É? Rapaz, rapaziada... Então, mas isso é outra parte do Paraná, onde você mora. Em Maringá não fala o rapaz não, muito. Fala. Não. Fala véi, fala... Fala cara muito. Não fala muito mano. Mano é muito de São Paulo. E falam capaz lá? Capaz fala. Capaz. Na Maringá não falam capaz? Não. Fala... Lá, nossa, capaz. Ah, é? Então, tem toda hora. Capaz. Isso daí é o gaúcho que fala muito assim, né? Lá em Curitiba, eles falam pra caramba assim, cara. Capaz? Capaz e tem o lance de... No final tem um daí. O cara tá falando daí. Daí. Mas daí. Eu acho engraçado que também em Floripa, eles também falam chiado. Sendo que a galera fica confundindo com carioca, né? E eu também peguei um pouco o chiado pra ficar junto com a galera de Florianópolis. Tá bom, então como é que tu fala merda? Não, aí já carioca demais. Não, aí não consigo, não. Pra falar carioca, é só botar um A no meio das palavras. Merda. Porra. É isso, cara? É, mas eu acho que é o chiado também, mas não. É legal porque a gente... Você é um babaca, cara. Ah, com certeza, por isso que você me convida direto. Verdade. Mas o que tem a falar, cara, que eu te interrompi chamando de babaca? Também. Não, era interessante. Não, eu ia perguntar, o gin não tem bebida, né? Ah, se você quiser, tem. O que você quer? É verdade? Eu acho que sim. Eu acho que eu beberia, sei lá, se tiver. Mas só se não for incomodar, tá? Sei lá, uma capirinha, qualquer coisa também. Tá bom, chama o Funarabi lá, pô. E ele resolve pra nós aí. Ah, pode? Nossa, então vou fazer uma festa aqui hoje, hein? Ah, quero uma vodka. Você não vai beber mais? Caperosca? Ah, ia ser interessante mesmo se você me dissesse ali se aquelas vodkas ali são decentes, porque eu não manjo. Ó, me traga todas. Eu vou provando e vou falar. Mas essa é boa, parece. E deixa eu adivinhar. Tu vai querer uma cerveja? Pior que não. As pessoas sempre me chamam também pra ser sommelier de cervejas e eu não sei nada. Assim. É? Eu prefiro até... Um Jägermeister. Não. Um Jägermeister? Jägermeister. Jägermeister. Talvez tenha. Eu não sou muito de ficar bebendo. Assim, por mais que tenha um bar aqui, de vez em quando eu bebo um drinkzinho. Não sou muito de beber, não. Eu não gosto muito da sensação de ficar bêbado. Tá ligado? Mas eu tenho 38 anos, né? Então, já sou velho. Então... Mas você fuma? O que tem a ver com ficar bêbado? Nada, mas eu teria dado um silêncio aqui. Eu tenho que ligar o assunto, cara. Falar qualquer coisa que vem na minha cabeça. Entendi. Não, pô. É porque, assim, a última vez que eu fiquei bêbado, eu passei... A última, não. Mas teve um grande trauma, assim, com ficar bêbado na minha vida, que eu meio que
parei com essa parada, entendeu? Eu comecei a, putz, não quero muito. Começou a me dar nojo o cheiro da parada. Cara, eu já caí dentro de vala, essas valas de esgoto mesmo. Já caí dentro, bebaço. E eu não tava entendendo direito o que tava acontecendo. Cara, na Rússia as pessoas morrem, sabia? Assim, dentro da neve. Adorei. Elas... Adorou que as pessoas morrem? Não morrem ou moram? De morar ou de morrer? Eles morreram, entendeu? É por isso que tu deu risada. Você entendeu o quê? Morrer. Na Rússia as pessoas morrem, viu? Mas é isso aí, morrem mesmo. Eles morrem, tá certo, né? Eles morrem. Então, por exemplo, assim, você bebe, você fica bêbado, não, cara. Entendi. Eu também não. E fica bastante neve, né? Aí a pessoa tá bêbada, ela não consegue chegar até casa, ela cai na neve, neve cai em cima, ela fica escondida e morre lá. Morre! Morreu! Entendeu? Morre! É de morrer. Desculpa rir disso, mas é que você falando morreu é engraçado, então... Será por causa disso que você tá dando risada? Acho que isso é a nossa maior dificuldade é a pessoa levar a sério, porque a gente faz assim, em português. Verdade. Mas é bom também, porque você ganha qualquer discussão também. Né? Tipo, a pessoa... Na hora de xingar é muito ruim, porque ninguém me leva a sério. Porque eu não passo credibilidade. Tipo, eu não consigo assustar alguém. Se eu falar, filho da puta. Não passa. Pô, mas imagina a você emoção. Começar a soltar um monte... Porque eu tenho a opinião que para xingar tem que ser na língua natal. Ah, é. Mas eu acho que português é mais legal. Tu acha? Verdade. É. Qual o palavrão mais sinistro que tem em alemão que tu conhece? Fotze. Na verdade, qualquer coisa que você falar parece um palavrão. Então, tem né? isso também, é verdade. É meio sem graça mesmo, um filho da puta. É mais legal. É legal. Filho da puta é Hurensohn. Sem graça também. É, né? Achei sem graça. Eu tu também. Gostou? Ah, eu achei legal, mas acho que mais forte é Sukensin. Aí sim. É russo? Aí a pessoa morre de medo. Tá. Como é que fala? Sukensin. Cara, eu não morri de medo, não. Então vai pra neve, tem uma segunda opção. É verdade. Caralho. Mas isso é muito maluco, porque o cara, pra ele tem que estar muito bêbado. Ele tem que estar... Mas realmente isso acontece. A pessoa fica... Cara, os russos bebem, nossa, não dá. Tipo, você vê terceiro shot, quarta shot, cinco shot. E não para. Não tem esse negócio de ceder. Ah, quer dizer, tem, mas nunca acaba, né? Então... Eu ouvi falar que os brasileiros bebem muito menos que vocês, né? Eu nunca me conto. Foi uma... Hã? Eu não sei se eu vou concordar com isso, tá? Você acha que o Brasil bebe mais que o russo? Ah, eu acho que bebe, mas talvez não vodka, né? Mas cerveja. Tá. Cerveja mais russo. Mas acho que o alemão bebe mais ainda, né? É. Ainda mais, né? Sim. Tipo, na minha família também, alcoolismo tá fortíssimo. Não, porque a galera bebe pra comemorar o fim do trabalho, entendeu? É tão cultural que todo mundo faz isso, entendeu? Tipo, na França é muito vinho. É, né? Vinho tinto, mas coisa também assim. Pro almoço, né? No almoço, a gente bebe no almoço, é. Não tem vergonha pra isso. Não, é verdade, pô, é cultural. Tu pode beber no almoço, né? Inclusive de um almoço executivo, né? Com seus colegas. Pode beber. Eu acho até maneiro. É que eu não tenho costume. E segundo que é muito mais caro que um Guaraná. Né? É muito o quê? Muito mais caro que um Guaraná. Sim. Né? Então, e aí, pô, sendo que a gente não tá tão acostumado assim, então meio que foda-se, a gente não se preocupa muito com essa porra. É, pra quem gasta dinheiro com isso. É. Porra, de vez em quando, eu tô scrollando lá e eu vejo uns vídeos teus lá, pensando na vida, com uma porra com você narrando, e cara, aquilo ali é... Vocês são realmente bastante babaca. Parabéns. Obrigado. Vindo dele é um elogio, tá? É um elogio, babaca é legal. Você babaca. Vai se acostumando... Cara, funciona um pouco diferente aqui as verdade, coisas. Eu fico, cara... Precisa ser estrangeiro pra pensar essas porra. Mas sabe que surgiu, na verdade, uma necessidade, esses vídeos, porque quando eu falava e a pessoa gravava, ninguém entendeu nada, porque eu falo baixinho. E aí tem cachorro latindo, entendeu? Tem muita coisa acontecendo no Brasil. Aí eu sempre gravava à noite a voz em cima dos vídeos que gravei durante o dia pra ter o silêncio suficiente, sabe? Eu pensei que tinha sido uma escolha artística e alguma coisa também, assim. Também, mas tipo... Tem que inventar ali, tem que falar. Não, foi uma... É um conceito. Nada, cara. A história é bem mais legal. É mais legal, né? É um conceito, na verdade. É porque, através da minha voz, eu represento todas as vozes. As vozes do Brasil.
E o Brasil conecta com o mundo, porque eu sou da Alemanha. Você fala qualquer coisa, sabe? Você fala igual esses caras. Freud. Isso, e fala, bota a culpa na mão. Mete um Clarice Lispector, sempre funciona. Essas citações assim. Verdade, coloca ou uma Elon música... Musk, sei lá qual. Uma música meio melódica, depois para dar um corte. Tu percebeu que o Brasil, na internet, tem muitas citações da Clarice Lispector ou do Elon Musk. Eu tenho certeza que esses caras não falaram um décimo das citações que são atribuídas não a eles. Não acontece isso não lá na França? Cara, mas aqui é sempre Elon Musk, cara. Steve Jobs aqui, e Clarice aqui Lispector. Aqui é sempre Clarice Lispector mesmo, você tem razão. Mas às vezes não é incrível. Às vezes a citação é assim, lobos não andam com ovelhas. Aí tu vê a imagem de um leão, citação Clarice Lispector. Pô, se essa mina falou isso, eu sou uma HB20 então, cara, porque não tem credibilidade. É engraçado que exatamente sobre isso um dos comediantes na Alemanha ele fala sobre isso, ele fala que o animal em si, ele não pensa nada disso que está escrito embaixo, sabe, numa imagem dessa, entendeu? O animal não tem nada a ver com isso, entendeu? Que o leão tem a ver, só tentando viver, um leão, entendeu? Que tem a ver com isso, que vai te dar um conselho agora. É verdade. Tem citações assim também, porque tem muita frase motivacional que eu percebi que é uma coisa que o brasileiro gosta, frases motivacionais. Tem muita coisa do tipo, aquilo que conquista a si mesmo é o guerreiro mais poderoso. E tu vê qualquer animal que representa agressividade. Mas é verdade, cara. Esses animais, eles não... Na Rússia também é bem comum ter frases motivacionais. Especialmente, vocês têm Facebook aqui, né? E a gente tem um Facebook russo que se chama ВКонтакте. Não sei se tem na Alemanha, não. E lá é sempre... o status em cima que você coloca, ele sempre representa a pessoa. E mesmo que a pessoa seja uma filha da puta por dentro, ela sempre vai colocar um status motivacional, que ela tem que trabalhar muito pra conquistar. Tem um escroto Facebook isso. Só de russo, então? Tem. Que chama ВКонтакте. Ele é bastante usado? Tu Cara, tinha um? Sim. Tu tem também. Um? Também. Olha, agora eu larguei minha vida na Rússia, fiquei famosa no Brasil, não quero mais falar com meus... Não, por causa disso. Eu perdi minha senha, simplesmente. Essa é a desculpa que tu dá pra eles. Também... É verdade. É uma boa desculpa. Também tem que mudar a narrativa, igual a Lê, entendeu? É porque assim, eu tenho certeza que tem um botão lá, recupere sua senha. É, absolutamente. Não, mas tem que recuperar a senha com o celular antigo, número antigo da Rússia, né? Que eu não tenho mais. Mas é que então, como agora você é famosa, se você quisesse muito, você conseguiria fazer os caminhos e chegar, entendeu? Mas é que você não quer de verdade. Cara, você tá me fazendo uma escrota. Que bom que os seus amigos na Rússia não vão entender nada que você falar aqui. Isso é interessante também, né? Sim, mas a gente conversa. Tipo, olha, é triste, tá? Agora o momento triste não zoou, mas, cara, sobrou um, dois amigos de todos os amigos que eu tive. Que é quando eu fui pro Brasil, acho que pessoas tinham, sei lá, eu não sei o que que eles tiveram, mas acho que foi inveja, não sei, mas nada. Juro pra vocês, quando eu cheguei no Brasil, não tinha nada invejoso. O russo, ele tem muita inveja, rola muito isso na cultura de vocês? Sim, tem bastante. Na França não tem? Na França acho que tem, mas ninguém tem inveja de mim particularmente, então não sei se... Mas eu acho que... Acho que tem. Acho que o que tem menos na França é fofoca. Isso tem um pouco menos que no Brasil. Aqui é uma religião, né, cara? Fofoca. E sabe o que é engraçado? É que na França tem até fofoqueiros. Mas é uma coisa meio mal vista. Quando tu vai fofocar, é uma coisa meio... Ninguém se orgulha de ser fofoqueiro. E aqui, se você não chega com uma fofoca boa, você nem faz amizade, na verdade. É verdade. Exato, a fofoca é... Tu tá dizendo, será que um... Vamos lá, se acontece um Luísa Sons aí, um Chico Moedas lá na França, tá ligado? É uma fofoca nacional, tá ligado? Seria noticiado lá, não, será? Não, todo mundo ia falar assim... Pô, amante, legal, mas naquele lugar não podia trair em outro lugar, igual todos os franceses? Entendi. Não. Isso daqui é só o clichê mesmo do francês que é muito liberal. Não, mas também não chega a esse ponto. Ah, não, fofoca, mas isso não é fofoca, isso é... Não, é uma puta fofoca. Mas isso daqui tá espalhado nos noticiários, né? Tô me referindo mais a... se tornar algo que as pessoas conversam sobre... E acho que também, por exemplo, o BBB. Tipo, na Europa, não sei, na França também não faz tanto sucesso, né? É mesmo? Na Alemanha também realmente. A gente tem, mas ninguém se interessa. Você não ganha a vida se você participa.
Porque as pessoas não vão ficar falando, fofocando, tipo, também analisando o comportamento das pessoas dentro. Não tem essa cultura assim na Alemanha, acho que. E o que um alemão gosta de assistir, em geral? Nossa. A série mais famosa na Alemanha é Um Crime. É? Que existe desde sempre, e Tosco desde sempre, e a galera assiste, né? Porque a Alemanha também é bem velho, na verdade. Tem daí fica reprisando e os caras ficam assistindo. É. Caralho. No Brasil eu diria novela e futebol, vai. Galera vê TV por causa de novela. Mas futebol também bastante. Na Rússia também tem futebol nosso interno e tem bastante sucesso das novelas brasileiras, tá? É até sério? Hoje. Novela brasileira? Cara, eu acho que a Rússia, nossa, tinha muita. O Clone, Avenida Brasil, Escravizaura? Escravizaura. Exatamente. Nossa, tinha muitas. Muitas, assim. Pira, essa eu não esperava, não. É meio longe pra caralho, né? Daqui, cultura é muito diferente. O que será que chama atenção? Será que é a diferença cultural? A gente também tem, tipo, nossas novelinhas, né? Uh-huh. Assim, russas. Eu acho que é bem parecido. Só que dos brasileiros é bem mais... É mais cenais, bem mais, assim, dramático, sabe? Entendi. Tá. Eu nunca vi uma novela mexicana, então. Porque a mexicana também faz sucesso aqui no Brasil. Acho que muito por causa desse lance também, do drama, do... Também os russos gostam de drama, sabe? Vocês importam novelas mexicanas? Cara, eu não sei se ainda importa, mas importam pra cacete já. Maria do Bairro, A Usurpadora, Por que eles estão rindo? Eu também não entendi. Aqui é meio meme se tu vê uma novela mexicana, entendeu? Uma novela que fez muito sucesso, que era muito boa, que chama Mutantes. Mutantes, puta novela. Cara, eu não tô entendendo. Por que todo mundo dá uma risada? Porque me disseram que é uma novela que era muito ruim, mas eu nunca assisti também. Não, essa dos Mutantes era uma produção brasileira, uma novela brasileira, que era tipo uns X-Men, tá ligado? Tinha uns caras, eles tinham uns superpoderes e tal. Ah, não. E aí é daquele jeito os superpoderes, entendeu? E aí tu fica olhando aquela porra e tu fica, caralho, os caras botaram isso na TV, cara. Vocês já assistiram as novelas indianas? Não, cara, novela nunca. Indiana. É. Não. Eles colocam uns efeitos. Meu Deus, dá vergonha, gente. Tipo, é pra chorar, é pra ficar dramático, mas você fica dando risada. Não, você tem que assistir um dia. Eu conheço também, tipo, One Punch Man, alguma coisa assim. Não sei específica, não. Mas. Eu conheço o One Punch Man, que é tipo um cara careca. Mas esse é japonês. Ah, esse é japonês, sim. Esse é japonês. Mas eu tô ligado nesse aí, o cara careca que ele treinou pra cacete, ficou muito forte, aí ficou sem graça de tanto que ele bate nos outros com a porrada só. Mas, porra, esse lance de você ver das pessoas verem novela lá na Rússia, me deu a curiosidade de ver como é a dublagem. Porque é dublado, não é? É, dublado. Na tua opinião, é maneiro? Tipo, é bem feito? Ah, quando você não tem escolha, né, tá bom, né? Mas, imagina, falando em português e pra cima, russo. Eles não tiram áudio português. Ah, fica duas línguas falando, cara. Por que não tiram? É porque é ruim, entendeu? Que ruim. Custa mais. Pô, mas ela não tem um botão de abaixar o volume da faixa? Não, nossa, mas você na também, edição? Né? Claro não, que... porque... Na edição? Não. Eu tô falando sobre algo tipo mais pra trás, né? Uhum. Agora é bem mais avançado, não tem... Tu saiu de lá em que ano? Mas antigamente... Tu saiu de lá em que ano? Entendi. Da Rússia. O quê? Tu saiu de lá que ano? Em que ano? Ah, tá. 3 anos atrás. Era 2020. Entendi. Então, pô, você tá aqui... Você está há mais tempo. É. Tu tá aqui há mó tempão. É. Eu sou mais iniciante aqui. É. Hã? 6 anos. É. 6 anos, mó tempão. Oh, obrigado. Dá pra ver que... Com todo respeito, dá pra ver que você já tem uma dicção meio... Já dá pra falar português. Dá pra entender, legal. Ai, basicamente, ele tá falando mal de você. Eu não, nem mal de você. Obrigada. Não, eu consigo entender, mas eu preciso fazer um pouco mais de esforço. Tipo, morir, eu fiquei... Que ela tá cara, falando? Eu confesso que eu admirei, porque... Você que tem culpa que eu não entendi eu. Certeza, né, companhia? Eu admirei o que tu acabou de fazer, porque foi uma maneira extremamente educada de ser filho da puta com ela, cara. Eu sei que a barreira, talvez a principal barreira que eu teria se eu fosse pra Rússia, por exemplo, era a língua. Me parece complicadíssimo. Também, né? Então, assim, o lance de você ter que se adaptar tipo, ao nosso alfabeto, sei lá. Não, o alfabeto não é tão difícil, porque é mesmo quase de inglês, né? Que eu já sabia. Uhum. Agora, de português pra russo, aí sim, né? Porque... Fudeu, cara. Fudeu. Meu Deus. Quais são as palavras que pra você é difícil de pronunciar em português? Em português? Tem umas...
litigavacador. Liquidificador. Exato, esse aqui. Tá. Litigificador. E outra e outra palavra. Não, realmente bom. Ascendência. Ascendência. Não, não, não. Ascendência. Ansiedade? Não, essa palavra é muito inventa. Antecedência? Antecedência. É isso aí, ó. Antecedência. Antecedência. É? Mas por quê? Porque o que, que é o som nessa palavra que vocês não têm na língua russa? Eu acho russa? Que porque tem muitas consoantes juntas, entendeu? Eu não consigo. Ou eu só não sou alfabetizada, eu não sei. Para nós francês é o ão, né? O pão. É. Essa também. Tem aquela velha piada de. Quer dizer, para mim é velha porque eu só uso ela, que é de chegar na padaria, em vez de pedir um pão de queijo, tu pede um pau de queijo. Todo gringo já fez essa piada com internet. Tu faz a piada, tu ganha 100 mil views, e daí tu vê que um monte de gringos faz a mesma piada, mas porque é real também. O, porque a gente é real, não tem, né? Até hoje, é real, né? Real, tipo, eu parei de comprar na padaria. Eu falei que não vou mais passar por isso. Porque é toda vez a mesma coisa. Eu chego lá e eu falo, tem uns pauzinhos. A galera, tipo, aí eu vejo sempre no rosto das pessoas e falei errado ou certo. Porque às vezes eu não percebo. Uhum. E aí é só vergonha. É, nem é errado, é só que tem os sons, são difíceis mesmo. É. Não é errado, é que tu vai receber um produto diferente. Vai vir um troço diferente. Um troço, né? Diferente. Não, mas coisa pior do que você pode pedir pau é paus, tá? Vários paus. Vários paus. Vários paus. É verdade. Porque, nossa, realmente, isso é uma sacanagem para as gringas. Não, é plural, que... tá? Mas aí pais. Plural exato, é sacanagem. Mas pais é bem mais... Só que pais é para pessoa que já conhece a gramática. É. Agora gringo que vai chegar... É. O mais lógico, pau, paus, entendeu? Irmão, mas não é assim? Irmãos. Mas não é assim? Pais. Ou irmões. Ah, irmãos. Ah, entendi. Entendeu? Porque pais, ah, né? Pais, na verdade, é. Plural. Cara, o plural é muito difícil de fazer. Plural porque... é. Plural porque... se difícil. Desculpa, desculpa. É porque não dá pra saber essas me palavras perdoe. Em on, né? Se vai dar ões, pães. Eu falei pra ela, a gente na verdade precisa cravar a risada dela, que é muito boa. Ela tem várias risadas boas. É. A gente deveria cravar isso, lançar de vez em quando, nem desse programa. É. Eu gosto, acho uma boa coloca ideia. Coloca na edição, sabe? Por cima, não. Deixa achar uma boa ideia. É. Mas, porra, é, o lance do irregular é que o, realmente no português tem muita coisa irregular, cara. Verbo irregular é, pra tem caralho. Tem muito. Cara, uma coisa que eu sempre falo, eu aprendi o verbo ir quando eu tava na França. É. Beleza, eu vou, você vai, ele vai, ela vai, nós vamos, vocês vão, eles vão, elas vão. Sem nem falar o tu, essas coisas. Cara, só isso já é 3 semanas de aprendizagem. Repetindo e saindo frente ao espelho, dia e noite. Cheguei no Brasil, primeiro dia, meu vizinho falou, e aí, nós vai comer aonde, velho? É isso. É isso. É realmente. É isso, que eu ia falar isso em seguida, cara. Mais cara, um? Cara, eu acho que... Obrigado, hein? Você quer? Pra mim, muito então. Boa, muito boa. Que é isso? Ah, não sei também, só tô tomando mesmo. Nossa, eu pedi, gente. Por favor. Pô, ela quer uma vodka. Quebrinha? É muito boa. Não, mas não pura, muito né? Boa. Não, traz uma vodka. Caipirosca, aí. Pode ser. Obrigada, moços. Lá gentis. Na rua os cara faz caipirosca? Não, não tem esse negócio, né? Tem vodka pura no copo. Como é que foi chegar aqui e descobrir que existe caipirosca? Nossa, felicidade, porque você pode juntar algo gostoso, né? Tipo, cara, na verdade, a melhor bebida alcoólica para beber é na Brasil, caipirinha, caipirosca, e muito legal que você pode fazer com várias outras frutas, né? Cara, uma delícia. Eu gosto de cachaça, cachaça, já tomei uma, gosto de cachaça, mas caipirosca, ó... Entendeu? Aprovado. Se eu vendesse na Rússia, acho que eu viraria. Mas lá rica. Na Rússia não tem umas vodka com saborzinho, não, porque eu fui pra. Eu tive na Polônia recentemente, lá tem um monte de vodka. Por exemplo, vodka sabor coco. Vodka sabor. Cara, eu nunca vi com não? Sabor de coco. Pode ser na Polônia. Pra vocês é. Vocês ficam bolados, igual o francês com o croissant recheado, igual o italiano quando quebra o espaguete. Vocês também russos, vocês ficam assim, ah. Olha o cara misturando vodka com sei lá o quê. É, lá vai de novo o cara. Ah, tem esse lance. Por exemplo, a minha mãe, ela não toma vodka pura. Ela sempre mistura com suco. Tá. E quando a gente tá sentado na minha... Não me diz aqui no Brasil é o quê? Gummy? É o quê? Suco bom, cara. Hã? Suco bom.
Tubão, tubão. Tem um nome aqui no Brasil, isso daí é o cara pega a pior vodka que tem, a mais barata, suco mais barato, faz isso daí, chama de tubão. Pô, eu já tomei isso. Já tomou? E eu fiquei fodida na dia seguinte, eu tá? Acredito. Não reclamei pra ninguém. Eu acredito. Você tá falando da tua mãe que mistura suco na vodka. Minha mãe mistura com suco. E quando a gente senta na mesa, assim, é uma família tradicional russa. Minha avó com shotzinho, minha mãe com shot e xícara. Minha avó sempre olha pra ela, sabe, com cara feia. Cara, como que você pode beber com suco? Tem que beber pura, entendeu? Isso no almoço, você é pra abrir o apetite. Na janta. Tá no almoço, não. Na janta a gente toma. Na verdade, não, no café de manhã, né? A gente no café de manhã e os franceses no almoço, né, Vinho? E os alemães nunca tomam nada. Não, mas sabe que minha bisavó também tomava sempre um shot de... Liqueur. Liqueur, Maltesa. Você conhece Maltesa? Maltesa é também um liqueur que, ao mesmo tempo, são também os assistentes que te ajudam no primeiro socorro. É o mesmo nome. E ela sempre falava que ela não precisa de remédios porque ela tinha uma Maltesa em casa. Entendi. Que ela sempre bebia. Só que ela ficou demente, né? E aí ela bebia demais. Ele ficou demente? É. Ela perdeu a... Sim. Aí ela bebia mais? Ela bebia mais. Aí... Porque ela esquecia que ela porque tinha tomado já? Porque ela já tinha bebida. Sério? Nossa, cara. Nossa, eu nunca tinha pensado por esse lado. É. Imagina o demente ali. Vai ficando bêbado? Vai ficando bêbado, né? Vai. E vai cantando mais músicas. Ela sempre cantava as músicas. Ela também se chamava Maria. E aí fica com vontade de invadir a França. Fica foda. O pessoal perde a noção. Por isso que vira, a cada 50 anos a gente recebe as visitinhas dos vizinhos, entendeu? Ah, é? Ah, já invadiram o nosso 3 vezes, né? Na história. Não, agora a gente tem uma acalmada, né? Uma quê? Uma acalmada. Uma acalmada? É, agora tá tranquilo, pô. Ah, por enquanto. Tem que ser, né? Tem que ser. Tem que ser porque... Mas também, a gente, se vocês... Pode vir de novo, a gente vai se render de novo, cara. Fica tranquilo. Lutar é bom, mas se render é muito mais confortável, cara. Então, é, mas agora tá na vez do... De ter uma outra galera agora em guerra. Ainda, assim, ainda, eu ia falar ainda bem. Mas assim, não só vocês, né? E agora sim, quero ver pra não te cancelar. Você escapou há 30 minutos atrás. Agora vamos ver se esse corte não te foge. Cara, vocês têm que lidar com cancelamento também? Ou no caso de vocês é mais brando? Primeiro eu teria que lidar com o acontecimento. É, primeiro tem que acontecer o cancelamento. Tem que existir e depois vão te cancelar. É. Não, mas não. Não sei, foi uma risada nervosa. Você acha que minha risada é muito falsa, né? Você falou pra mim há 2 dias. Ela acha que minha risada uma é muito vez falsa. Eu falei, cara, nunca mais vou te falar nada, tá? Mas tudo bem, você pode falar. De pô, primeira, primeira impressão. Sim, não. Mas de forma geral, você sente uma mais... Uma vez só eu... Não, mas pode falar, assim, eu não me importo não, de verdade. Você acha que minha risada é muito falsa? Acho. Aí é foda. Tá bom. Aí é foda, aí é muito clássico, hein? Né? Aí é foda. Aí é complicado. Essa risada foi falsa porque eu tô com vontade de chorar, tá? É. E o choro vai ser verdadeiro. Vamos ver se a gente consegue fazer... Por conta dele. Ai, cara. Ai. A gente tem que se ampliar mesmo essa risada. Uhum, não, né? Também não é acho. É uma boa risada. Também não acho. Né? A dela é muito boa. O que a gente tá falando mesmo? Ah, cancelamento, né? Estou só curtindo a risada dela. Não, mas cancelamento, vocês têm que lidar com isso. Cara, é foda cancelamento. Se você for falar qualquer coisa... Não, mas assim, o meu ponto é enchem o saco de vocês por causa das piadinhas que vocês fazem sobre vocês e sobre a cultura. Nossa, e sobre claro, essas coisas. Claro, mas, que... mas assim, eu acho que o que mais nós pega... É, acho que o lugar das pessoas falando que só porque a gente é imigrante, a gente é gringo. Gringo nesse sentido, porque a gente não deveria ter opinião. Mesmo que a gente já viveu anos aqui, já fazem parte da sociedade. Claro que a gente não cresceu aqui, mas, tipo... Não quer, tipo, não, cala a boca aí. Deixa a gente aqui resolver a gente. Porque brasileiro pode falar mal do Brasil, né? Agora, ser gringo falar, leva uma parada. Mas nisso daqui, eu vou confessar, eu defendo um pouco o brasileiro, porque o francês, ele é assim também. Se vier um outro cara falar, bom, tem que ser bem inteligente e esclarecido para levar na boa. Eu acho que o francês mais mediano, ele vai também falar, voltará para, sei lá, seu país. E tem um certo patriotismo nessas horas.
É, a Alemanha não, a gente não pôde mais ter, então, pra gente... Ah, não pôde ter mais patriotismo, né? Não pôde nem, tipo, criticar quando tem imigrantes. Vocês nem levantam a bandeira, né? Os prédios não têm uma bandeira não. Alemã. E também, mas eu, de certa forma, eu tô feliz também por ter essa educação, porque o patriotismo tem muitos lados também sinistros, assim, né? É. Que... É que patriotismo é uma coisa muito estranha, se você for pensar, cara. Você começa a se identificar muito a uma coisa que, no fundo... Não pertence a você. Que tem... É um pouco superficial, se for pensar. São fronteiras que foram definidas em algum momento da história, que fizeram que, às vezes, você fala uma língua diferente, mas nem sempre. Tem países que são, por exemplo, os países que falam a língua espanhola, cara, falam a mesma língua, mas mesmo assim, porque alguém determinou, tiveram guerras que fizeram, prum, eu sou desse, você é do outro. É verdade, não é? Você não acha estranho o patriotismo em si? Cara, eu acho que... Eu acho que ele demais perde, assim, ficar... Perde o sentido, tá ligado? Mas eu entendo um povo querer defender a própria cultura e tal. Então, não me soa muito absurdo vocês falarem, por exemplo, que não é maneiro, sei lá, um brasileiro chegar lá na França ou na Rússia e zoar. Porque eu entendo, assim, vamos defender a nossa cultura e tal. Mas o Brasil, cara, ele é... A gente é, eu acho, gosto de acreditar, que a gente é bastante receptivo mesmo. Nossa, melhor povo que existe no mundo. É. Não, então, acho que vocês merecem ser um pouco patriotista, porque a gente ama também o Brasil, né? Por várias razões. Então, isso é outra parada que me chama a atenção, porque aquele lance de como é que vocês vieram parar no Brasil tem a ver com, porra, eu conheço um monte de brasileiro que quer ralar peito do Brasil, que quer ir embora e... Eu também não entendo isso. E aí vocês chegam e dão um testemunho que é completamente o contrário. Vocês gostam daqui, tá ligado? Então é pra brasileiros, assim, é normal, é fácil de encontrar um brasileiro que ficaria, caralho, por que esse cara gosta daqui, entendeu? É que a gente realmente não recebe amor das nossas famílias, dos países, aí a gente chega aqui e... Fica... É que o problema é que, assim, o brasileiro, ele tem essa vontade, mas às vezes também ele tem, quer dizer, muitas vezes, se não for sempre, ele sente muita saudade quando ele tá fora. Né? Por exemplo, o gringo que tá no Brasil, dificilmente ele sente uma grande saudade do país dele. Meus amigos raramente dizem, eu tô louco para voltar lá. Agora, os brasileiros que eu conheço que estão na França, pô, cada vez que eu posto um arroz feijão ou sei lá, qualquer coisa, cara, os caras postam lá no story, velho, eu tô louco pra voltar no Brasil. Então tem um apelo... Tô louco pra comer um croissant recheado, irmão, que não tem. Aí eu tenho que bloquear eles, tudo bem, mas aí o brasileiro tem essa coisa cultural muito forte, sabe? Uh-huh. Então... Eu sei que aqui a gente costuma ter... É conhecido por receber bem as pessoas e tal, de outras culturas... Então, suponho que isso ajuda também nessa escolha de... É mais fácil de gostar de um lugar quando as pessoas que estão ali são legais. Ah, exato, né? Né? Então, talvez seja um fator importante. Mas aí tem todas as outras barreiras. O lance da cultura, que é completamente diferente. Tem o lance da língua, que é sempre um obstáculo muito sinistro. Mas é que também tem uma outra coisa, que é, tem uma imagem... Tem o lance de abraçar, tá ligado? Que talvez seja... Então, é disso que eu ia falar, cara. Quando você vem... Pelo menos de um país como os nossos, né, que são países muito formais. E você vem para o Brasil, é igual você estava na sua vida toda com um sapato formal e de repente você pode usar um chinelo, sabe? Parece que tem uma... Todo mundo está de chinelo. Um relaxamento. E você é o único que está de sapato. É porque você está... Entendeu? Psicologicamente eu falei, né? Porque você pode estar mais solto, você não tem menos etiqueta. Uhum. Para te dar uma ideia, cara, o Brasil é tão informal, quando eu me mudei para São Paulo... Eu percebi que tem uma copiadora na minha rua. Aí eu mandei um documento para ele imprimir pelo WhatsApp, contendo piadas. Fui buscar o documento 10 minutos depois. O cara da copiadora, ele tinha lido minhas piadas, cara. Tu acredita nisso? Não tô mentindo. E ele ainda falou assim, pô, essa aí é boa pra caralho, hein, velho? Porque tem essa informalidade. O brasileiro... Mas isso é uma questão? Mas eu sinto... Ele quebra gelo. Ué, se eu mandar uma parada pra copiadora, eu já sei que os caras vão ler, pô. Nossa. Então isso é ainda mais foda. Segunda parte da história, tu conta isso em podcast de audiência nacional, o apresentador estranha que você tenha achado estranho, entendeu? Bom, quando eu mando, eu já suponho que o maluco vai ler mesmo, pô. Se tu mandar, sei lá, umas paradas assim, tu não manda pra copiador um documento que é importante, que tu realmente não quer que ninguém leia. É verdade? É.
Pô, eu não sabia disso, de verdade. Você sabia? Não. Tu já mandou coisa pra copiadora? Não, porque... não sei. Porque ela tá em 2023, não preciso mais, né? Ela tá em 2023. A gente tá... outro momento. É, mas, assim, mas eu tenho certeza que tem um monte dessas coisinhas que são... talvez incômodas no começo, assim, devem querer gerar um estranhamento. O trânsito, por exemplo, não sei como é. Eu sei que eu vou pro... A gente tava no... De novo, a gente foi pra Olímpia lá, pra... Então a gente tava em Orlando, e a gente tava com o carro alugado, e porra, é sempre estranho. Tipo, sempre eu posso virar à direita, mesmo no sinal fechado. Sabe? É estranho, porque você não quer tomar multa, porque você tá em outro país, você não quer que ser parado pela polícia, tá ligado? Fica com medo de fazer merda, e os malucos sentam a buzina, e tu fica, caralho. Não sei o que eu faço. Então tem várias paradinhas assim. Tem um lance aqui que às vezes a galera esquece de dar a seta. E aí é difícil porque você não sabe como é que ele vai virar. Aí meus amigos falam, quando eu for virar, tu vai ver. Falo, mas se eu estiver no meio da calçada andando. E aí os caras falam, mas o que um cara vai fazer no meio da calçada andando? Então é difícil. É, às vezes tudo a galera isso, me pega nos argumentos. Mas eu também, eu sinto isso, por exemplo, na farmácia. Quando eu tô na farmácia, indo pra farmácia pegar um remédio, não existe privacidade, né? Porque as pessoas estão tão perto de você que elas até, às vezes, nem têm a vergonha de olhar pra você e, tipo, analisar o que você vai tomar agora de remédio. E as pessoas e a não é assim lá? Os caras o quê? Coloca dentro de um saquinho? Não, você vai precisar ficar, tipo, 5 metros de distância e aí a pessoa fala baixinho. Pra a outra não perder a privacidade realmente, dela. Realmente, na rua também é assim. Né? É? Nossa, isso não é uma questão aqui, cara. Aqui tu compra camisinha mesmo e KY e todo mundo fica olhando. Hoje tem, né? Ou a farmacêutica vai gritar, Márcia, traga uma camisinha! Aí todo mundo vai escutar. Não é incomum. É foda. E aí, por exemplo, já rolou de estar comprando as paradinhas aqui assim, a pessoa do caixa dá uma risadinha. Ela ri? Nossa, que coisa, velho. Isso daqui é engraçado. Ela ri, ela se atizou. Mas não é uma questão. Acho que ninguém se incomoda com essa porra, não, eu acho. É, vocês também são... Eu percebo que o Brasil, ele é mais aberto a ser zoado. Sabe? Os apelidos, por exemplo. Uhum. Talvez eu esteja mudando, porque também tem um... Ficar puto com apelido, cara? Nós ficamos, vocês não. Se você for ver, cara, aqui... No futebol é pior ainda. Eu jogo futebol com os caras direto. Eu já joguei em várias turmas. Sempre tem um que é apelido de baixinho, gordão, feio. Sempre tem gordão. Ninguém se ofende, cara. Ninguém se ofende. Cara, se alguém me chama de feião, tudo bem, que eu não sou também o Rodrigo Hilbert, mas, velho, vou falar assim, pô... Não sou feio. Primeiro que eu já apareci numa página que é os caras que são bonitos e feios ao mesmo tempo. Então tem metade de bonito, metade de feio. Mas só o apelido já ia me irritar. Bonito e feio ao mesmo tempo. Aí tem uma página. Você tem um apelido, Paul? Que é amigo brasileiro. Paulinho. É, o Paulinho dentro do Igor. Não, mas teus amigos te chamam de quê? É. Mas não tenho amigo, Igor. Sou francês. Ah, muito bom. É. Não, ninguém. Não, tem Pau. É, tem muita gente que me chama de Pau. Os seguidores me chamam de Pau Cannabis. Embora eu não fumo muito, não. Meu Deus do céu. Eu já perguntei pro moleque aí. Tua mãe sabe que tu bebe? Aí ele, bebê não. Ah. Quem foi o cara? Aquele cara ali. Beber não. Vocês têm apelidos? Eu também nunca recebi, porque, infelizmente, o meu nome é também bem curto. Mas o apelido não tem a ver com o nome. Não, mas... Ele tem a ver, assim, como é que eu aperto esse cara no lugar que ele menos gosta. Ah, então, se for assim, me chamam de alemão, direto. Ah, é? Ah, direto, porque eu sou loiro, né? Não, mas eu falo, que... sou francês, cara. E as pessoas... Ah, desculpa, mas vem cá, alemão da França. Caramba, meu, que podre. Que podre. Que podre. Ai, gente, não aguento. Não, podre mesmo, velho. Ai, ai. Não, eu acho que só às vezes russa. Me chama de russa. Ah, já aconteceu isso, também, tá? Não, a gente tava lembrando, andando na rua, e o moço gritou, você é russa? Olhando pra ela. Falei, cara, sou eu, na verdade, né? Mas se você não tem cabelo loiro, olho azul, você não é russa. Porque isso é o estereótipo sobre o russo, né? Na verdade, sobre o europeu, eu acho, em geral. Quase. Em geral, é. Não, pô, mas eu tô falando de apelido tipo... Sei lá, quando eu era criança, eu era o cabeção. Eu era o... Sei lá, o...
Tião que era engraçado. Eu sem cabeça. Porcão, grande. Porcão era engraçado. Eu era meio gordão e tal. É, não, mas eu tomava banho. Então, eu não, eu tô falando desse tipo desculpa, de apelido. Desculpa, tu pode manter um certo nível de respeito aqui, se você importa, porque isso foi extremamente ofensivo, cara. Tô quase indo embora daqui. É? Mas tu mais uma, eu vou abrir meu hoje? Próprio podcast, cara. Tu tomou banho e hoje? Eu vou chamar de Flows, só pra te encher o saco. Chama de Wolf, que é Flow ao contrário. É verdade. Nunca tinha pensado, velho, Wolf. É verdade. Tá bom. E sabe que é um animal. É. Tu gosta de animais em frases lobo, motivacionais, né? E tal? Wolf. Ah, é verdade, pô. Aí eu vou colocar uma frase motivacional com o lobo. Com o lobo, é. E é uma frase bem tosca. Ah, tu não, assim. Cara. Sabe o que você tem que fazer? Tem que botar assim, a tua cara, metade Paulinho, metade lobo. É isso mesmo. E esse podcast olhando... que te ajuda a te transformar. Olhando pra lua. Desperta o lobo olhando que tá dentro pra de você. Olhando pra lua, né? Como azul. Isso, cara. Pô, já tá pronto. Próxima piada, já vou criar esse podcast. Tá. Tá, eu tava falando que. Tava falando desse tipo de apelido, que sim. São os apelidos assim, mais filho da puta, entendeu? Que não tem nada a ver com o teu nome. Você era verdade. Chamado cabeçudo porque. Cabeção. Oi, desculpa. É, tem toda uma diferença aí. Qual? Cabeçudo, cabeção, cabeça grande, tudo mesmo. Não? Tá bom. Tá, mas você era chamado cabeção por causa de cabeça grande? É, porque eu sou cabeçudo mesmo. É porque, como agora eu sou cabeçudo e gordo. Daí não dá pra perceber tanto que eu sou cabeçudo, entendeu? Você não é mais gordo, cara. Tu fez o desafio do Cariani, tu tá mais magro. Não, eu tô, mas isso não quer dizer que eu tô magro. Isso quer dizer que eu tô menos gordo. Esse tipo de cara é igual esses caras ou essas minas que são muito bonitas, e sabe disso, mas fica falando assim, ah, porque nós mulheres que não somos muito lindas, sabe? Só pra ganhar elogio. É, esse daí é... Irmão, o que eu tô falando pra você é que eu não tô magro. Entendeu? Se eu falar que eu tô magro, eu estou mentindo, bom. Tá ligado? Então, tudo bem, mas tu também não é gordo. Tu também não é... Sim. Menos tá gordo. Não, mas eu tava foda mesmo. Tava... Sim, mas eu fui pra lá justamente por causa disso, porque tava me fazendo mal, cara. Saúde mesmo, tá ligado? Tu parou de fumar também? Não, mas digo cigarro. Não tô me referindo às suas ervas lá. Tô falando de cigarro, de... Tá, já temos a resposta. Ele fuma essas coisas. Isso é pior que cigarro, velho. É minha verdade, mãe fala tá? A mesma coisa, cara. É bem verdade, pior, tá bem bom. Pior. Por que é verdade, então? Me conta. O quê? Por que isso aqui é pior que cigarro? Não sei. Porque a tua mãe falou. Não, porque meu marido médico falou, eu tô repetindo. Entendi, tá bom. Eu tenho um exemplo que eu senti na própria pele, porque eu quando fumei, a minha voz foi horrível. Porque eu não consegui fazer shows, entendeu? Porque eu sempre falhava. Fumando vape? Fumando vape, é. Ah, é. Não conseguia os normais? Não. Ah, é. Tá certo, assim, parar. Né? Eu não é uma parada que eu gostaria de fazer. É. Eu vou parar um dia. Cara. Eu parei de mãe, fumar. Mãe, eu vou parar, tá bom? Minha mãe enche meu saco essa porra também. Mentira, é, aproveita e já para o podcast também, se você puder. Já vai fazer uma pegada mais legal. Agora, falando disso, faz tu cinco apresentaria meses. O Flow no meu lugar, cara? Ah, se trocar para o Wolf, aí eu apresento. Tá. Isso é imagem. Mas a primeira coisa que eu quero é demita o Batista. Eu só apresento isso se você demitir o Batista. Eu tava pensando você. Ele tá muito brilhante, ele tá crescendo muito nas redes. Eu sinto uma inveja desse cara. Não, tem que fazer também o desafio. Como que é? Tem que também fazer o desafio. Do Cariani? É. Não, então fica no seu lugar, eu vou continuar sendo convidado de vez em quando. Não curte um exercício físico, não? Puxar um ferro, ficar mais forte, não curte não? Não sei se isso é uma indireta. Não, não, você não curte, não. Não, eu curto a academia, mas... Para! Tu vai pra academia todo dia? Não, todo dia não. Quem vai pra academia todo dia eu vou pra faz isso... Não, você vai todo dia. Ah, mas é por causa do desafio, né? É, 100%. É, 100%. É. O desafio continua ou parou depois daqueles 60 dias? Não, a gente tá indo agora, nesse momento. Eu tô dolorido agora. Nossa, cara. Nesse momento. Tá você foda. Faz dieta, Igor? Cara, Não, tá bom. Daquele jeito, entendeu. Porque assim, o que acontece? Eu tenho que comer, certo? Só que aí eu como saudável, eu não como mais tão sujo quanto eu comia, uh-huh. Mas eu não consigo comer nos intervalos corretos. Uh-huh. Então vamos lá, hoje eu comi uma barrinha de cereais, uma barrinha, na verdade, de proteína antes de ir pra academia, isso devia ser meio-dia, alguma coisa assim. E de noite eu comi, um pouco antes de vir pra cá, eu comi, sei lá, almocei. Então, o que você comeu? Eu almocei. Ah, tá. Mas o que você almoçou? É...
Ela vai profundo. Você criou nós gringos, nós gringos somos literais. Quando a gente pergunta uma coisa, ele vai até o final. É. Tá. Não é aquele negócio, oi, tudo bem? E saiu. E eu tô respondendo aqui, esperando. Né? Sabe que na nossa cultura, quando você fala oi, tudo bem, que é em francês, ça va? A pessoa, se não estiver bem, vai falar. Exatamente, não, na Rússia também. Também. Na Rússia também. É. Sério? Sim. É. Cara, a pessoa perguntou, como você tá? Nossa, você tá realmente impactando como eu tô. Não, tô cagando no último. Cara, o mais engraçado... Obrigada. Cara, obrigada. Até no terapeuta, o brasileiro, no início o terapeuta fala, e aí, tudo bem essa semana? Como foi? Foi ótimo. Em seguida, é uma hora de desabafo. Mas mesmo assim, então, cara... Então, mas a verdade é que ninguém quer saber, não. Não. Tem tudo bem? É tipo, e aí? Pô, às vezes o cara é falou triste. Tudo bem no início do podcast, ele nem queria que a gente conversasse. Faz 2 horas que a gente tá conversando com ele, só porque a gente começou a puxar assunto, a gente foi muito grosso com ele. Ele queria só que a gente falasse tudo bem, e só. Não, não, não. Porque só, quando eu falo assim, e aí, cara, tudo bem? Aí tu vai falar tudo. Não, tu não pode nem falar... Assim, as outras respostas, elas são meio engraçadinhas, entendeu? Sim. É tipo, ah, cara, tudo bem o quê, não sei o quê. A não ser que esteja muito mal. Agora, em geral... Aí você pode falar? E assim, e hã? Se você tiver tudo mal? Você pode falar se for uma pessoa da tua intimidade, entendeu? Se tu chega e tua mãe fala, tudo bem? E se não tiver tudo bem, daí tu fala. Agora, se for alguém na rua e falou, ei, cara, tudo bem? Tu vai falar, tranquilo. É. Tu vai falar, tu nunca vai falar os teus problemas pro cara da rua. Não sei se você não tem amigos como o Paul, né? Será que é por isso que os caras da minha rua me olham torto, então, velho? Porque eu conto mesmo, cara, meu porteiro, sabe? Às vezes eu sei lá, eu entro no assunto, sabe? Cara, eu nunca sei o nível de intimidade que você tem. O nível de fazer papo... como é que é? Fulano? Não. Papo furado? Furado. Papo furado. Sim. Se eu quiser realmente saber se você tá bem, eu vou falar, cara, e aí, cara? Você tá bem? Você tá legal? Como é que tá? Aí eu quero saber. Qual que é a diferença? Se eu falar, e aí, tudo bem? Não, mas... E aí, tudo bem? Se tiver alguma saudação em volta do tudo bem, o cara não quer saber. E aí, tudo bem? Tem que colocar um olhar meio intimidador pra você. É, vai, fala pra você assim. Você vê que eu me importo, não pelo que eu falei, mas pela minha cara. Sim. Pô, e aí, cara, me conta aí, o que tá acontecendo mesmo na tua vida? É, sim. Então fala você pra eu ver se você consegue. Agora fala aí, tudo bem? Nossa. Fala da maneira... Aí eu não quero saber. Fala pra mim da maneira que você quer realmente se importar. Tá. Vamos ver. Que você se importa, tá? Nossa, vai ser bem difícil. É isso que eu falo com essas minas, velho. Por isso que eu queria vir sozinho. Não, é melhor que com o Jacan, tá? Você tá bem? Olha, isso não, já isso foi... Não, isso daqui já foi muito. Sincero? Você tá bem? De verdade, você tá bem? Isso daqui é pra... Isso daí eu responderia a minha vida. Tá, e agora faça o falso. Faça o falso. Tá tudo bem? Pô, mas não tem diferença nenhuma, velho. Vocês estão me enrolando. Verdade, não. Viu? Você acrescentou aquele tá tudo bem? Não. Aí não, pra mim já parece que você tá empatando. Rindo, entendeu? E aí, tá tudo bem, cara? Entendi. Eu foda-se, eu não quero saber. Sabia que no Egito não existe pirâmide, sabe? Na verdade. Tu meteu essa, cara, do nada. Me lembrou que eles me trollaram quando eu fui a primeira vez em junho. Me trollaram durante 20 minutos. A gente sacaneou esse cara, de tanto jeito, cara. Não, me lembrei disso, porque parece que vocês estão me sacaneando. Porque eu não percebo diferença, mas tudo bem, eu entendo. Quer dizer, não tô tudo bem no caso. Falei tudo bem no sentido... Cara, tá virando muito confuso. Encerra esse podcast. Agradeço essa logo a Insider e foda-se, cara. Que interessante. Vamos. Assim, são uns detalhezinhos, cara, que pra nós faz toda... O Jean, que morou em Portugal, por exemplo, ele me disse que se eu chegar lá e falar assim, e aí, cara, tem um café aí? O cara vai falar sim ou não e vai embora. Né? E o brasileiro, sim. Como diria? É verdade. Não, eu ia falar assim, irmão, tem um cafezinho aí? Aí o maluco, tem, pô, com certeza. E ele ia trazer o café. Ah, tipo, tá. Pra mim, eu considero isso, eu pedi um café. Entendeu? Eu pedi um café. Entendi, tipo, entendi. Qual é, irmão? Tem uma coca aí? Eu pedi uma coca. Significa me traga uma coca. Isso. Entendi. Mas o brasileiro sempre tá adivinhando algo a mais que tá acontecendo. É verdade. Você não precisa falar tudo. Você fala bem menos e a pessoa deu tudo, né? Mas isso é muito interessante de perceber conversando com vocês. Porque é mesmo. É isso aí. Assim, a gente faz umas... É que, assim... A gente nem considera a possibilidade do cara não entender que aquilo ali é um pedido. Mas às vezes eu acho legal, mas às vezes eu acho confuso.
Porque como o Brasil também não gosta muito de falar as coisas de forma direta, às vezes você realmente tem que adivinhar. Por exemplo, o cara não vai falar, ah, tô nem aí. Ele vai falar, bom saber. É totalmente ao contrário. Na despedida, você já viu, uma amiga minha se despediu do trabalho dela. Ela fez um textão no Instagram. É. Cara, eu sabia. Por exemplo, ela postou umas coisas assim, ah, meus colegas se tornaram irmãos. Véi, só se for, eu conheço a mina. Só se for irmãos que você vê só no Natal. Aí ela fala assim, ah, nunca imaginei viver uma experiência dessa. Não é uma deus. Cara, era exatamente uma deus. Essa mina já bloqueou metade da empresa. Mas é no jeito, você vai ver pelo... São detalhes, igual você falou, são sutilezas. Ela é brasileira. Ela é brasileira. Tá, é porque brasileiros não querem magar, né? Isso. Cara, eles não conseguem falar não, de jeito nenhum. É difícil mesmo não pra dá. Gente falar não mesmo. É difícil eu querer que você vá embora e eu... Você xinga a pessoa elogiando, na verdade. É, exato. É. Porra, esse moleque é um filho da puta mesmo. Todo mundo sabe que... Ah, entendi, legal. É. Entendeu? Uhum. Porra, moleque, na moral, tem um babaca, cara. Legal, mas tem gente que não entende assim, né? Sim. Lance. Agora, se você falar assim, amei. Não amor. Não amor. Não. Isso aí. Aí é foda. Então, você já entendeu, pô. Sim, mas às vezes talvez eu esteja falando sim porque você é brasileiro. Na verdade é não. Como? E vai que você não aqui permitiu a gente vir só porque você não pôde falar não. Vai que você quer que a gente vá embora. É, ele teria colocado uma vassoura atrás da porta. É verdade, muito bom. É verdade. Eu tô conferindo, eu tô olhando, véio, atrás de você, tô olhando direto, sim. Não, fica tranquilo, não tem vassoura nenhuma não. Mas tem o meu irmão umas paradas, uns costumes assim. Pô, mas sabe que eu descobri que lá em Angola tem uns costumes ainda mais sinistros, cara. O Batista tava me falando que tem uma parada lá que é maculo. E se eu entendi bem, maculo é lombriga. É verme na barriga. É isso, né? É isso. E aí tem... E assim, como é que a gente resolve isso aqui no Brasil? A gente toma um remédio. É. Quando tem verme dentro, né? É, sim. Tá com verme, remédio para ano, né? Dois remédios para ano. Ó, eu não tomo mais. Eu também não. Eu não tomo mais, mas assim... Eu tomo também. Então. O Niga não toma aqui. Oi. Então, já tô me sentindo. Mas como que é Então, lá em Angola, lá é uma outra parada. Lá em Angola tem um cara que o trabalho dele é tirar maculo. Cara. Entendeu? Esse é o trabalho do cara. É o que ele de faz, onde? Como? De como? Por como? Por qual lado da... É, exato. Você fica 2 dias com um negócio que fica aspirando o maculo do teu cu. Ah, não. É até difícil de acreditar, tá ligado? Que existe essa porra mesmo. O Batista jura de pé junto que é assim que resolve o maculo. O Batista não fala a verdade, não. Ele já fez isso, será? Eu perguntei pra ele e ele não quis me responder. Ah, então fez. Eu tava com vergonha. Tá ligado? Então ele fez. Como é que eu vou tratar mais? Pô, basicamente você toma um remedinho, pô. Tem um remedinho aqui na farmácia que é moleza, você toma. Todo mundo vai saber que você tá com verme, porque todo mundo sabe o que o outro compra, né? Mas sabe que o termômetro na França, a gente, sem zoeira, a gente usa pelo mesmo lado, sabe? A gente não. A gente não coloca. Vocês também? Nossa, vocês são... Eu também nunca entendi isso, porque a gente precisa todo esse processo pegadioso. O chato é que tem uma galera que prefere usar na boca também. Tem debaixo do braço ou na boca. Tem que escolher, a família tem que escolher. É, a família tem que escolher, porque se tiver um membro que... Porra! Tem que ser o mesmo pra todos. Calma aí. Vamos lá. Você pode escolher entre colocar embaixo do braço ou no cu. Você coloca no cu, essa irmão? Essa amizade foi sincera, viu? Desculpa. Isso foi. Já vem logo avisando. Não, é porque dizem que é muito mais preciso a temperatura. Que é mais... É realmente, né? Bom, eu não sei. Se não for verdade, eu vou ficar chateado com a minha mãe. Irmão, que é umas mas então... 300 vezes ela enfiou aquele negócio no meu cu, falando que era por questão de precisão. Ainda que seja mais preciso. Qual que é a diferença que dá de... Um grau inteiro? Duvido. É verdade, cara. Duvido. Acho que a gente foi enganado. Eles só queriam colocar no cu da gente alguma coisa, velho. Aí era um termômetro. Cara. Inventaram. Tá com virose. Vamos ter que... deve ser isso, porque agora chega a essa conclusão. É, assim, num neném eu entendo que porque o bebê é difícil de segurar ali e tal. Agora, sei lá, numa criança... como é que adulto mede febre na França? Então... Pelo cu, né? Pelo cu é que não tem necessidade. Estamos em 2023, né? Tem já um bagulhinho que você meio que mira na testa, aperta o botão e ele te fala. É verdade. Ai. Não, mas peraí, não, mas nas lojas também não é assim. Não falei que os caras te mandam tirar a caixa, a calça. Aí, realmente, é um negócio de teste. Eu acho que é. Eu não tava, durante a pandemia, eu não tava na França, mas eu acho que é esse negócio. É.
Então, mas, quer dizer que já existe a tecnologia, irmão. É porque na França tem que entender que as tecnologia demora séculos para se implantar. A França é um país que, por alguns aspectos, ele é muito avançado, sabe? Ele é muito avançado. O croissant já faz séculos que a gente parou de rechear. Não, mas estou zoando. Mas, por exemplo, tem umas tecnologias, sabe? Você vai ver Tesla na rua, sabe? Cara, mas a risada dela, de fato, é muito foda. Por outros aspectos, realmente é antiquado. O francês ainda... Ele demora a se adaptar a novas tecnologias. Isso. Está começando a usar o WhatsApp, por exemplo. Está começando a usar. Mas na Alemanha é a mesma coisa também. Uber, por exemplo, demorou muito para, tipo, chegar. O Google é meio que a espinha dorsal da parada. Google e também Uber. Porque, porque, na verdade, até hoje tem muitos alemães que não usam também o Gmail, porque eles ficam, tipo, conspirando teorias que eles vão pegar os dados, né? Que no final não acontece. Ah, não é tão teoria assim. É, os Estados Unidos estavam espiando a gente, você lembra? Há uns 10 anos saiu umas coisas aí. Estavam espiando vocês. Estão espiando agora mesmo. Estão espiando. Nesse momento. Sim. Mas aí o alemão, ele cria um sistema para ele manter um mínimo de privacidade. Aham. Uh-huh. Então tem o Google alemão. Tem, aliás? Não, acho que não é visto pelo mundo assim, mas para os alemães sim. Assim, Não, eu também tenho o nosso próprio. Primeiro que não é visto pelo mundo, né? Ninguém sabe que tem um Google alemão. É, acabei de descobrir. É, qual que é o nome? Então nem ela sabe, não, você entende o ponto que eu estou levando. Aqui no Brasil eu uso outro. É, já está aqui há tanto Google, tempo, né? Que foda-se, né? Porque ó, aqui no Brasil, antes do Google, a gente usava, sei lá, Cadê. Mas quando surgiu o Google, ele simplesmente engoliu todo mundo e só existe o Google. Ninguém nem pensa em outra coisa. Peraí, vocês usavam antigamente Mozilla Firefox? Ainda usam o Firefox. Ah, é? É, ainda uso. Então, sei lá, os principais navegadores aqui são o Chrome, o Opera, o Firefox. E por causa das coisas... E o Pedro Cabral. Tu curtiu o trocadilho? Obrigado! Essa risada não foi colocada na edição, tá, gente? Foi aqui, autêntico. Eu entendi agora. Eu ri. Entendi agora. Obrigado. Eu ri. Ah, obrigado. Aí, brother. Bom, vou comemorar o banheiro. Vai lá. Vocês são muito fofinhos, cara. Como é que vocês se encontraram aqui no Brasil? Foi por causa da internet, obviamente. É. Não, né? A gente se conheceu no aniversário do Paul, lembra? Ah, mas eu já te conhecia antes. Você me conhecia? Ah, desculpa. Legal. A gente se conheceu no aniversário fechado do Paul, no qual, inclusive, ele atrasou, tá? A gente ficou, os convidados, esperando uma hora por ele aparecer no prédio dele. Que caramba! Tipo assim, vem aqui no meu aniversário. A gente chegou, todo mundo já, os convidados se encontrando, e só o Paul não tá aí. Cara, foi constrangedor, hein? Ele não tava em casa? Eu sei lá onde ele tava. Não, ele tava se arrumando, provavelmente. É difícil entender, mas... Eu acho tava tomando banho, sei lá o que ele tava fazendo. Não, tomar banho deve ser um certo... Deve dar trabalho, né? É ritual, né? Um certo difícil. Ritual e tal. Mas é maneiro, assim, que a internet, ela permite umas paradas como é. Porque, assim, no fim, foi a internet. Porque você encontrou pela internet, não foi? É, acho que... Meio que a gente... Ele entrou em contato comigo, na verdade, quando o meu primeiro vídeo de stand-up viralizou. Uhum. Aí a gente meio que começou a entender que a gente poderia ter um grupo, fazer uma noite. Mas aí a pandemia rolou. Uhum. E aí depois a gente foi com nossos solos. Mas a gente ficou se falando e agora também encontrando pra tirar sarro do outro. Então a família começou com eles dois e depois entrei eu, filha mais nova. Né? Nossa filha. E aí, como vocês entram no, sei lá, tem um dia na semana que vocês se encontram para criar conteúdo? Na verdade, quando eu vim para São Paulo, aí eu já ligo para todo mundo, vamos se encontrar desesperadamente, sabe? Assim. Tu vem com frequência? Não. Assim, ó. Acho que é uma vez, por um mês e meio, por dois meses, sabe, sim. É bastante, cara. Você acha? Acho. Tu não acha desconfortável ficar saindo de casa toda hora e ir pra São Paulo? É que acho que já não tenho casa, tá? Tipo, não, assim, fora de brincadeira. Às vezes eu viajo e pessoas me perguntam, cara, onde você mora? Eu não sei. Se eu moro na Paraná, se eu moro no São Paulo, se eu moro no Brasil, se eu moro na Rússia, não sei onde eu moro. E isso é, acho que, parada de pessoa... Que é gringo, né? Que viaja muito. Seu caso é mundo. O cracudo também. São os dois exemplos. Obrigada.
Sou cracudo, sei eu. É, porque assim, eu acho que tem algumas linhas de trabalho que você precisa estar em alguns lugares específicos. Por exemplo, o meu trabalho eu tenho que estar aqui em São Paulo, não tem jeito. Você grava às vezes no Rio? Cara, sim, mas é raro. Mas é raro. É muito mais fácil... É que assim, as pessoas estão em São Paulo de vira e mexe, né? Então mesmo, e assim, e a maioria das pessoas está em São Paulo também, assim, que são interessantes e tal. Então... Que são interessantes e... Tu acha que a gente não percebeu a indireta contra os cariocas? E viu que tu é de lá, então tu tá cuspindo o próprio prato, que é uma coisa mais feia assim, é porque assim, quando a gente veio pra São Paulo, era porque assim, a gente percebeu que a maioria da galera que a gente queria conversar tava aqui, ou passa por aqui em algum momento. Verdade. Entendeu? Por isso que a gente precisa estar aqui. E eu não sei como é o circuito de stand-up assim, tão a fundo quanto de internet. É, acho que a gente fica meio fora agora que a gente está viajando, né? Com nossos shows. Mas é mais até as oportunidades rolando em São Paulo, né? Em São Paulo tem bastante espaço para comédia, né? Tem, é. Sim. Pra mim... O lance é os voos também, né? Se você morar... É. Se eu ainda morasse em Maringá, como eu morei antes, qualquer destino eu ia ter que pegar dois voos. Isso. Se eu fizesse um show em Salvador, dois voos. Não tem Maringá-Salvador. Não exemplo. Tem? Não. Maringá é um aeroporto pequeno, né? É, vai pra Curitiba, São Paulo. Não sei se tem outros destinos, talvez tenha, mas tem vários que não tem. Então, se você não morar em São Paulo ou no Rio, é difícil. Mas eu me questiono, eu me pergunto de morar no Rio em algum momento da minha existência, morar no Rio de Janeiro. Tu gosta de lá? É porque eu não gosto da violência aqui em São Paulo, cara. Mas aí eu fico pensando, será que eu vou ser o primeiro cara que vai morar pro Rio para fugir da violência? Que todo mundo fala que lá é pior, mas eu não sei também, porque tem uns cariocas que me falam que é melhor, então... Realmente. É, eu não sei, eu tenho vários tipos de informações. Depende muito onde você tá, né? Mas meio que lá tá meio generalizado, assim, pelo menos até a última vez que eu fiquei sabendo, a última atualização, tipo, aquele cara que morreu lá, que era fã da Taylor Swift, aí adiaram o show e o cara foi pra praia e aí morreu esfaqueado. É. Que foram roubar ele. Então, sei lá. Eu não parece uma boa escolha, não, cara. Na verdade. Não parece um bom motivo. Tá ligado? Porque, assim, escolha eu entendo. Tem a galera, pô, realmente morar lá no Rio, na beira da praia, é sensacional. Né? Também, né? Mas, porra, mas aí você vai morar um pouco mais longe da praia, assim, aí já não é. Vai depender incrível. De quantos shows eu vender este ano. Como é que tá indo as coisas aí? Ah, tá indo bem. Agora é os últimos meses, cara, do meu show parisileiro, né? Agora, novembro, depois dezembro. As últimas apresentações, fazendo no Rio, inclusive, pra 4 mil pessoas agora, cara. Porra! É isso, bom pra Arena Jockey. É, vendeu uns 20 ingressos por enquanto. Não, vendeu um pouco mais, mas assim, tem chão aí. Aí vai ficar na Gávea, né? Arena Jockey, dia 8 de dezembro. E depois é novo show. Ano que vem é novo show, é outro show. Aí mas precisa... isso é normal pra comediante também, né? Um show se renovar. É, porque tem que ganhar dinheiro, né? Tem pessoas que viajam anos, né? Como começa um programa. Mas acho que meio que se... Né? Entrou na comédia, começa a regra de depois de um ano viajando como show, você grava um especial, né? É, sim, um ano eu acho pouco, mas 2 anos pra mim é um ritmo... É. Pô, tu vai trocar de show cada... Tu pretende trocar de show todo ano? Eu tô viajando com meu show agora desde março, né? Lavitando. E eu tô cansado já de alguma coisa, assim. Porque acontece, mas... né? Quando você faz muitos shows, você fica cansado do material. O que tu fazia antes de vir pro Brasil? Eu comecei... Eu, na verdade, viajava na Nova Zelândia, né? Eu acabei de fazer o abitur. Que meio que uma formação antes da universidade. Tá. Aí viajei a Nova Zelândia, Austrália, conheci os brasileiros lá. E aí, quando eu voltei para o Berlim, estudei um pouco lá, mas logo vim para o Brasil continuar estudando, na verdade. Eu estudei antropologia. É mesmo? E aí? E aí foi para comédia. É. E aí eu vi que não queria sentar em casa o dia inteiro lendo... Não, mas eu acho que também, eu sempre sentia que como comédia, você consegue alcançar com sua opinião, a sua visão, em muitos casos, muito mais gente do que com um artigo científico, sabe? E aí eu sentia que eu gostaria de colocar, na verdade, a minha visão na comédia e conseguindo, assim, alcançar as pessoas. E acho que bem mais divertido também. É, acho que se diverte mais. Parece bem mais divertido mesmo. Você não tem vontade de fazer também?
Cara, eu não tenho talento pra isso não, cara. Mas como você sabe também? Ah, é verdade, eu não sei, mas é que... Eu... O diálogo, o cara nem tenta resistir nos argumentos, ele já se rende. Foi. Não, é porque você tem razão e eu não tenho. E ficou fácil de entender. Seu argumento foi muito forte, entendeu? Ele destruiu o meu não argumento. É. Então, é. Eu realmente você, eu não sei. Não, mas eu acho que você teria, porque agora não é puxar saquismo. É, você é um cara que é capaz de fazer humor no seu programa. Eu vim 3 vezes já. Nenhuma eu recebi um cachê, mas digo, eu vim 3 vezes. Então, tu é um cara que é engraçado, tu tem um senso de humor. E daí, se isso você tem, se você souber segurar o microfone, você pode fazer comédia. Eu vou... O Batista vai começar a fazer. Eu sei. Show. Você conhece o Bert Kreischer? Não. Ele é um comediante dos Estados Unidos. Ele é parecido com você. Mas a única coisa que ele faz de diferença, ele faz todos os shows sem camiseta. Né? Sem camisa, né? Não. Ah, eu acho que tá aí uma parada que o público não ia querer ver, não. Eu acho que eu vou. Se eu for, vai ser de camisa. Pra não traumatizar, né? É, provavelmente de chinelo e tal, mas. Mas o Batista vai fazer, né? Eu participei da fritada, que saiu, inclusive, ontem no ar, né? É. Ele me fritou, inclusive. E ele subiu, foi a primeira experiência dele. Ele não te contou? Não. Então tá bom, tá ótimo a comunicação, né, entre vocês dois. Bom. E daí ele fez, talvez não seja tão importante assim, na vida dele fritar o Paulinho. Mas ele gostou, cara, da experiência. Eu já participei da fritada também. Só que lá foi diferente, porque assim, eu me deram um monte de piada já, entendeu? É diferente de apresentar um show. Até porque também é menos tempo. Eu falo as paradinhas ali, já tá todo mundo já esperando que sei lá. Tá todo mundo já querendo rir, porque tem uma galera ali que é engraçada mesmo. Então, não é a melhor experiência. Assim, no sentido de achar se eu devia ou não fazer. É. Mas, cara, eu tenho certeza que isso dá tanto trabalho... Ah, não, dá muito trabalho. Que eu não sei se eu consigo adicionar na minha vida. É, dá muito trabalho. E também você já tá tirando do que você me falou no off, né? R$400 mil por mês. Essa é só a parte que eu paguei de imposto. Então, mas eu não realmente não... A minha pira é que eu sei que precisa ser bom e talentos talvez não seja... Bom, não, eu acho que precisa de estudo mesmo, entendeu? Não, mas é verdade. E trabalho duro e tal. É, então, que eu falei pro Batista também, vai com calma, porque senão vai acontecer o que aconteceu com alguns por aí, que é o seguinte, eles já tem... Não vou também falar. Mas é que tem uns caras que tem um canal muito grande, por exemplo. Aí o cara, ele fala, beleza, vou criar um show. Já tenho, sei lá, 5 milhões de seguidores. Uhum. Só que se ele não tiver... Tá ficando cada vez mais específico. Não. É um exemplo. O cara tem 5 milhões 352 mil seguidores. Mas aí se ele não tiver um show... Eu já vi isso acontecer. O cara não tem um show que é muito bom, porque obviamente ele não fez muito, ele não tem experiência. Aí o show é ruim. E daí ele para. Passa 6 meses, passa esse boca a boca... Que o show é ruim, isso é terrível. Tu não sobrevive a um boca a boca negativo. Pois é. 1000 pessoas que saem do seu show, se tiver 950 que falam mal, esquece, cara. Aquela cidade, você pode ir mais uma vez, mas, tipo, vai se saber. Pois é um barulho, cara, que vai comendo. Então, eu toda vez que eu converso com comediante, os caras falam das primeiras vezes, como foi a construção da base e tal. E parece, assim, bem difícil. Parece bastante arriscado também, no sentido de, se você for ruim, meu irmão, às vezes você não tem uma segunda chance, tá ligado? Não, mas peraí, você vai começar em bares, que vai ter 10 pessoas, incluindo seu pai e sua mãe. Isso. Você não vai começar num teatro de 500 pessoas. Pois também, é. Né? Não, e essa construção toda, ela é importante pra caralho, eu acho. Exatamente. E também, às vezes, opiniões do mãe e do pai vão ser sinceras, porque são os seus pais, Puts, né? Verdade. Eles não querem te ofender, tudo mais. Mas aí a gente tem essa oportunidade de fazer na outra língua que eles nem entendem. E aí eles nem vão te jogar. Eu nem teria começado na França. Eu não teria. Eu acho que também coragem, não. Porque eu ia sentir o peso do julgamento. É isso que eu falo no stand-up. Você conta piada, você está super exposto. Assim, porque, e daí se tua família te vê, você pode sentir uma vergonha grande, sabe? Aí é foda. Aí aqui ninguém me conhecia e já era mais fácil. É, dá pra ignorar a família que manda mensagem. Dá pra ignorar. Aí eles falam, como é que tá indo? Nossa, bem demais. Tu não vai falar que tu fez um show
na consolação para 8 bêbados. Tu vai falar, não, estou na comédia, estou por aí, estou no corre, sabe? Ninguém vai saber. Ninguém precisa saber os detalhes. E tu tava fazendo o que na Rússia antes de vir para cá? Ai, eu era vagabunda. Não, tô brincando. É, eu estudava, né? Primeira vez que eu sou alguém falar assim de si mesmo. Oi? É porque eu acho que a palavra vagabunda tem um significado muito forte, mas posso ter enganado. Não, você tá certo. Tô certo. É. Tá. Foda-se. Porque eu falo vagabunda todo. Cara, gente, eu gosto tão de palavra vagabunda, olha só. Vagabunda. Olha como ela soa. Nossa, Mas ela é tão bonita. De repente tu se tornou brasileira falando vagabunda. E eu falo pra todos meus amigos, sabe? Tipo assim. Fala de novo. Vagabunda. Bonito, né? Fala, bonito. Vagabunda. Não. Por quê? Parece tiozão. É você, churrasco. É tiozão. Tiozão. Então eu sou tiozão de churrasco, foda-se. E aí, eu sou professora de russo, né? Além de criador de conteúdo digital. Cara, para de falar isso. A gente é humilhado pela sociedade. Tem tipo nós, os coach. Tipo, você fala isso como se a gente fosse um puta. Não. Por isso que a gente faz comédia. Só por não ser criado. Tá bom, então nós somos vagabundos. Chama de TikTok, então. Entendeu? Não, primeiro eu sou comediante. Fala vagabundo. Nós somos bem. Vagabundos aqui, três. Então, eu era professora de rua. Oi, eu sou, né? Na verdade. E quando tava na Rússia, eu vivia, né? E ainda eu fiz faculdade e dava aula de russo para estrangeiros em inglês. Geralmente tinha bastante indiano, chinês que ia para a Rússia estudar. E quando eu cheguei aqui no Brasil, eu acho que todos de vocês vão se identificar comigo. Era assim, desespero quando cheguei aqui, porque não tem amigos, não tem dinheiro, não sabe a língua, não tem nada assim, nada. Tem nenhuma, ninguém para te apoiar, para nada. Não, desespero, depressão, não tinha nada, aí tava pandemia quando cheguei. Cara, foi pesado, viu? Foda. Mas acho que aí você fez uma experiência diferente da gente, né? Porque a gente chegou sem ser a pandemia, então a gente... É verdade, né? Mas vocês chegaram contrário. Também com muito... Com dinheiro, amigos, falando língua não, já? Não, aí é muita coisa já. Sem dinheiro, sem amigos também. Isso daqui não mudou muito. Isso não mudou muito também. Não, eu cheguei sem dinheiro, velho, de verdade. Foi bom porque eu acho que a grande maioria dos estrangeiros... Eles chegam ganhando na moeda deles, mas eles chegam com algum contrato, alguma coisa. Às vezes o parceiro deles tem dinheiro. E daí eles têm uma visão que o estrangeiro ele vai morar onde? Ele vai morar nas capitais, nos bairros bons, em geral, 90%. Eu não, eu acho que você também não. A gente foi morar, eu mesmo fui morar num... Eu conheci o Brasil raiz, entendeu? E é bom, porque aí é uma visão mais completa. Eu é tinha verdade. O meu primeiro quarto que aluguei em São Paulo, tinha a vista para Carandiru. Pra quê? Pra Carandiru. Tipo, eu tinha... Esse era o meu lugar. Quando a minha tia me visitou aqui no Brasil, ela quis ficar perto de mim. Aí ela alugou um hotel que ela achava que era um hotel barato, mas era, na verdade, um motel. Ela chegou lá e ela falou pra mim, cara, tem umas mulheres muito arrumadas em frente do meu... Gritando na parede. Nossa, imagina ela chegando, nossa, esse quarto aqui cheio de luz. Aqui tem um espelho no teto, né? Uma hidromassagem aqui, estranho. Todo rosa, quarto todo rosa, vermelho. Não sei qual cor, uma né? Cama só redonda, tô supondo. Né? Não, mas no dia seguinte eles estavam bem relaxados. Não, mas o hotel aí... é um lugar com um astral muito peculiar, porque não existe na França. Não? Acho que também não tem, né, na Alemanha. Nossa, é só no Brasil que tem. É mesmo? Quando vocês querem transar, vocês fazem o quê, então? Vale pra casa, né, meu querido? É mesmo? É porque as pessoas saem de casa mais cedo. Sim. Aos 18, 20 anos. Tá, Não é vocês, vagabundos, aqui. Até por motivo... Até por motivo que, por exemplo, tu pode ter um trabalho, digamos, não muito valorizado. Você é caixa de... McDonald's. Uhum. Mas você já pode pagar um aluguelzinho na França com isso, porque tu vai ganhar 1.500 euros, o aluguel você vai pegar um quarto compartilhado, você vai pagar 400, então tem como. Aí não tem motéis. Acho que também as pessoas nos nossos países se arriscam menos porque tem essa segurança pelo governo, tem muitas seguranças que você não tem aqui no Brasil, aí você se arrisca mais, especialmente verdade. Se você vem de um outro país, né? Verdade. Interessante, não, aqui sair da casa dos pais, né?
Aqui a gente tem apelidos pro motel, pô. A gente chama de cinco letras. Ah, é? Entendeu? Cara, nunca. Vai onde? Vai no cinco letras? Ah, é? Pra não ficar muito explanado, entendeu? Hã? Por que cinco letras? Porque motel, cinco letras. E por quê? Pra não falar. Tá? Não... Deus deu uma risada gostosa, mas ele também tirou alguns neurônios aqui. Filha da puta. Aí... Fala filho. Filho da puta. Aí, perfeito. É. Caralho. Então, mas quando você não, fala cinco letras, falando, é cinco letras é tipo assim, imagina que... Mas, não, é que popularizou, não era pra ter popularizado cinco letras, entendeu? Cada, era pra galera ali ter esse codinome pra... É porque a palavra contém cinco letras, entendeu? É, porque se eu for falar assim, qual é? Mas de qual palavra que essa vem, palavra? Motel. Motel. Motel, mas o que tem a ver motel com cinco letras? Porque a palavra motel, ela contém cinco letras. Ah, cinco letras, cara. Eu não ouvi isso. Ah, ele tem uma... Ele fala mal português. Você não fala bem, viu? Tá. Não sei se alguém te falou isso já. Cinco letras. Ah, tudo bem. Cinco letras. Então, aí isso daí era pra tu, por exemplo, chamar... É, pra eu chamar minha namorada pra ir pro motel sem ninguém entender. Entendeu? Ah, tá. Pô, bora no cinco letras. Entendeu? Ah, agora todo mundo entende. Então, no meu caso, aí cada, a galera vai fazendo seus próprios codinomes. Mas não dá pra saber, se tu falar, vamos pro cinco letras. Pode ser, vamos pro culto. Também tem cinco letras. A gente tem que... Pô, tem que ter um contexto, véio. Tem que ter uma graduação pra entender, pra foder, na verdade. É isso que eu lanço. É que assim, ninguém tem vergonha de falar na frente de todo mundo que vai pro culto com a namorada, por exemplo. Entendi. Aí assim, agora pra ir pro motel, a gente não sabe, a gente tá na frente da mãe, da menina. Mas o Brasil também não tem tanta vergonha de falar de sexo, né? Bora no cinco letras. Mas se a mãe não sabe isso, a mãe também é ignorante, né? Ah, não, mas é que não é, entendeu? Não é uma relação que ela é tão... tranquila, assim, entendeu? Tu não, assim, mas aí, tipo, em algum momento ela vai perceber que eles sempre vão para os cinco letras. Ah, sim. Depois desse podcast, atrás, né? já acabou pro Brasil inteiro os cinco letras. Todas as mães sabem agora. Assim, não, mas é que isso daí vazou. Isso aí todo mundo sabe, na verdade, do cinco letras. É... A gente tá falando de motel por alguma razão, né? Porque a minha tia ficou no motel. Vestiu um motel. É verdade. É. Que interessante. Que meu amigo conta que... Meu amigo, o Tim, ele conta que ele foi num motel, só que ele achava também que era motel, que é basicamente um hotel barato. É. E daí a moça, você quer ficar quanto tempo? Ó, oh, quero ficar, sei lá, duas semanas, sabe? E a moça deve ter achado ele muito safado. Meu Deus. Não, e vai sair muito mais caro que um hotel, tu ficar duas semanas no motel. Você sai. Acha? Porque motel é barato também, né? Olha, se você dormir uma noite inteira... É, então, mas assim, mas a semana, ficar duas semanas ali, eu acho que é mais caro, acho que é mais caro. Vai sair caro em remédios depois, você vai ter que tomar pra recuperar, mas é. O não, custo dá... em si... É. É que também ninguém fica duas semanas, não dá nem pra saber. Se você for dono de um motel, sei lá, deixe nos comentários quanto custa duas semanas lá. Já ficou vocês já ficaram num hotel muito merda? Matel ou Atel? Hotel. Ah, tá. Eu já fiquei num hotel, cara. Na Matel? Hotel. Tá. Quando eu for falar motel, eu vou falar cinco letras. Tá bom? É, tá bom. Eu já fiquei num hotel. Ah. É muito ruim, cara. Perto da rodoviária. Eu morava no Rio, eu vim pra São Paulo pra um evento. E era aqueles bem baratos, mais barato que existe. E eu tava chegando, aí de repente saiu de um quarto aqui assim, um policial civil, uma pessoa tinha acabado de morrer dentro do hotel. Meu Deus. Aí eu fiquei, caralho, Maria. E assim, eu fiquei um pouco impressionado com a baixa qualidade do quarto que eu tava. Ué, se a pessoa até morre dentro, velho? Cara, muito sinistro. Aí chegou no final, né? É, que assim, tem hotel de tudo quanto é qualidade. Tem. Né? Aqui, pelo menos. Não, né? Eu não vou mais em qualquer um, não. Eu sou um comediante de sucesso. E humilde brasileiro, também. Brasileiro, tô ficando rico às custas dos brasileiros. Não é pra ficar nos motéis podres. Volta pro teu país, porra. Eu voltaria, mas... Meus fãs não vão deixar. Aí... Cara, é louco, porque tu riu da minha piada e ele tá rindo da sua risada, velho. É um loop isso aí. Parece um meme da Nazaré Confusa, sabe? É muito bom, e muito a Léa bom. Tá julgando a nós. A Léa tá ali só. É, ela parece um quadro, sempre véio. Estar julgando, tá? Aquilo como aquele olhar.
É que tô fazendo quatro dos meus pensamentos agora, entendeu? Ah. Depois eu vou colocar. Hoje eu fui no flow. Por que que eles riram disso tudo? Exatamente. Começa a qualidade das piadas também. Começa aqui a copiar? Com a qualidade das piadas que você fez. Puta, aí pegou pesado. Mas é... Ela é alemã, eu dou um desconto. Ela já não é favorecida pela natureza, pelo passaporte. Eles têm que... Nossa, ampliou bastante. Ela não é favorecida pela natureza. É, pareceu que estava assunto. Estava indo para muitos lugares agora. É verdade. Mas não, você não. Falando de rodoviária e de policial, eu lembrei agora, eu estava indo para São Paulo e nosso ônibus, eu viajo de ônibus porque eu não sou tão famosa ali como o Paul, né? Que é pega voos, né? Eu fiquei um ano e meio de Curitiba para São Paulo de ônibus também. Eu acho muito mais confortável, inclusive. Me dá. Nossa, você é o herói. Acredita nisso não, pô. O rico brasileiro gosta de pancate pop. Tu não percebeu? O Jean ia comigo, pô. O rico brasileiro, tô generalizando, mas ele chega de... Igual o Igor. O Igor deve ter um carro... Cara, eu já vi o carro, inclusive eu já vi mesmo o carro. E aí depois ele fala... Ah, mas eu gosto de um litrão na praia, entendeu? Porque é isso. Não pega bem no Brasil não mostrar que você é do povão. Porque o Brasil gosta de pessoas que mantêm o pé no chão. É verdade, é verdade. Verdade, cara. Verdade pra caralho. É. Aí, como é que é o rico francês? Ele é mais otário ainda? Bom, primeiro que o rico francês é menos rico que o rico brasileiro, né? Porque tem muito mais imposto. Então, chega uma hora que realmente o leão te pega. Agora, e os salários também dos funcionários são mais altos. Agora, sei lá, eu acho que não tem tanto essa chegou coisa. Tu chegou a conhecer um cara que tu considerava rico? Menos que no Brasil. É. No Brasil, é que eu puxo muito o saco deles pra poder conseguir crescer na carreira. Eita, tá cantando seus segredos, hein? Não, e também tu não sabe quem é rico na França. Na verdade, isso. Agora eu tô falando sem zoeira. É difícil saber. Porque o rico na França, ele só tem um apartamento. Tu só vai saber pelo apartamento, na verdade. Porque aí sim, ele vai ter um apartamento super bem localizado, com quadros, sei lá o quê. E grande também, né? Pelo tamanho. Mas, por exemplo, na roupa, tu não vai saber. Não tem como saber se um cara é francês, porque é muito mal visto ter coisa de grife, de luxo. É mal visto mesmo. É tipo uma coisa... Não, aqui isso não é mal visto, não. Aqui é... Inclusive, a galera... sabe quem é rico aqui no Brasil. Tu sabe, dá pra saber. Pela roupa, dá pra saber. Não necessariamente, cara. Porque o que acontece? Usar as roupas de grife, de marco caralho, ela é tão... te coloca num lugar, especialmente nas redes sociais, tão maneiro, que às vezes o maluco se endivida pra comprar. É verdade. Não é muito incomum também, não. Aí é o dublê de rico. Dublê de rico. Essa é uma das paradas que eu mais tenho tédio na minha vida, cara. Dublê de rico, cara. Dublê de rico. Até porque... Sei lá, velho. Melhor não pensar no ar. É foda, né? Não, tem umas que às vezes o filtro ali pega, sabe? É foda. O sistema falha, né, cara? É só as alternativas. Ou tu fala é foda, ou tu fala o sistema é falha, ou tu fala é complicado, né? É, isso é complicado, né, veio. Eu aprendi de Paul. Eu adoro. Ah, é? É. E nem é de brasileiro. Verdade. Ah, eu até falei esses dias pra ler que muitas coisas do Brasil eu descubro deles dois do que do brasileiro, tá? É, muitas gírias, né, que eu ouço de vocês, né? Mas também, né, gírias ou outras super complicadas dos brasileiros também mesmo, né? Mas é porque essa daqui que você falou, Katiushka, o complicado, né, véi, ele é mais mágico. Eu tenho uma história que eu já contei que de fato aconteceu comigo. Eu estava numa lanchonete de São Caetano do Sul, onde tu malha, que é um lugar que eu estava comendo um pão de queijo. Aí chegou um cara, um outro cliente, que começou a olhar para mim. Muito tempo, eu percebi que ele queria falar comigo, eu comecei a ficar desconfortável, e esse cara falou, e eu te juro que é verdade, ele falou pra mim assim, a primeira vez que eu vi um extraterrestre, eu tava na Amazônia, e daí eu com o meu pão de queijo, e aí eu lembrei, aí eu falei, é complicado, né, velho, e é isso, cara. Ele não respondeu mais nada? Aí quase chegou uma cidadania brasileira pra mim, cara. Não, mas naquele dia eu me senti muito brasileiro, eu falei, senti orgulho de mim mesmo, sabe? Você é influencer, sabe por quê? Porque aconteceu uma coisa muito parecida comigo. Eu tava indo de táxi, sabe? Um silêncio, né? O motorista só fazendo o trabalho dele. Eu, assim, tá fazendo meu trabalho, olhando pra janela. E do nada, ele começou a falar... Ah, minha esposa foi demitida do trabalho, alguma coisa assim. Nada a ver comigo.
E eu, complicado, né? Porque eu não sabia o que falar. Aí eu pensei, cara, o povo fala isso, então eu vou falar. Mas acho que o que eu já consegui adquirir é convidar alguém se quer que a pessoa realmente chegue na sua casa. Isso por muito tempo era muito difícil para eu mentir para a pessoa, falar, não, aparece lá. Ainda hoje está difícil, mas eu já estou conseguindo convidar várias pessoas e ninguém aparece, estou muito feliz. Mas eu apareci. Tem uma piada... Eu apareci. Eu tinha lido uma piada. Olha, isso daí é muito interessante, porque assim, os caras às vezes me convidam para as coisas, entendeu? E é comum você convidar os caras aqui só por educação. Não quer que ele vá de verdade, entendeu? Uhum. É, sei lá, você... Não, pô, vamos marcar, entendeu? Essas paradas assim é comum. Uhum. É, tanto que os caras, eles me convidam pra ir em algum lugar, eu tenho que dar um disclaimer. Eu tenho que falar, cara, não me convida não, porque eu vou mesmo. É. Tá ligado? Então... Não, mas eu também nem falo isso. Mas aí eu falo que eu sou alemã. Me leva literal. Se você me convida, eu vou aparecer. Aí a pessoa só fica estranha. É, é estranho mesmo. Tá bom. Tem normal é não rolar. Eu li em algum lugar uma coisa que eu achei muito engraçada também, falando em casa e tal, que era um cara que comentava assim, eu já conhecia o conceito de não ter dinheiro para sair de casa. Morei no Brasil, conheci o conceito de não ter dinheiro para ficar em casa. Achei muito bom porque... Bom, não tem nada a ver, desculpa. Eu tava tentando... Reconhece a derrota. Tava tentando fazer a ponte, mas faz sentido. Se você é a pessoa que recebe os amigos, aí é foda. Tô também gastando bastante agora recebendo... É complicado. É complicado. É complicado. Ele é campeão de vocês, tá vendo? Eu inventei isso. Tem o pode crer também, que é a mesma coisa. O pode crer também é meio tudo e nada ao mesmo tempo. É só uma reação X, né, cara? Mas o que significa? Significa no literal. Pode acreditar? Crer. Talvez seja isso. É. Eu tô falando um bagulho pra tu e tu vai falar pra mim assim, pô, pode crer. Sim. Ah, acredito, né? Acredito e tal. Não, até porque faz sentido, se você não entendeu. Então, não vou crer, mas tu pode crer. Talvez seja nesse sentido também. Não, mas digo literalmente. Acho que ninguém pega literal. Essa pegada? Então, o brasileiro não é muito literal mesmo, não. A gente fala o seguinte, ó. Literalmente fiquei sem chão. Não, aí não é literal. Não é literal. É. Tá ligado? Eu já tive que explicar pra pessoa, cara, sabe o que significa literalmente? Literalmente significa ao pé da letra. Cara, tem gente que fala às vezes literalmente morri de rir no Isso, seu show. Morri de rir, literalmente. Não sei. Sei lá. Não, mas isso pode, sei lá. Pode ser verdade também, porque nós comediantes, às vezes matar alguém de rir também é legal, se você for ver. Pra família da pessoa é chato, mas pra nós, chato. No currículo, nosso cara é tão foda, tu vai no show dele e tu morre de rir. Imagina se fosse literal também. Aí acho que seria triste, né? Mas o maluco fala que ele morre de rir literalmente, ele tá usando literalmente só pra aumentar o morre de rir. É, que não é literal. Sem falar sem que ser é literalmente. Né? Sem ser literalmente. Aí isso é maluco, tá? Isso tem que ser o gringo nível premium pra entender isso. Porque, cara, não dá pra entender. Eu sei, então, justamente sobre isso que ela tava falando do lance de ser literal ou não. A gente definitivamente não é. Porque não, a gente não sabe nem usar a palavra literalmente. Nossa, cara, exato. Se tem uma coisa que vocês não são, é literal, cara. É. O Brasil é o povo menos literal do mundo. Menos literal do mundo. Tudo. Porque só vê as expressões, tu fala assim, sei lá, eu fiquei com o cu na mão. Cara, muito bom. Não, mas acho que aí é outra coisa, né? Hoje é outra coisa, porque a gente tem um xingamento lá no mal que a gente fala rosto de cu. Cara de tem cu. Já vi alguns alemães que é literal até, dependendo. Mas aí no Brasil é outra, tipo, aí é uma palavra. Mas cara de cu, né? Cara de cu, é. É, cara de cu. Falando de cu. Pode falar de cu. É, fala. Tá pra onde vai? Tá bom. Olha a proposta dela. De cu. Vai lá. Você termina. Não, agora eu já não sei mais onde tá. Desculpa, falando de cu, né? É, hoje eu conheci, eu aprendi nova expressão. Caminhão cu de carinhoso. O quê? Comeu cu de curioso. É isso aí? Cara, demarou muito tempo pra eu entender o que significa. Eu uso essa direto. Demarei. Essa tem que ser adotado no vocabulário, né? Vamos lá. O que tu quer jantar hoje?
cu de curioso. Ah, é que verdade. Que isso aí serve pra quê? Pra comer cu de curioso. É verdade, é verdade. Mas tem muita coisa com... Cara, uma vez eu pesquisei na internet. É, tem várias, centenas, eu acho. Exato. Expressões com a palavra cu mesmo. Comer, sei lá, enfiar uma dentadura no cu e vai sorrir pro caralho. Tu já viu isso? Não, nunca. Bota a dentadura no cu e ri pro caralho. Parece até que você inventou agora. Não, é total. Não existe. Agora imagina. Não, tem um monte. Enfiar um rojão no cu e vai pro... como que é? E sai voando. Nossa, mas quem tem tempo a chegar, a pessoa tá do tempo. Raiva. Agora imagina se a pessoa fala, eu coloquei cu dentro, sei lá, de onde, literalmente. Agora imagina se ele acrescenta a palavra literalmente. Cara, literalmente rasguei meu cu de raiva. Aí, meu Deus, pesado, hein? Aí é foda, né? Aí é foda. É complicado. É complicado. A conversa tá andando em círculo, vocês perceberam, velho? Tá muito bom, cara. É foda. É foda. Eu quero muito saber que porra você tá anotando, cara. Tô anotando porque tem sempre perguntas que eu imagino que você vai fazer e daí eu preparo algumas respostas, porque eu sempre imagino que você vai perguntar assim, qual que é a coisa mais diferente que você viu no Brasil? E aí eu tenho a resposta, que tu não fez a pergunta em nenhuma das três participações que eu dei ao podcast, mas tá isso, tu perguntar e tá pronto. Qual que era a pergunta mesmo? Você não está atencioso. Você não presta atenção. Ele esqueceu também. Não. A pergunta era, tu quer fazer assim... Tá, então, beleza, vai ser muito fake, mas beleza. Vou fingir que eu vou arrumar uma resposta espontânea, tá? Qual que é a coisa mais diferente que você chegou no Brasil, você achou? Qual a coisa que você achou mais diferente quando você chegou no Brasil, cara? Ah, agora tu me pegou, cara. Olha, eu acho que é o carro do gás, cara, que vocês trocam a música do Beethoven, cara. Aí eu falei, não, até o Beethoven virou funk e veio no carro do gás. Aí é foda, cara. E vocês? Pronto, agora eu posso rasgar essa boca. É, cara, muito bom. É, a gente já tá tanto tempo no Brasil. Já contou essas histórias. A gente já contou essas histórias tantas vezes. Então, deve ser um saco mesmo, né? Mas é que a galera às vezes não viu, por exemplo, essa do complicado, né? Da padaria. Que eu já contei, mas assim. Eu já contei no The Noite, porque eu fui no Danilo. Enfim, bom, desculpa. Mas aí Não, mas eu imagino que tem muita gente, não sei, que não deve ter escutado aí. Você pode contar essas histórias, fica tranquilo. E às vezes nossa, mas deve ser um saco, deve ser um saco. Toda hora é... Alguém querendo saber alguma coisa meio besta, na verdade, sobre a experiência de você no Brasil. O mais chato é os clichês. Quando a pessoa pergunta coisa de clichês, aí é um pouco chato, tipo... Igual você, na podcast. Vocês tomam vodka de manhã? Aham. Foi clichê. Essa eu fiz de sacanagem, porque... Quem foi que... Alguém falou assim, pergunta pra ela de sacanagem. Logo quem foi? É. Alguém... Mas assim, esse tipo de coisa, nem... na verdade, não passa muito pela minha cabeça. Mas o que você tem de estereótipo que vem de primeira? Alemão. Cara... Bastante. Uau. Bastante. É. Não esses. Não, mas já deu merda uma vez nesse podcast. Já filtrou. Mas na minha cabeça, na verdade, eu fico muito mais interessado em saber, cara, como é que funciona pra você do ponto de vista cultural, do ponto de vista da língua, essas paradas assim são um pouco mais interessantes pra mim. Do que, sei lá, qual foi a primeira coisa que realmente te assustou no Brasil? Sei lá, isso é meio besta, eu acho. Mas desculpa, qual a coisa que mais te interessou no Brasil quando você chegou? Que me mais interessou? É. Que mais foi chocante pra você? Que mais foi chocante? Puta lá, ela não preparou a listinha. Não. Pega lá. Eu acho que. Tem opções pra você responder. E acho que almoçar, o primeiro almoço que eu fiz, eu vi um assalto violento acontecendo umas 9 da manhã. E uma bunda e um procurado. Uma bunda? O que tem de especial numa bunda? Não, mas é tudo uma... enquanto você estava tomando café, é isso? Enquanto eu estava tomando café. É porque alguém trocou os programas na TV. Ah, e aí estava tipo aparecendo. Cara, na hora de almoço. Desculpa. Você acha que seria possível? Fazer um café. Obrigado, viu? Você acha que seria possível? Ah, essa é aquela frase. Isso né? É mansplaining. Educação, né, velho? Nossa, mansplaining máximo. Ó, além de ser mansplaining, eu? Ele... O que eu fiz o mansplaining? Eu tô acusando alguém de mansplaining. Só tem dois homens na mesa e eu sou o cara que tá acusando, então... Eu acabei de pedir um café. O que eu fiz um mansplaining? Você interrompeu ela, seu grosso.
Mas para tomar café, café é sagrado no Brasil, então não é mais mas respeita a cultura. Mas subia ela, tu via ela interrompendo alguém enquanto ela estava pedindo caipirinha? Porque ela não gosta de café, porque ela é menos brasileira que a gente. Ah, mas caipirinha também pode falar assim. Pode. Caipirinha é muito não brasileiro. Na verdade, caipirinha é coisa de gringo. Que... Acho que a gente tem um ponto aqui. É, agora tá virando coisa de gringo mesmo. Tem caipirinha pelo mundo. É não, muito... mentira. Cara, eu só vou continuar esse podcast tu expulsar ali, ó. Por quê? É extremamente desagradável. depois que eu falei pra você mansplaining, a paz entre a Alemanha e a França acabou. É, retomou a guerra. A primeira... Não, mas tu zoando, fala. Desculpa, não, eu pedi um café, mas tu... Tu acha que ela lembra ainda do que ela tava falando? Eu acho que agora... Não, mas aí é problema da maconha, não sou eu o mansplaining dessa vez, não vai culpar a coisa errada. Deve ou você mais... viu? De novo. De novo, né? Então, cara, tá inferno. Manda logo um complicado, né? Vem. Vamos voltar ao início do ciclo. É foda, ciclo. Né? Ah, pronto. É o início do ciclo foi quando assunto. Eu comecei a falar sobre rodoviária. Depois foi... É, não, vocês perguntaram pra mim qual o estereótipo que eu tenho sobre... Cagou pra mim. Você cagou pra mim quando você falou sobre outro tema. Mas na França tem um monte de clichês. Eu acho que dos três países, eu acho que é o país que mais recebe clichês. Por exemplo, tem o negócio do banho, do rato, de ser glamouroso, da língua ser bonita, do francês ser muito liberal, tem coisa de... Do vinho, do queijo, do estilo também. Falam que o francês é muito... Eu realmente não sei. Vamos lá. É, russo, eu suponho que seja vodka mesmo. Cachaça e, sei lá, o Putin em cima de um urso sem camisa. Mas isso também, isso é um meme que viralizou na Alemanha. É, também é um meme, né? Ah, viralizou na Alemanha? Sim, claro. Não é um meme. Desculpa. Não é meme, não. Ele... É fato, né? É. Ele anda assim pela por lá. Ah, depende, né? Tipo, tem o Zangief do Street Fighter, que é um russo grandão que ele luta com um urso, né? Uhum. Então, sei lá, na Rússia tem urso e vodka. E neve. Exato. É. Na Alemanha tem linguiça, cerveja e de vez em quando nazista. Né? É. Na França tem uns amigos que não tomam banho. Ok. Ah, eles são grossos pra caralho e não gostam que fale outra língua com eles que não seja francês. E o estilo? Se veste bem, não? Não, tô falando assim, a minha percepção. A minha referência de um francês que... Lá vai. De francês é meio que tu, né? Não, o Jacan também, tu convidou duas vezes. Então, né? Então a gente estamos nos 50%, porque assim, tu não se veste bem. E tu ri ainda. Eu já sei que tu bota essas camisas aí de sacanagem. Não, é questão de identidade visual. Mas, cara, existe um último programa também. Que ele veio, cara, tu acredita que ele ficou o programa inteiro com a camisa ao contrário? Ele nem se ligou que a camisa dele tava ao avesso. Fala que é mentira. Certamente é mentira, mas você falará com o meu advogado disso depois. Tá. Agora, sobre o estilo, tudo bem. Talvez eu não me visto muito bem, mas a maioria dos franceses se veste bem. E, inclusive, as pessoas têm esse clichê, que o francês se veste bem. Na Rússia também, vocês falam... Qual que é o clichê do brasileiro, então? Tá nele, camisa de futebol e bané. E aqueles shorts com muitos dos bolsos, assim. Shorts com muitas bolsas. Shorts. Ninguém usa, não? Shorts, sabe shorts, caramba? Sim, mas com muitas bolsas. É, eu não, tô de bermuda. Ah, desculpa. Mas você tá com chanelho, ó. Eu tô com chinelo. Isso não é uma bermuda. Eu tô com o quê? Chanelho? Chanelho. Chanelho, é meu jeito de falar chanelo. Eu achei maneiro. É, mas isso aqui, ó, você sabe a diferença entre uma bermuda e um short. Ó, isso aqui é uma bermuda. Por quê? Porque ela passou do joelho. Entendeu? Nem os brasileiros entram em consenso sobre o que é uma camiseta. Ah, é verdade. Tem gente que fala camisa. É, eu chamo de camisa. Pra mim, camiseta é o que uma galera chama de regata. Aí não faz nem sentido. Chama isso de camisa? Eu chamo isso de camisa. Ah, então é por isso que eu discuti há uns dias atrás com um seguidor que me deu uma camiseta. E daí ele falou: e a camisa que eu te dei? Eu nunca te vejo vestir. E aí eu respondi: ah, mas acho que você foi uma camiseta. E daí a gente teve esse... Mas aí... Agora eu tô entendendo que pra ele camisa é o que pra mim é camiseta. Entendeu? Porque pra mim camisa tem que ter uma gola. Isso então, daí é camiseta de botão, se eu te não, é camisa de sanfone. De sanfone de zona. Camiseta eu sempre achava que era errado, camisetinha, viu? Também, verdade. O quê? Camiseta eu achava por muito tempo que era camisetinha. Camisetinha. Não, camisinha, se diz, né? A camisinha, é, isso. Então, exatamente, caralho, como que você fala camisa no
carente, assim, pequena. Camisinha. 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 É. Mas daí camisinha. É, então, é a mesma coisa. Isso também me confundi. Uma camisinha? Coloca a camisinha? Ah, coloca a camisinha. É. Você criança, coloca a camisinha? Nossa. Ah, não mais, há muito tempo. Não, essa pô. Essa risada não. Agora não, velho. Eu não posso. Tá, não tá falando disso. Fala de novo, vamos testar quem fica mais sério. Tá. Se você quiser voltar, você tem que comprovar que você é capaz Filho, de ficar sério. Filho, coloca a camisinha aí, pô. Entendeu? O cara vestia a camisa, pô. Não tem problema nisso. Eu não ri. Eu tava pensando numa piada velha, que eu lembrei sim, que claro. Não tem nada a ver. Nossa, é muito estranho, velho. Mas acho que isso é pra gente mesmo. Não, talvez não. Agora que eu tô pensando aqui e pessoas riram aqui, então não deve ser muito comum, não. É que Vocês falam que coloca camisinha pra uma criança? Não. É. Então eu acho que... fala pro filho adolescente mesmo. Entendendo. Né? Ah, tá. Pô, mas esse aí que você tá falando é o Jean, que, como eu disse, morou em Portugal lá, me contou que Durex lá... Ah, sim. Né? E Durex pra mim é uma fita que eu colo as coisas aqui e foda-se, entendeu? Não, pô, dá o Durex. Uma marca. Entendeu? Sim, uma marca de camisinha. De fita... De camisinha, mas daquelas literais, entendeu? Entendi. Então, todo mundo chama assim, né? E pra mim, Durex é só uma fita que cola. É que qualquer coisa é fita também pra vocês. Ah... Tamo junto na fita, sei lá o quê. Ah, pra fita ninguém... É uma paulista que fala isso. Mas fita é problema, né? Ah, várias fitas. Fita? É. Ah, fita é problema. Várias fitas. Que mó que fita. O que é problema? Problema. Ah, problema? Problema, é. Não, tá. Fita. Fita é problema. É, tipo, várias fitas, mano. Vários problemas. É. Engraçado que o problema aqui é pepino, né, também. Aham, pepino. É fita. Fita. Descascar abacaxi. É. Também, né? Resolve problemas. Descascar o abacaxi. Também, né? Oh, não faz sentido ele falar assim, né? Descascar o abacaxi. Tem é, minha avó sentido. Falava que quando ela resolveu um problema, ela descascou um abacaxi. Ah, tá. Porque descascar banana é outro sentido. Ah, sim. Descascar banana. Descascar banana é outra coisa. Eu não falei de banana. Em nenhum momento. Não falou mesmo. Não, é que eu tô eu tô te falando que é diferente, sim, entendeu? Sim, vai que... Não. É. Exato. Cara, o cara que assistir, desculpa, tá? Vocês que estão assistindo ao vivo, o cara que terminar essa conversa, ele vai ter que fazer terapia, cara. Porque... Por quê? Tá meio maluco? Eu acho que tá se, maluco, se você ouça só, tipo, fazendo outra coisa, você fica, tipo, tá mudando muito de tópico. Então, assim, pra uma pessoa da Rússia, o brasileiro, ele tá usando uma camisa de time, um boné, um bermuda e chinelo. E tá fazendo o quê? O que um brasileiro médio faz pra um russo que não conhece? Joga futebol, né? Joga futebol, toma café e dança no carnaval. É verdade. E vende drogas. Vende drogas. É estereótipo, tá? Não, entendo. É engraçado porque, por exemplo, o estereótipo do futebol e da dança tem na França também, a respeito do brasileiro. É. Agora, da droga não tem. E o outro que você falou era... Da roupa, de como a gente se veste. Não, a gente não pensa, a gente não sabe, na verdade. Eu pensei que... Como que é brasileiro realmente, aí eu falei. Uh-huh. Mas a gente não tem essa imprensão. É, porque, por exemplo, o americano ele não sabe nem que a gente fala português. Eles acham que a gente fala espanhol. Então, tu vê os caras zoando aí toda vez que tem um... Não, agora os não mais. Os vídeos no TikTok. Hã? Os vídeos no TikTok. É. Lembrando a galera sobre geografia. É. Tem o lance dos caras... Eu já vi em desenho, por exemplo, dos Simpsons, os caras... O Brasil é uma grande floresta, com eu um lembro monte de macaco. Tu até me perguntou a última vez, tu lembra? E Ratatouille, pô, é teatral mesmo ou é real? Tu lembra que você me fez essa pergunta? Uhum. Obrigado por isso, tu me rendeu um corte na internet de 10 milhões de views. Não tô nem zoando, cara, viralizou muito só. É, porque, bom, e aí tem o estereótipo da França, né? Do francês, aí é rato, é... Elegância. É a primeira coisa que vem na minha mente. É, realmente. Cara, pra mim, meio que é. Nossa. Rato. É. Tem uma Nova York também. Rato. Nova York, pra mim, eu penso em rato. Tartaruga Ninja. É. Não, o que me falam muito é que eles têm a ideia que a moda, né? Porque tem Chanel, tem Dior, tem Louis Vuitton. Mas não é todo francês que se veste bem, não. Tem uns que se vestem bem brega. Graças a Deus, alguma hora as férias acabam, eles voltam pra Alemanha. Mas é... E eles vão pro Oktoberfest e dançam ainda pior. Vocês têm na França, você falou veste brega, né? Vocês têm de vestimento brega colocar sandália assim aberta com meia comprida?
Isso é considerado brega na França. Nossa, é, a gente também tem cara, é muito feio. Ah, aqui, dependendo... Não, se, for é meia, se a meia for cara e se o chinelo ou a sandália for caro, os caras usam. Aí chama Faria Limer. Os caras usam, entendeu? Não, mas é podre, duas coisas. E essa é outra. Tipo, feio, sabe? É muito feio. Você acha podre? Eu acho feio. Podre, feio. Nossa, eu uso direto. Mas em casa. Ah, em casa não, é tranquilo. Não, mas não aquilo que você usa. Aquilo que você usa é bem bonitinho. Caralho. É mais falso. É, isso foi mais falso. Minha risada. Vai tomar banho. Não, aí eu levei pro pessoal. Não, então tem, vai tem ser que ter fuder. Limite na brincadeira. Eu vi Chanel dela. A Chanel dela é bonito. Agora, se você acha que eu falei falso, é seu problema. Porra, ele ligou realmente Vai se tratar. O meu papel, cara. Eu ia pegar de volta. Tá bom, então. É, vai saber, não vai jogar mais. Sim, sabe o que é pior? Eles vão ler o que tá escrito ali. Então falar, pô, essa piada é boa pra caralho, velho. Igual o cara da copiadora. Tu tava escrevendo em português? Sim. Leia. Já é tranquilo não pra vocês ser. Escrever em não. Português? Português pra mim é mais fácil que francês porque e que inglês, porque é uma língua que é muito transparente. Se fala do jeito que você escreve. Uh-huh. Se você falar one, se escreve assim, entendeu? Não tem um negócio de... Through the... Você que é professor de inglês, né? Through through thorough. Então, minha língua, a língua francesa é mais difícil nisso. Por exemplo, E-A-U. É um som de O. E-A-U. E significa água. Mas, pô, se você tiver que escrever uma nota pra você mesmo, tu vai escrever em francês, você em alemão e você... Não, é mas eu acho que pra mim, tipo, entrou já meio que na minha cabeça. É eu uso em alemão, eu tenho... Tem algumas gírias que eu uso do português. Ah. E aí a minha família claramente não entende. Aí eu invento palavras em alemão e em português. Então, ou seja, eu estou falando três línguas mal. Então, só piorando porque agora eu quero aprender espanhol também. Eu também estou aprendendo espanhol. Então. Vamos aprender juntos. Quando eu estava na escola, tinha um moleque que ele... Depois a gente descobriu que ele estava tendo uns problemas psicológicos mesmo. Tanto que ele ficou... Ele não foi pra escola pro ano seguinte, mas ele chegou lá e ele pôs na cabeça e ele queria convencer todo mundo que ele era filho... Vê se não parece roteiro de filme. Ah. Ele falava que ele era filho de uma agente russa da KGB. Ah, claro, é sempre isso. Com um agente americano da CIA. Ah, Jesus. E eles estavam se escondendo aqui no Brasil. Uhum. Daí ele nasceu aqui no Brasil e ele tinha... Cara, tinha que ver os qual que ele metia. Então, esses caras geralmente viram comediante quando crescem. Será que esse moleque virou comediante? Cara, ele é esquisito demais pra isso. Esquisito demais pra ser comediante. Primeira vez que uso isso, cara. Porque geralmente mais esquisito na comédia. Ah, tem uns caras esquisitos. É. Que realmente já perdeu. Ele já não tem mais medo de se envergonhar. É verdade, em tem frente de todo mundo. E aí você vai no show de open mic e escreve um livro sobre essas pessoas. Como é que foi pra vocês aí esse começo no lance de... tu tá falando, fazendo comédia em outra língua pra um público que... Talvez não tenha a mesma bagagem cultural que tu. Cara. Hã? Falei cara. É bom porque tu é o corpo da Barbie, só que você tem às vezes gírias de caminhoneiro, sabe? Eu não sei se tem que aceitar como elogio ou ofensa. Eu também não sei o que eu quis dizer, mas... Falou! Às vezes a imagem e o som destoam muito quando a gente... Entendendo o que tá falando. Então eu vou ficar quieta. Do nada vem um foda ali, tu não tava esperando, né? Tu, caralho, vem um foda, mano. É porque eu sou mulher com... Como que chama? Com surpresa. Entendi. Entendeu? Você tem muito carisma. Carisma. Tem que entender que você tem muito carisma. Não, você... olha isso. Você me xingou. Não, eu não te xinguei. Tipo, eu tô brincando. Ah, tá. Desculpa. Mas eu tava brincando em cima. O brasileiro faria isso. De quê? Viu que a pessoa não recebeu muito bem o que tu falou? É verdade. Muito bom. Mas tu nem tá brincando de verdade. É sério mesmo, entendeu? Mas pô, não. Tu é chatão, Maria Maluco. Caralho. Não, tô brincando, pô. Relógio. Não, mas o povo sempre me fala isso, então eu acredito. Porque você é carismática? É. Sim, eu acredito. Eu gosto muito de você. Caração. Coração pra você também. E pra você não. Não, pra você também. Foda-se. É isso que você alterna entre a maldade e a doçura muito rapidamente. É legal. Eu falhei com surpresa. É. Mas porra, como é que era subir lá e falar com os caras bem no comecinho?
Ah, eu acho que eu nem entendia o que eu tava fazendo lá. Assim, tipo, a galera... te convenceu a tentar carreira na comédia? Desemprego, né? É, desemprego, né? Eu já tava fodida de qualquer forma, não. Eu falei que eu não vou voltar do Brasil pior do que eu cheguei. Eu não posso voltar pra Alemanha. Tipo, ainda pior. Eu falei, vou ter que fazer algo que seja em cima do que eu acho que consigo ser. Uhum. E aí, artista era uma dessas. Aí eu falei que eu vou tentar no stand-up. E deu certo. E deu certo. Agora ele é famosa. Uhul! Como é que é ter uns amigos famosos, assim, no Brasil? Oi? Como é que é ser famoso no Brasil, cara? Ah, bom demais, né? Mas, assim, no sentido de... Calma aí. Mas vamos também lá. Não é bom, né, às vezes. Que ele receba muita hate, assim, fora de piada, né? Fora de brincadeira. É porque, olha só, eu fico pensando, ó, se eu tiver que... Tem eventos aqui no Brasil que é foda de andar. Por exemplo, se eu for na BGS, é um evento que a galera vai lá pra ver os caras da internet, não sei o quê, é foda de andar. Agora, eu consigo ir em eventos em outros países que é tranquilo. Uhum. Só ninguém me conhece, foda-se, né? No caso de vocês é o contrário. Vocês, no país que vocês nasceram, ninguém conhece. É. E aí vocês são conhecidos num outro país. É. Mas é muito melhor, porque os alemães são muito chatos, assim. Eu não queria acho que ficar famoso na Alemanha, não. Porque assim também, na Alemanha você não tem esse negócio dos redes sociais, não viraliza do jeito que... Não tem grandes criadores de conteúdo super famosos. Tem, mas tipo... Mas não é um monte. Tem, mas acabou. A galera não fica com fanfic e fica surtando assim tanto como aqui no Brasil. Uh-huh. Né? Já virou meu negócio. A gente faz mais piada sobre os influencers também, né? Assim. É, tem um certo preconceito contra influenciadores. Né? Ah, é? Cara, eu também tenho um certo preconceito contra influenciadores. Obrigada. Que depois que eu te conheci, vamos embora, também, gente. Cara. Mas sério, você tem mesmo? Você tem? Mas o que, que a gente é pra você? A gente é, de certa forma, influenciador. A gente é, né? Somos vagabundos pra ele, entendeu? Palhaço. Aí já é uma categoria mais valorizada. Ó, o influenciador, quando o cara fala que ele é influenciador, quando o senhor falar pra você, cara, o que você faz da vida? O que tu vai me responder? Pô, sou comediante, né? Mas a gente é comediante pra não falar influenciador. É, eu falo isso pra não falar que sou tiktoker, velho. Então... E na real eu sou kawaii, que é ainda pior. Nossa, isso é bem ruim mesmo. É. Mas esse é o ponto, que assim, o cara que ele fala que ele é influenciador, porra, meu irmão, é porque ele não tem mais nada pra falar. É, sim, isso é verdade. É. Ligado? É. Que esse maluco, às vezes falo isso. O que esse cara faz? Ele é famoso porque... Ele é famoso por ser famoso. Porque, não sei. Agora, o maluco é comediante, o maluco faz pegadinha, o maluco apresenta um programa, o maluco é ator. Mas às vezes se resolve também. Como tipo, assim? Sendo influencer, você ganha esse cargo de ser, não sei, apresentador de algum negócio. Porque... Putz, eu acho que eu gostaria que fosse o contrário. Não, eu também gostaria, né? Por isso também mas, eu tô fazendo. Mas é. Tem, né? É. Mas você recebe vários no seu programa, né? Você recebe vários influenciadores. Cara, o cara que é influenciador e é só isso? Não. Na verdade, não. É muito difícil um cara vir aqui só porque ele ficou famoso. Não é isso que me faz convidar as pessoas, tá Entendi. Ligado? Ele precisa ser interessante de alguma forma. Então, o cara, ele é influenciador, é vazio demais, entendeu? Eu não, não consigo me conectar muito, sabe? Então... Alguma coisa tem que estar rolando ali para interessar. Quem que é o convidado... Desculpa, mas quem que é o convidado mais... Que você mais gostou de receber? Que eu mais gostei de receber, cara. Não é gente, com certeza. Ele é apaixonado pelo trabalho dele, dá para ver. Velho. Não. É porque assim... eu tenho certeza que eu vou cometer uma injustiça. Ah, tá. E eu gosto de pensar mais no termo de... Tipos de convidados. Depois que eu convido as pessoas, essas pessoas estão no programa, eu descubro algumas características de como essas pessoas... Cara, tu vai te candidatar a vereador? Só pra entender, porque a maneira que tu enrola aí... Tá demorando bastante. A introdução já tá 10 minutos. Eu não falaria em gostar de pessoas, eu falaria que a vida te leva a uns caminhos, às vezes, que os leões não andam com ovelhas. Metade lobo, metade ígua, né?
Cara, se tem uma coisa que o brasileiro sabe fazer muito bem, quando ele quer, é o politicamente correto. É. Quando ele quer falar as coisas de uma maneira desviada, ele sabe. Eu consigo ficar falando aqui 5 minutos sem dizer nada. Tá, vai. O que você tá fazendo, literalmente. Não, eu tô total falando que assim, olha, existem pessoas que vêm aqui e eles dão uma palestra. Entendeu? Que aí eu chamo de palestrinha. Chato. Ah, você não gosta. Chato. Tem o cara que senta aqui e ele tá no modo entrevista, ele não quer conversar. Entendeu? Ele não quer trocar uma ideia. Então, assim, eu falo uma parada, o maluco não reage. Ele só fica esperando pergunta pra ele responder e as respostas são sempre muito curtas. Tá ligado? Mas acho que isso, por exemplo, aqui no Brasil é até difícil entender em qual momento a pessoa te deixa introduzir ou incluir na conversa, né? Porque tu pode falar agora sobre um assunto, mas você quer falar sobre algo específico. Você dá uma introdução, que nem agora. E aí você chega no assunto. Aí se te interrompe já na introdução, você nem vai chegar no assunto. Ixi, mas eu nem me incomodo, sinceramente. Mas eu nem me incomodo. É só, vambora, vamos conversar sobre alguma coisa. E tem esse tipo, que é o cara que... Pô, tu é um cantor e tu fez uma turnê na Europa, né? Qual país que tu... Pô, como é que é lá na Europa? É bom. Aí é foda, né? Porra, me conta, cara, como é ser um artista brasileiro na Europa. Tá ligado? E tem os caras que conversam. Então eu gosto do grupo de convidados que conversam. Sim, sabe? Sim. Mas assim, eu sei que essa pergunta, essa resposta é vaga demais porque perguntou. E enquanto eu tava respondendo, eu pensei, cara. Cara, tu ainda não respondeu, tu percebeu, velho? Ele fiz tá a pergunta faz. Tá vendo aquela chuteira ali, ó? Aquela chuteira ali é do Adriano Imperador. Nunca ouvi falar. Então, ele é um ex-futebolista brasileiro. Eu tô zoando, ele é muito famoso. E eu sempre fui muito fã do Adriano. E aí quando ele veio aqui, pra mim foi diferente. Sim, caralho, maneiro, certeza. O Imperador tá aqui. Eu lembro desse dia. Tu chegou a receber o Ronaldo Fenômeno também, né? Sim. É porque o Ronaldo não jogou no Flamengo. O Imperador me deu 2009. Ah, é verdade. Então, ele não jogou no Flamengo? Putz, cara, ele não jogou no Flamengo. Cara, pra te dizer, eu sou francês. Eu jogava PS6, né? Tá, pro Evolution Soccer. Eu sempre pegava o Inter porque tinha o Adriano. Então, assim, pra te ver o... Como até no meu país o Adriano é uma Adriano lenda. É sinistro, é. Nossa. E assim, pra mim era assim, eu gosto muito do jeito que ele encarou a vida depois que o pai dele morreu. Que foi, cara, o futebol não me faz mais feliz, então não quero mais jogar futebol, já ganhei dinheiro pra caralho, entendeu? Eu vou só voltar pra favela de onde eu vim e vou ficar lá. Eu, caralho, não ficou lá fazendo aquela, tipo, fingindo que tava lá pra ganhar dinheiro, entendeu? Sim, achei maneiro. Eu, porra... Gosto de gente que pensa assim e virei fã dele. Aí quando ele veio aqui, foi pra mim foi, caralho, chocante. Entendeu? Você chegou a desenvolver uma amizade com ele? Ou... Olha, nós nos encontramos em algumas ocasiões, sim. Mas eu não me sinto... Eu sou tão fã do cara que eu não quero ficar ali enchendo o saco. Sim. Entendeu? Eu não quero ficar muito, porra, forçando a barra pra estar junto. É. Eu não quero ser esse cara. Eu não faço com ninguém, na verdade. Tem uma galera que, por exemplo, às vezes o cara... eu tô num evento X, e aí nesse evento X eu encontro uma pessoa que ainda não veio no flow, mas aí, puta, seria legal que viesse, e seria uma boa oportunidade pra eu convidar essa pessoa. Uhum. Pô, mas eu não faço isso ali, cara. Eu não gosto de colocar as pessoas numa situação assim que... Puta, talvez não fosse... Vai que o cara não quer, entendeu? Vai que eu não quero... Se eu quiser convidar, vai ser quando eu convido e tal. Geralmente é de um jeito um pouquinho mais formal. Poucas vezes eu fui a um evento e falei... Pô, tu podia ir no flow, hein, cara? Eu acho isso meio... Nossa, o cara... E às vezes a pessoa não sabe falar não, né? É, isso. O cara não sabe falar não. O cara tá... Ele tá na minha frente. É difícil falar não. O cara tá meio na minha frente, entendeu? Tem muita gente que te pede pra ir? Tem, mas eu esqueço rápido. Você é rápido? Porque o que acontece, cara, Você falou o quê, no caso? Precisa me interessar de verdade, entendeu? O que que eu falo? Eu falo, putz, eu falo, valeu. Vamos marcar um porque eu tenho um primo que tem 10 anos, cara, ele faz slime, é muito legal. Queria muito que ele viesse aqui. Isso tem pra caralho. Isso tem pra caralho. Os meninos, sim. Toda hora. Ah, é? Não com essas qualificações, mas toda hora. Tipo, o que você falou agora? Tu quer...
Eu falei, meu, é porque o meu priminho tem 10 anos, ele faz slime, ele queria vir aqui, tu vem isso, uma pauta. Moleque, tu tem que chamar. Acontece pra cara, tu tem que chamar não sei quem. Ou então acontece assim também, me chama lá, tenho várias histórias, mané. Eu fico, caralho, cara. Mas numa certa medida acontece conosco, mas é com vídeos que a gente faz em collab agora, que o Instagram tem essa funcionalidade. Muita gente fala, vamos fazer collab, assim. Só que, de fato... Se for uma pessoa que te interessa, que é teu amigo, ou que você, sei lá, gostaria de ter uma relação... Tá devendo dinheiro, alguma coisa... Aí tu até considera, né? Mas quando pergunta na frente, é constrangedor falar não. É constrangedor, então, é, porra. Realmente. Aí você manda assim, não. Eu desconverso. Ou se você tá muito incisivo, eu falo assim, eu pego... Ô, Funari, pega o contato dele aqui. É, geralmente. E depois apaga. Apaga o contato. porque assim, puta, tu teve que pedir, cara. Porra. É um pouco chato. Caralho. É, realmente. Entendeu? Foda. É foda. É foda. Complicado. É. Voltamos a... Entendeu? Quando eu te falo que é um ciclo. É um loop. É literalmente um ciclo. Daqui a pouco alguém solta um literalmente e pronto. Essa conversa, cara, não precisa nem assistir os 3 horas. Você assiste 20 minutos, você coloca no replay. Exatamente. Não é o replay, como a gente encerra um assunto. É, não, como é que a gente encerra um assunto? É foda. Uma pessoa. É foda. É Igor. Cara, eu gostei disso, porque a gente tava falando. Quando eu te encontrei você lá. Você me assustou. Você falou, Igor é um nome comum. Igor, sim. Só que falar? Igor. Igor, vou falar uma coisa pra você. Tá bom? Fala duas. Pô, parece um date, velho. Tá muito... Você percebeu a tensão? Eu tava entre date e tio... Ah, gente, não, né? Nossa, tá uma tensão muito grande. É. Então, vocês querem que a gente vá embora ou... Ah, vai se fuder. Senta aí. Não, pelo jeito é vocês que estão nessa pegada. Me dá o negócio aí. Ah, fala. Então. É, eu queria fazer uma elogio pra você. Porque quando eu cheguei no Brasil, eu percebi que... tipo assim, na Rússia, por exemplo, o homem, ele mostra sua autoridade com estilo, né? Ou com corte de... E você tá muito desprendido disso, cara. Ou com corte de cabelo, né? Quando eu cheguei no Brasil, eu vi que as pessoas, homens, se competem com tamanho de barba. Não sei se é verdade. Aí você foi legal. É. Eu assustei, tu começou a frase, falei, uish. Com tamanho de barba. Cara, pô, vai tomar banho, claro que não ia falar isso. Não, não vai tomar banho? É, por favor. Vai pra onde, vai se fuder. Vai lascar. Vai catar coquinhos. Vai catar cuco. Ah, tá, e aí, qual a conclusão que tu chegou? E eu queria falar que sua barba é muito bonita. Ah, respeita a minha ela barba. Ela é bem cheinha, sabe? Porque... fato, eu tenho uma barba de repente, tem que fazer, já tá crescendo aqui. Mas ela, tipo, tem uma forma bem bonita. Mas todo homem tem que fazer, Igor. Não conheço nenhum cara aqui, velho. Mas olha aqui, se eu fizer, fica feio. Olha aqui, ó. É. Tem que raspar essa parte aqui. Mas todo homem, cara. Todo homem tem uma essa parte que passa do ponto. Não sei, hein? Mas eu te digo, cara. Agora você sabe. Eu tô te falando que não. Vitão, tu tem barba aqui? Tá vendo, seu otário? Porque ele também não tem aqui, entendeu? É. Ele não tem nem barba. Tu só contrata nerd aqui, velho. Esses caras... Pare de ofender todo mundo. Não ofendi todo mundo, ofendi os os nerd e o Igor. É, sou francês, primeiro que é a minha marca registrada, isso e as camisas horríveis, são duas coisas que eu prezo, entendeu? Pra eu minha achei, carreira. Juro que eu achei, quando tu começou a falar, que tu ia falar assim, porra, e tu chegou aqui de bermuda e chinelo. Ah, tá bom, então eu errei. Eu pensei o estilo brasileiro, não, realmente, uma laje. Você viu que tem um meme sobre você, cara, na internet? Cara, você intrometeu de novo, primeiro li, você intrometeu. Não, mas aí... Te cortei? É. Então continua, desculpa. Obrigada. A risada dela é muito boa. Sim, né? Sim. Então, exatamente. Lagio, muito bonita barba. Pronto. Obrigado. E aí, eu ia falar que tem um meme sobre você que eu vi, acho que ontem na internet, que tem uma foto sua e da uma cantora, estavam em alguma apresentação de alguma coisa no SBT. Ah. E daí tá escrito... Cara, eu vi esse meme em vários lugares, por isso que eu acho que tá pegando mesmo. E que tá escrito o jeito quando me falam pra... Quando não me falam que tem dress code pra festa. É, quando não me falam que tem dress code. Tu viu, sim, isso? Verdade. E que não tinha como não ver, né, cara? Realmente saiu muito... É porque eu tava no... Fui no Teleton.
que é um programa assim, tradicional aqui, tem há 30 anos no Brasil. É que ele foi para ser ajudado, no caso. É, e aí é para meio que para levantar grana para a galera, para a ACD, que ajuda a galera e tal. É, e aí tava a Luciana Gimenez. Luciana Gimenez é uma apresentadora brasileira que ela é muito elegante. A gente foi no programa dela também. Então, aí ela tava lá, tava o Ratinho de terno. Que é um cara também muito elegante. É. Tava o Tramontina, um pouco mais despojado, mas ainda assim elegante. E tava o Kleber Machado, também muito bem vestido. E eu tava de camisa, bermuda, chinelo e chapéu. E chapéu. Mas você sabia que as pessoas iam chegar assim? Sabia. Você literalmente se vestiu assim. Eu só ando de bermuda e chinelo. Mas assim, não foi de maldade. Não fiz de maldade. Não foi, eu não quebrei nenhuma regra. Por quê? Eu perguntei pro cara, que é o cara da ACD, que tava fazendo a parada lá. Irmão, posso ir de bermuda e chinelo? Aí ele falou assim, vai ser sensacional se você for de bermuda e chinelo. Foi sensacional, tu pagou um mico em rede nacional, pros caras é legal, velho. Pra mim não é um mico, pra mim é... Cara, tá vendo? Dá pra tu estar no Teleton e não ser um engomadinho. Sim. Foi o que eu quis dizer ali, entendeu? Sim. Então, e tem um tom de provocação também. Pois é. Sério? O Galvão Bueno ficou chocado, cara. Ora. Ele tirou uma... Deixa eu te mostrar. Mas também no Whindersson Nunes ali também já fez show, né? Assim, sim, cara. Não é uma parada que devia ser absurda e tal. É só um cara de... O Whindersson? É. Direto. Mas também é questão de imagem, na verdade. No caso do Igor, é porque tu é carioca, é meio que tua marca também. Tu tá sempre assim. Tem de isso também. É porque assim, ninguém, cara. Ó, ninguém vê esse parte do corpo também no podcast nunca. Lugares que os caras falam assim, ó, não dá, não pode. Não, eu não vou. Assim, geralmente eu não vou ao lugar. Entendeu? Eu nem saio de casa. Então, cara, eu ia te convidar pra cerimônia de Oscar 2024, mas aí vai ser foda, cara. Se não der pra ir de bermuda chinelo, aí eu nem vou. Tem um aqui, cara, cadê? Que tem o... Que é o Galvão Bueno indignado. Nossa, vocês abre a câmera geral. Abre a câmera geral. Os três de celular, velho. Não, eu só tô tentando encontrar a foto. E quem aqui, é o cara que, aqui, tá, ó, que tá sério? Ó. Focado. Olha essa foto aqui. É. O cara tava indignado que eu tava de chinelo no evento dele. Aí ele pegou meu chinelo e tirou a foto. O Galvão. Ah, eu tinha visto também isso. É. Mas, pô, eu não tenho... Não tem... Cara, eu trabalhei pra caralho pra poder chegar no lugar de bermuda de chinelo. Tá ligado? Então eu vou usufruir dessa porra o tanto que der. Clarice Lispector. É isso aí, velho. Ó, senhor. Muito... Cara, muito bom. E assim, cara, eu não tenho essa porra de... Eu realmente não tenho essa parada de... Sei lá, um estilo. Tênis foda, entendeu? Eu acho que pelo contrário... A gente percebeu, Igor. Então assim, eu acho que é pelo contrário. Eu acho que eu comunico... A gente comunica uma parada quando a gente se sim, veste. Sim. Né? Então... Mas, cara, claro que isso que eu tô falando aqui tem a ver com a desculpa que eu inventei pra mim mesmo pra justificar o fato de eu andar de querer andar de bermuda chinelo. Mas foda-se quem pra, outros pra galera que... Não, mas eu total acho que foda-se que os outros pensam. Então, acho que a única pessoa que entendeu isso foi meu amigo que é psicólogo aqui no estudo, porque eu não entendi essa frase. Tu entendeu? Eu só falo pra mim mesmo... Não, porque, eu entendi porque ele tá justificando. É, eu tô justificando. Ah, não, ou, a gente verdade, comunica. Um trauma dele que ele não conseguiu resolver. Cara, isso foi muito bom. Muito, desculpa. Tem um segundo passo. Pô, se tu dá o tapinha, tem que dar um soquinho, pô. Ah, deixa eu ver. Porra. Mas me parece que, de fato, quando eu te vejo... Você fala sobre a imagem que você mostra. Eu acho que você tá mostrando uma imagem justamente que é... Eu me permito não seguir a regra. Mas sabe qual que é a verdade? Eu queria só queria estar de bermuda e chinelo, só isso. Não tava... Eu tenho certeza que não. Pô, você pode ter certeza que é. Eu só queria estar de bermuda e chinelo, irmão. Só isso. Bom. E aí, já que eu posso, eu vou. Entendi. Mas você não saiu da casa, olho no espelho. Não, pra mim é... Eu ando assim pra tudo quanto é lugar, então... Mas acho que também me parece que também talvez... E primeiro, bom, a gente tá zoando, mas também não tem problema nenhum. Mas eu acho que também que... Me parece que o carioca tem muito esse estilo também. Tem, de bermuda e chinelo. Né? Lá é normal, por exemplo, o cara ir no shopping de bermuda e chinelo. Absolutamente normal. Eu percebi. Aqui, quando eu fui morar em Curitiba, os caras achavam muito estranho. Muito estranho. Eu saí de casa... Eu ia pro shopping de bermuda e chinelo. Sabe o que era primeiro meio que é estranho? Primeiro que é estranho, sair de casa em Curitiba. E...
socializar. É, não, isso é muito estranho mesmo. É. Tem ali um curitibano que não me deixa mentir. Tudo. Mas o que, que você fala? Sabe que, te cortou de novo. É. Tudo bem, tudo bem, eu já não vou falar mais nada. Não, mas tu zona, inclusive uma das cidades que eu... Não, eu tenho que me desculpar, vocês ficam me cancelando aí. Se tem um lugar que eu saio de São Paulo pra morar, acho que seria Curitiba, tá? É, eu também moraria, voltaria a morar lá. Mas é, eu também, gosto muito. É, eu queria falar... Cara, esqueci que... Ah, mas o que também é estranho, eu achei muito estranho quando cheguei no Brasil, é que, por exemplo, vir na shopping, as pessoas, as mulheres vestir biquíni, sabe, roupa de praia. Tipo, quando você tá na praia, é normal, né? Mas é bem estranho pra mim, foi assim, um choque cultural. Ah, não, no Rio é normal, eu acho, se você vai num shopping no... Sei lá. Só pra você ter ideia, por exemplo, aqui você lava cabelo, você vai, foda-se, com o cabelo malhado ele que seca, né? Ah, na Rússia, se você, por exemplo, ir pra algum lugar com cabelo malhado, é... Nossa, cara. Ninguém gosta do look molhado lá. Cara, isso é muito estranho, porque o francês já acha o brasileiro, a brasileira muito arrumada. E tu tá falando tu tá falando que a Rússia é muito mais ainda. Eu ia falar o contrário. Porque, por exemplo, também na academia, né? Tem umas mulheres que vão, tipo, maquiadas, tudo arrumados. Exato. Já, na verdade, vira um novo espaço pra, né, pegar gente, mas... Mas, é, tipo, pra mim não faz sentido ser o meu objetivo é esporte. Não sei. É, gastar o tempo pra me arrumar. Você não faz, né, maquiagem pra ir na academia. Também porque tá no meu prédio, né? E aí só o cara da segurança tá me vendo. Nem dá pra tu pegar ninguém, né? É, tô bem de boa, tô bem de boa. Entendi. É, então assim, já aqui em São Paulo, lá em Curitiba, e aqui em São Paulo talvez nem tanto, mas lá em Curitiba eu lembro de ter, de os caras ficarem me olhando, de vir segurança atrás de mim e tudo mais. Eu tava com a camisa do Flamengo, bermuda e chinelo. Aí isso chama atenção mesmo. É. Você chegou a morar em Curitiba? Morei 4 anos lá. Ah. Cara, onde você só não morou, hein? Você morou em Rio de Janeiro, Mas eu fiquei a maior parte da minha vida no Rio. É engraçado porque meu empresário, ele é carioca, morou em Curitiba e agora tá em São Paulo. Exatamente igual você. É. Eu fui pra... É ele? É, conta. Cara. Será que sou eu? Ele? Será que é ele? Você quer? Não, ele também é empresário de algum gringo agora. Você é mais ou menos empresário do Batista, não? Eu não. Ah, é. Cara, você não gosta dele, hein? Do Batista? Literalmente. Não, do Batista? Não, literalmente. Eu adoro o Batista, cara. Ah, deu pra ver, hein? Não, o Batista eu adoro ele. É meu brother. Eu tô zoando. Eu sei que você gosta. Eu tô zoando sua zoeira, velho. Não, o Batista é muito meu... Cara, pra mim, ó... Deixa eu falar um bagulho aqui, rapidinho. É muito interessante a interação, essa interação que tá acontecendo aqui... Porque... Tá gerando muito dinheiro no superchat. Como as culturas são muito diferentes... claramente alguém tá zoando e alguém não entendeu que tá zoando. E aí esse cara aqui, ele fala... Não, mas eu tô zoando. Aí ele... Ah, então tá bom. Então, entendi. Aí entra uma palavra tá que... Tá rolando essa porra na minha cara. Eu tô... Caralho, verdade. Os caras tão... Mas numa certa medida, assim, tu viu... A última vez que eu vim, eu tava com o chefe Jacquin, né? Uhum. E também rolou, apesar que a gente já no mesmo país, a gente tinha uma certa dificuldade a acertar, né, a se entender. Então, até às vezes, dentro do mesmo país tem isso. Mas é porque, assim, nesse caso, é que o Jacquin rouba a cena. É. Ele rouba a cena. É. E aí fudeu. Sabe o que é rouba a cena? Não, não. Ele... É uma presença que ela chama muita atenção. Mas entendeu? Me parece também que ter vários sensos de humor. O meu é muito irônico. E tem gente que não gosta disso e às vezes tem gente que nem pega isso. E me parece que o senso de humor do Jacquin... Ele é um cara muito engraçado. A gente deu risada 3 horas seguidas. Mas acho que não é um senso de humor exatamente o mesmo também. Eu não sei se a ironia é a pegada dele também. Aí o Jacquin tem todo o lance dele... Se eu não entender legal o que ele tá falando e virou a marca dele. Verdade. Né? Tipo, é tipo eu andar de chinelo. É, você não entende o que o Jacquin tá falando. Exatamente. Né? É. Então tem tudo isso. Então ele já cultiva essa parada. Ele já é um personagemzão mesmo, né? Sim. Ele, porra... A primeira vez que ele veio no Flow, ele veio com todo de rosa, tá ligado? É. Elegante, não sei o quê. Sentou aí, trocou uma ideia, fuma um charuto, faz uma piada e tal. Aquele é o Jacquin, tá ligado? Então ele chama muita atenção, ele rouba a cena, é normal. É. A gente fumou um charutão aquele dia. Fumaça. Tu fumou também? Sim. Hã? Eu não sei fumar charuto, cara.
Eu também queria perguntar, como que é charuto assim na França? Tem a popularidade, tem costume de não, fumar? Não, não muito, mas fuma muito cigarro. Fuma muito, muito cigarro. No Brasil, acho que 10% da população adulta fuma, e na França, 33%. Então, Nossa, um terço. É muito mais. Mas, e Paris, eu acho que deve ser 50%. Você está num restaurante em Paris, você tem assim, 15 clientes na parte de dentro, e 25 na parte de fora. E eles só estão lá porque pode fumar. Cara. Mas na Alemanha, por isso, por exemplo, também tem lugares que eu não vou mais, porque é só... Tu sai sincero, né? Ah, entendi. Tu sai um sincero. Aqui no Brasil é proibido, né? Por isso... É, em lugares fechados é proibido fumar. Acho, ah, tem lugares fechados que pode? Que pode fumar, é. Ah. Sim. E aí tem baladas aí na Berlim que é permitido, né? Vocês já fizeram todos os rolezinhos que dá tempo pra fazer aqui de turista, turistão mesmo? Em São Paulo? Em São Paulo. Tipo, vai no zoológico, vai nos museus. Ah, eu fui na dois zoológicas, eu acho. É? Foi muito legal, mas assim... Ai, eu gastei muito de um zoológico que era a área aberta, então eles podem caminhar pra lá, pra cá. Porque dá dó, né, deles. Ah. Não sei como vocês, eu sinto dó dos animais. Fica com dó? É. É, mas por exemplo... Do zoológico? É. Não sou nem bom, né? Eu fui uma vez com amigo. Pra não ficar com pena. Um rolê, tipo, você vai no Cristo Redentor, tá ligado? Eu morei no Rio. Eu morei no Rio a vida inteira e eu só fui no Cristo Redentor uma vez e a trabalho. É. Nunca foi. É tipo, nós é a Torre Eiffel, sabia? Eu nunca fui na Torre Eiffel. Nunca? Não. Aí você pegou, hein? Não, mas é. Mas tu já foi no, sei lá, que seria um monumento? Kremlin. Caramba. Mas você Praça Vermelha? Mas você foi agora também para criar conteúdo? Ou você já foi lá antes? Já foi isso? Não, eu também já fui criar conteúdo na Torre Eiffel. Mas não, tipo, assim, eu só não criar conteúdo. Aqui nessa Torre Eiffel. Acabou, vixe, vamos para qualquer boteco sair dessa merda aí. Não. É, mas isso? Antes de criar conteúdo, eu fui já também lá. Tipo... Curtia as paradas de turista lá também? Sim. O que tem lá? Lá é uma praça normal, não é? Só que vermelha. Calma. Ela não é tipo, ela não é fechada, tem que pagar ingresso pra entrar. Não, ela é aberta. Praça. Ela é aberta. É só você vem. É porque é legal que quando você faz foto, por exemplo, aparece todas as mais. Como que eu posso fazer? Tem uma igreja bem famosa, tem o Kremlin da presidente, tudo junto, entendeu? Aí você tira a foto e tudo junto, bonito. Então, tipo, essa é a atração. Tá, deve ser tipo tirar uma foto na praia no Rio de Janeiro. Mas, por exemplo, ir ao Cristo Redentor, você tem que ir ao Cristo Redentor, entendeu? É tipo, você tem que pagar, é um certo rolé pra você ir, entendeu? Ah, na rua também, você quer ir na Sibéria, você tem que fazer Transiberiana de 7 dias. Mas que... Não, mas também... Mas aí é... Então, o Cristo Redentor é um pouco mais complicado que isso. Do que ir de trem 7 dias com pessoas com pife darento, gritando, tomando vodka, você acha? Mas no Brasil você é parado umas 3-4 vezes. No Brasil você é parado umas 3-4 vezes de... Como é que é? Flanelinhas. Falelinga? Flanelinhas. Que falam pra você pagar estacionamento mesmo que nem nesse estacionamento. Eu cuido desse carro, eu cuido. Lá no Rio? No Rio é sinistro isso daí, cara. Sinistro. O E pra caralho, às vezes você vai, por exemplo, eu lembro que ir pra praia de carro, só se fosse muito cedo, porque eu chegava e encontrava vaga, que senão tá fudido, meu irmão, tá fudido. O que, que tu achou do fato da prefeitura colocar uma homenagem a Taylor Swift no Cristo? Ah, sim. Cara, eu não tinha visto isso, eu acho que... Achei... Foda, né? A prefeitura que fez isso... É. Porque, ó, eu sei que imagine dá pra você... seja, né? Não, mas é que dá pra você... É, tem uma deve ter uma empresa ou alguma coisa lá que você paga pra colocar coisas no Cristo Redentor. Ah, é? Então, por exemplo, teve o aniversário da Band News, que é uma rádio. É, então eles colocaram... Eu vou no banheiro. Tá bom. Então eles colocaram no Cristo Redentor umas cores. A vez que eu fui foi porque ia ter o UFC no Rio. Ah. E aí teve um evento no Cristo Redentor e eles projetaram as paradas no Cristo pro maneiro pra caralho. Nossa. Tipo, colocaram o cinturão do UFC projetado aqui no Cristo. Ah, eu não tal. Sabia. Pô, então eu então achava tem que era... isso. Ah, tem tá, isso. Tá. Não, deve ter sido isso, então. É, deve ter sido a galera da Taylor Swift que pagou pra projetar alguma coisa lá. É porque eu achava que era a primeira vez da história que, sabe?
Não, por exemplo, a Torre Eiffel, às vezes tem aquilo, mas não dá para alugar, privatizar de qualquer forma assim. É sempre a prefeitura que mexe lá. Ah, sempre. Tu quer saber, a única vez que eu vi isso, na verdade, acontecer, eu acho que foi quando o Neymar assinou no PSG, e aí eles... Deu uma merda isso, não deu? Não, pô. Eu fiquei sabendo que os franceses ficaram putos pra caralho. Ah, mas nem todos, sei lá. Deve ter saído uma manchete, daí acabar generalizando, ah, franceses não gostaram, tipo assim... Igual os ratos, só porque tem uns 40 mil que as pessoas falaram, tem muitos. Tá. Não, mas tô zoando, mas no negócio do... Eu acho que não. Depois tive outras coisas com o Neymar e tal, mas isso daqui não, cara. E o Neymar deve ter ficado feliz, velho. Imagina. Porra! Tu chega à Torre Eiffel, cara. Não é que nem, tá passando o meu vídeo na Times Square. Isso aí eu pago e passa. Ah, você pode pagar também? Pode. Ah, então é por isso que tem uns comediantes que estavam lá e eu vi no eu também não vou falar nomes, mas eu vi uns que postavam stories. É. Ah, me ouvido na Times Square. Cara, mas aquilo ali é qualquer marca, qualquer coisa que você quiser colocar. Porque eu pensei, como é foda, como é que o cara conseguiu isso? Ah, entendi, agora entendi. Instagram é tudo mentira. Deve ser caro pra caralho. É, sim, não existe também no Santa Claus, ele também não existe. Não, aí tu tá pegando pesado. Isso que eu já tenho mais. Papai Noel, Leia. Papai Noel, Santa Claus não tem aqui no Brasil. Peguei errado na piada, nossa. Não, isso daqui tem. Então, aí... na verdade, a maioria das coisas tu consegue comprar, cara. Especialmente quando é de bagulho de mídia, assim, é tranquilo, na verdade. É, sabia não. Não, aqui eu sabia, eu tô pagando caro. Agora, esse da Torre Eiffel, por exemplo, pra mim é que é diferente. Que é... Não dá pra comprar. Não dá. Entendeu? Não dá. Mas geralmente dá. E o que que tem de maneiro pra ver lá em Berlim? Ah, assim, tem muitos museus, não? Tem muita, muita história que aconteceu em Berlim, né? E aí você vai... A minha viagem da escola final aconteceu em Berlim e a gente só foi para os museus, só fazendo tipo um negócio meio cultural, histórico, né? Que assim, eu achei... Mas isso é uma parada comum que alemães fazem? Que alemães fazem. Tipo, quando você termina a escola, você ainda também vai para um... campo de concentração também, para prevenir né, o que aconteceu na história. Então, isso faz muito parte. Agora, fora do parte histórico, né, que você consegue ver em várias cidades, na verdade, na Alemanha, o que eu acho legal na Alemanha são os festivais. Acho que isso é legal, os festivais. Porque a gente tem, tipo, 2 meses de sol e aí acaba... E aí, nesses 2 meses, a galera sai muito pra curtir. E quais são os mais legais, na tua opinião? Eu fui bastante pra Nature One. Isso daí é sobre o quê? É música eletrônica, na verdade. Porra! Mas legal. é num campo de... rockets? Como é que é rockets? Foguete? Foguete. Num campo de foguete. E aí você tem uns bungalows que você entra e aí você prisa. Nossa. Deve ser enorme isso daí. Sim. É um puta festivalzão grandão. É. Muita droga. Com certeza. A verdade, as pessoas nem sabem mais falar contigo. Fala só assim. E aí você só assim, lida. E bebendo água, né? Isso. Com cofeína. Eles vendem com cofeína, né? É mesmo? O que é isso, cafeína? Cofeína. Do que café. É um... Cafeína? É, cafeína. Cara, cofina, você falou. Tá errado? Às vezes a gente não consegue se entender, né, Leia? A gente fala e não dá pra entender. Deve ser maluco isso daí também. Mas e qual outro que tu acha maneiro? É, eu acho que na Colônia... Qual que é o mais de turistão, assim? Aquele que o alemão olha, putz, é a maior coisa de turista. Ah, é o Oktoberfest, sem dúvida, né? Nossa. Óbvio. Nossa, o resto da Alemanha acha muito tosco. Ficou tosco porque ficou muito popular? Não, é porque também os bavaros, normalmente, eles falam que eles são bavaros. Eles não falam que eles são alemães. Tá. Então, eles já têm tudo esse conceito atrás disso, porque eles conseguiram convencer o mundo inteiro que isso é Alemanha, né? E aí, então, agora eles, inclusive, querem se separar da Alemanha, né? E eles são o sul da Alemanha, né? Puta que pariu, cara. Mas aí eles, na verdade... Eu não sabia disso. Eles levam isso muito sério, sabe? A cultura deles. E o resto da Alemanha faz piada sobre isso porque ninguém, né, dos outros estados se acha tão foda pela cultura que tem, assim. E aí, assim, muita gente acha muito foda, porque a gente tem o Oktoberfest no Brasil também, né? É. Então, assim, tem uma galera que acha muito foda essa parada. É.
Eu sei. Mas nem toda mais costa, né? Tu já foi em alguma Oktoberfest no Brasil? É, eu fui. Fui pela primeira vez. Isso é uma pergunta séria. Quando que foi? Foi esse ano. Foi esse ano. O que, que tu achou? Pare! Ele sabe apertar os pontos. É, nossa. Ele quer audiência. Tá tarde hoje, né? Tá tarde agora. Ué, não, você pode ter achar uma merda, normal, eu acho. Ó, eu não gosto muito de. Eu não gosto muito de. Eu não curto carnaval, sabe? Por quê? Eu acho chato. Cara, o único lugar que tu é supostamente de chinelo e bermuda. Então, mas assim, a outra opção é ficar em casa, entendeu? Eu posso ir pra rua, pra um bloco, não sei o que, ou eu posso ficar em casa. Eu prefiro ficar em casa. Entendi. Mas você sempre era assim ou só porque ficou? Não, eu meio que sempre fui assim mesmo. Eu gosto de ficar em casa. É velho mesmo. Sou meio chato, cara. Eu tenho 38 anos. Entendeu? Eu já tô velho. Quando eu era moleque, o caralho, aí era uma vibe diferente. Mas mesmo assim, não gostava muito, não. Mesmo assim, não gostava muito, não. Olha, eu tenho 23 anos, eu também prefiro ficar em casa. Tamo juntos. Tamo junto. Então, Ah, eles são fofos. Gostei, cara, da sua pegada aí. Agora tu demonstrou que tu tem um coração fofinho. Empatia. Não, porque foi fofo, cara. Tu bateu, deu pra ver que tu é um cara sensível também. Tu tem uma grande sensibilidade. Você tá de novo falando date? Não. Eu tô falando da... Não. Porque o Igor é um cara que tem uma casca grossa de homão, até porque foi do exército, é um cara que tem uma masculinidade. Mas eu gosto de ver que também é um cara que sabe ser sensível, tem uma parte de feminilidade que aflora também. Porque, na verdade, eu a contrária, né? E aí ele é o yin e o yang dentro de uma pessoa só. É por isso que ele tem um podcast que é estouradíssimo, porque ele merece. Garantiu os convites pro ano que vem. Não, eu te chamo mesmo porque tu me dá presente toda vez. Pô. É verdade, pô. Não, por isso. Mas, porra, e por que eu tô falando isso? Porque não sei se tem muito problema se... Porque você, obviamente, achou uma merda o evento. Acho que não tem problema isso, tem? Os caras enchem teu saco porque tu achou uma merda? Um pouco, é. Um pouco, não. Ah, cara, assim, como você... O cara fala todo dia ele mete pau no croissant recheado, cara. Ah, mas isso não ofende ninguém. Não, mas é outra coisa. Isso não ofende ninguém, tirando 200 milhões de brasileiros. Não, mas é porque nós gringos, quando a gente fala... Também eu vou defender a Leia, porque quando a gente fala de algum ponto, principalmente quando é sobre uma cidade, uma região ou uma profissão, pega pior que se você falar. É verdade. Porque nós somos de fora, então às vezes a gente não está no lugar de fala, entendeu? Eu não sei, eu nunca fui. Então, e assim, não é um bagulho que, meu Deus, eu preciso ir. Eu prefiro ficar em casa, entendeu? Então, vamos lá. Carnaval, pra mim, era... Já tava chegando a época de carnaval, pra mim era... Estourei, moleque. Assim, eu não vou ter que ir trabalhar, entendeu? Mas hoje isso não faz mais nenhuma diferença. Hoje eu trabalho e não faz diferença. Mas quando eu era CLT, eu sabia que no carnaval não ia trabalhar e era, pra mim, a melhor coisa. Inclusive, eu gostava de não ficar no Rio de Janeiro. Na cidade, ia pra algum outro lugar se desse. Então, mas eu acho que aí a diferença é a música, né? Porque, por exemplo, foi isso, eu gosto do carnaval. Uhum. Tem um conceito meio parecido, né? Tem muita coisa parecida, a galera também exagera em álcool e drogas. Mas aí você pelo menos tem uma música, né? Não sei, que eu acho agradável. Desculpa, dessa aí eu viajei um pouco. Tá. Cara, foi horrível, porque eu torci pra você não olhar pra mim pra... continuar a conversa. Tinha duas, três pessoas. Não, mas daí... Mas aí eu tô falando sobre a opinião sobre carnaval. Claramente você vai ter a sua... Mas eu nunca vou em carnaval. Eu nunca fui. Eu tenho medo de multidões. Eu tenho medo de multidões. O fato de não poder... Tipo, sei lá, de ter muita gente me dá uma angústia. Bom, primeiro que tem muita coisa na vida que me dá uma angústia, tá? Porque eu sou um cara muito ansioso. Trabalho por isso. Tô rindo dos meus problemas psicológicos. Legal saber, tá bom. Amigdala se chama isso em português. A pessoa que é supostamente uma amiga, mas ri de você nacionalmente ainda. Amigo, amigo o que você falou? Da onça. Amigo da onça. É que você tava só pra mim, não entendi nada. Eu viajei. Olha o que tá acontecendo de novo. Tá vendo? Entendedores entenderam, como diz o brasileiro. Como que era? É, quem que fala? Clarice Lispector. Cláudio Lispector. Clarice Lispector. Qualquer frase que pareça... inteligente, ou tem algum efeito, Clarice Lispector. Imagina se a mina voltar a viver, tipo, dois dias.
Nossa, cara, mas até isso os caras botaram em mim, velho. Eu falei esse monte de merda, puta que pariu. Mas tu já curtiu algum carnaval aqui? Nunca fui, né? Até porque eu sou casada. E daí? E... Você leva seu marido. Oi, essa aqui, oi, ela sabe. Você pode só levar seu marido. Não tem problema. Ele não gosta. Tá, tá. É. Acabou a conversa. Não, mas... É. Mas, na verdade... eu falei como uma pessoa que é de Rio de Janeiro, né? Uhum. Que não é você. É... Você é de Rio de Janeiro, né? Não. É, e ele falou que o melhor carnaval que eu posso passar é no Rio de Janeiro. Então... Ah, porque ele é um carioca. Daí, obviamente, ele falaria isso. Porque um... Não, mas sim. Ele, tipo, mora no Rio de Janeiro, mas ele não é carioca, entendeu? Tá. Quem? Mas, pô, por exemplo, um baiano dirá que o melhor carnaval é na Bahia. Entendeu? Ah, sim, sim, é. E aí por aí vai. Mas ele não é carioca. E ele falou que é no Rio de Janeiro. E agora é que lá talvez seja o mais tradicional. É, pode ser. E agora eu quero perguntar a você. Mais que Salvador? Desculpa. Dessa vez eu confesso. Dessa vez eu confesso. É que eu nunca sei quando você vai terminar a frase. Não, de verdade, não, vou me defender. É, o ritmo na conversa é diferente, né? O ritmo é diferente. Não, eu não sei se tu termina ou se... Vai, você justifica, hã? Huh? Pois é, porque... Não, mas não é. É uma coisa... Até a Léa conversou. Calma, e sabe que se a Léa... olha, você emocionou. Peraí. Mas ela tá me colocando no mesmo barco agora. Ela me defendeu. Até ela tá do meu lado. E pra ela, você é do meu lado aqui. Você tá do lado dele? Não, eu tô somente falando que... A gente tá aqui junto. Aqui, você entra junto. Não, mas vai. Mas então... Não, faz a frase, tipo, sem pausa. Porque se não dá a sensação que você terminou a frase e aí... Cara, desculpa, eu falo desse jeito, meu. Não, eu... Desculpa se eu fui rude contigo. Tá. Em relação ao seu pedido de desculpa também. Tá, agora você ainda lembra o que você estava falando? Não. Ah, e sim, sim. É, e você poderia me falar, na sua opinião, onde o carnaval é melhor? Ó, puta, eu não posso te falar, cara. Desculpa. Cara. É porque ele tem carioca. Seguidores de todos os lados, velho. Não é isso. É porque verdade. Eu não curti os carnavais, eu não fui, entendeu? Eu fujo deles, entendeu? Eu fujo do carnaval. Eu. Quando dava, eu fugia e eu ia me esconder. Então, realmente não sei. Eu sei que o do Rio de Janeiro é muito tradicional. É, isso não quer dizer, por exemplo, que eu não gosto da cultura do carnaval. Por exemplo, eu acho maneiro pra caralho ensaio de escola de samba. Ah, isso é legal. Isso mesmo. É animal. Eu acho maneiro. Mas assim, sabe como é que eu gosto? Sentadão no sofá vendo na TV. Mas você nem sente a energia. Hã? Você nem sente a não, energia. Não, sinto mesmo, mas eu não tô tranquilão. Tô em paz, eu não tô afim. É mó rolé ir pra lá, entendeu? Mó rolé. Eu só saio de casa pra comer ou então pra prestigiar algum amigo. Só assim. Mas tem alguma coisa de levar em consideração. Vocês duas têm menos de 30 anos. Eu tenho 33 e ele tem uns 55. Por aí. Então. Mas coitado. Eu também acho que tem a ver com isso aí. Eu acho que... Nem sempre, não é uma regra, né? Porque eu conheço gente que mais velha que eu curte carnaval normalmente. Inclusive, meus pais se conheceram desfilando. Carnaval. Que legal. Isso é lugar onde nascem muitos filhos brasileiros. Exatamente. É total verdade, isso é uma verdade. É verdade isso, que realmente, como eu, claro. Eu nunca fui, eu não sei se o povo realmente... Mas como que o pessoal faz isso, mas não durante. Eles vão para casa de alguém, eles vão para algum motel, porque não deve ter nem lugar. Ah, no carnaval, a galera esquece que existe regras da sociedade. Ah, não, eu já vi. Na rua mesmo? Um amigo meu já foi preso por estar fazendo o que não devia na rua. Ah, na rua, mas é muito comum. Caramba. Não sei se é muito comum, porque eu não vou nesses eventos. É, então, eu também não sei. É. Sei que tem mijo pra caralho, né? Pô, na rua, velho? O que é? Na frente de todo mundo. Não, aí já, você já tá imaginando uma coisa que não é realística. Então, é porque eu imagino também. Pô, eu já vi na rua. Porque já se rolou fosse na assim, rua. Eu ia também, velho. Não, já rolou na rua, já vi já. Já? Já, já. Já viu, mas você não vai. Como que você viu? Porque eu já fui, em algum momento. Né? Mentiroso. Mas se eu puder escolher, eu não vou. Ah, tá bom. Uma vez a minha... Tomara que ela não esteja escutando isso, mas uma vez a minha esposa, na época ela era minha namorada, ela quis ir no Cordão do Bola Preta, que é um bloco famoso pra cacete lá no Rio. Porque todo mundo dando risada já lá. Não, é que assim, não tem nem nada demais. Era só que, cara, na minha opinião, que não queria estar ali desde o começo, foi uma furada do caralho. Porque,
pô, é difícil de tu mijar, é difícil de tu comprar água, é gente pra caralho. É, tem esse problema. Entendeu? É ruim de tu chegar, é ruim de tu ir embora. Porque, pô, como é que eu vou embora? Vou embora de metrô, porque não dá pra chegar de carro. Aí tu pega o metrô cheio pra caralho, tudo é pra caralho, tudo é ruim, na minha opinião. Mas a parte maneira, pra galera que gosta, ganha. É, porque a galera vai lá, curte pra caralho, não sei o que e tal. É que eu fico pensando, puta, eu podia estar dormindo. É, se você faz um carnaval sobro, aí é foda. Sobro é foda, né? Sobro, realmente, pra mim também não dá. Ah, então porque... tá aí, a pegada é isso, então tem que encher a cara. Tem que se drogar de alguma forma. Ah, entendi. É que, não sei, pra... Eu não acho que existem pessoas sobros no carnaval. É, não mesmo, né? Ah, entendi. Não, aí faz diferença, agora eu entendi. Tu é o chatão se tu tiver sóbrio, né? É, não, agora eu entendi. Mas eu... Tem alguma pergunta que eu ia fazer, cara. É, vocês estão falando de Salvador, lembra? É, não, mas... Então, não, porque assim, ele falou isso porque eu falei do... Agora você entrou aí. Então, se liga, deixa eu te dar uma dica. Deixa eu te dar uma dica. Mindsplaining. Ele me corta assim. A gente corta os outros aqui e é comum. É verdade, tem isso também, tá? Tá? Me defenda, porque agora tu tá sendo acusado de ser mindsplaining, de fazer mindsplaining. Aliás, na França, tem isso. Porra, mas aí é foda mesmo, né, cara? Porque... Mas realmente, no Alemanha e França tem esse estilo de cartar? Porque na Rússia é muito mal educado. Não, na França também é mesmo? Cara, não pode. A gente tem que ir sempre contra a nossa... Como a gente foi criado, de interromper as pessoas no meio da frase. Porque na Alemanha até tem esse dance da língua. Às vezes tu separa o verbo, aí para entender a frase inteira você tem que escutar até o final para entender do que se trata. E aí no Brasil já é outra coisa. Cara, por exemplo, tu tem a conversa está assim. Isso daqui, vamos imaginar um traço. No Brasil, o outro não terminou, que já está começando, entendeu? E aí vai assim, se interligando. Na França, não. O cara terminou, e nesses países que vocês estão falando, aí você começa. Você entende a... Uhum. Não, aqui a gente está cagando o máximo, que nem eu acabei de fazer. Não, tu esperou eu terminar. Não, é que você falou no final, então. Então, o que rola? Eu já mas entendi. Dependendo você... do. Não, mas eu já entendi o que você tá falando. Então, se eu já entendi o que você tá falando, sim, Ah, tá bom, vamos lá, já entendi, irmão. Não, eu entendo. Não então, é uma. Agora, o que eu acho difícil é quando tem várias pessoas envolvidas, e por exemplo, reunião de família, e aí fica difícil porque cada um quer falar, e tem uma hora que fica muito alto, eu acho, o barulho. Porque como é que tu resolve isso? Numa reunião de família. Tu não vai. Acabei de te cortar, viu? Como é que tu resolve isso numa reunião de família? Não, assim, eu vou ficar conversando contigo, pô. E aí eles conversam ali, eu converso contigo. Tudo bem, mas se você tiver num sofá, tem 3 pessoas no sofá, 2 na poltrona aí, e no total tem 8 pessoas, é difícil conversar. É difícil conversar porque ninguém vai te escutar. É mesmo. Entendeu? Ainda mais se tiver todo mundo chapado. Acho que nem todas as famílias as pessoas vão chapar no Natal. Mas... Não, mas elas vão... Não, depende da droga que a gente tá falando. De álcool, por exemplo, é comum. Não é um problema. Não é nada absurdo estar todo mundo bêbado numa festa. Verdade. Não, é até comum. Né? Então, bem comum, na verdade. Na Rússia também, né? O quê? Todo mundo bêbado numa festa. É. E aí começa a briga de... Isso vem como tristeza. Aí, não, é realmente tristeza, viu? Porque começa a briga assim mesmo. Ah, é verdade. Nossa, deve ser animal uma reunião de família. Como assim, a verdade? Você já viu isso? Como assim, a verdade? Como você que, já... o quê? Você falou a verdade, você já viu isso acontecendo? Não, eu falei isso pra ti, você sentir à vontade. Não faço ideia se é verdade não. Obrigada, eu me sinto à vontade agora. Você pode estar falando mal falsidade. O tanto de vezes que eu falei verdade pro Igor também, ele fala cada coisa, cara. Como vocês conseguem se manter amigos, cara? Não. A gente não é amigo, a gente tem que fingir, porque tá sendo filmado, entendeu? É tipo você e... Bom, não vou falar só, nome, só uma relação de trabalho. Na verdade... Eu sei que todos... você tá zoando. Ah, desculpa. Isso é o que é o mais maluco, porque eu sei que você tá zoando. Agora, eu não tenho tanta certeza assim se ela sabe se você tá zoando, entendeu? Sim, claro que eu sei. Eles me amam, eu amo eles e a gente se ama todos. Não dá pra ficar mal com uma pessoa porque... Normalmente você não entende o que ela quer dizer. E aí depois você se entende, né? Ah, faz sentido. São 3 culturas diferentes. Eu não entendi nada. Agora realmente não entendi o que você falou. Isso que eu falo. Às vezes a gente não se entende, mas assim a gente se entende. Não, continua se entender. A segunda parte. Às vezes a gente se entende, mas não se entende. É porque tu fala assim, tu vai fazer um fade, entendeu?
Parece que tem uma edição. Mas isso é pra você adivinhar o resto, entendeu? Que ah, é verdade. Ah, brasileira, cara. Não, mas é porque assim, ó, é pra mim... teste de brasilidade. É muito louco, porque são três culturas muito diferentes que estão se comunicando com uma língua em outro país, tá ligado? Isso então, é foda. Você meio pira essa porra. Acho maneiro. Mas eu tenho certeza que tem desafios aí, cara. Certeza, cara. É, muitos desafios. Certeza que alguém vai pra casa puto um dia porque não entendeu legal o que, é que o outro falou. E aí depois tu se liga que, puta, não era aquilo. Ah, não, não, não. É isso que acontece porque nós, essas três nacionalidades, francês, alemão e russo, ele pergunta, ele não é como brasileiro. Vai ficar, vai segurar em você. Exatamente, ele vai perguntar sincero, cara, o que, é que tu falou? Cara, a gente tá bem, a gente não tá bem, vamos conversar. No Brasil, e também tem uma outra coisa, que nossas três culturas, eu acho que são culturas diretas. Exato, então. Então a gente tá acostumado a isso. Por exemplo, cultura mais indiretas, no sentido de não falar de maneira muito brutal, seria o Brasil, obviamente, países da Ásia, países asiáticos são muito assim, países da América Latina inteira, tirando talvez a Argentina. Então assim, tem vários tipos, mas nossos países pertencem, entre aspas, da mesma família de comunicativa, tá? E eu não tô dizendo que uma é superior à outra, são só jeitos diferentes. Exatamente. Ah, eu senti um pouco... Eu buguei o cara. Não, eu entendi total e eu fico pensando que... Nossa, se tu faz esse olhar quando tu entende, como que é quando tu não entende, cara? Tu ficou 17 segundos assim no vapor. É porque eu tava pensando nas implicações do que... podem... tá ligado? Assim, nossa, parece bem longe isso daí, se você não realmente for do tipo que pergunta logo o que é que tu quis dizer, sabe? Ah? Porque assim, ó, se eu chego no, eu chego na Rússia, que todo mundo lá é... Mentira, na Rússia é ruim. É, tá bom, vai, na Rússia e todo mundo tá se comunicando em alemão. Nossa, ele nem tentou se redimir bem, ele só falou, tá bom, foda-se. É, você vai entender. Ó, tô na Rússia, sou um brasileiro, e aí eu tô na Rússia, eu encontro um cara da Índia e um cara da China e a gente tá conversando em alemão, tá ligado? São as culturas muito diferentes e assim, se eu não tenho o costume de esclarecer perfeitamente o que o cara tá querendo dizer, eu posso ter uma impressão de merda da coisa. Sim, sim, com certeza. E é isso que eu tô querendo dizer. Mas a gente tem sorte, mas é não só isso. Se você trabalha em trabalhos que pessoas podem morrer, já morreram pessoas por causa de interculturalidade, né? Uh-huh. Que nem num avião que também, acho que... não sei quais nações estavam trabalhando junto, mas também um não estava querendo falar porque ele queria evitar conflito. Cara. E para o outro era tudo ok porque, né, tipo, não aparecia nada. O outro não abriu a boca. E aí o avião caiu. Às vezes o Titanic não foi que, tipo... É que era... Tava muito rápido. Um cara que ficou sem graça de falar. Pô, eu acho que tem um cubo de gelo, velho. Ele ficou na dele. Não, tu perceber, tá bom pra você. Eu não sou chato também, velho. Não vou falar isso aí. Boa demais, hein? Você é babaca assim todo dia ou só dia sim, dia não? Não, só quando eu venho no flow. Ou seja, um dia sim, um dia não. Mas você não resiste, cara. Porque afinal de contas você aceita vir, né? Ah, eu adoro, cara. Obrigado, inclusive. Tá gostoso desse café? Hã? Tá gostoso desse café? Tu quer a resposta francesa ou brasileira? Cara, tá aí. Eu quero a resposta brasileira. Tá bom demais, cara. Adorei. Inclusive, se tiver mais, cara... Como é que é a resposta francesa? Cara, é porque eu achei um pouco amargo, mas obrigado. É melhor foda, do que nada. Né? Hã? Melhor do que nada. A minha... Não, acho que é rude demais também. É rude demais. Mas não, na verdade, é porque assim, eu gosto de também forçar um pouco a barra. Agora, respondendo seriamente, como que um francês responderia se não gostasse? Eu acho que falaria, talvez, assim... Isso quer dizer que você não gostou, então? Não, na prática eu gostei, na verdade. Eu só falei pra... Mas eu acho que eu me permitiria falar, que talvez, sei lá, tem um... Mas eu acho que eu explicaria, talvez, sei lá... gostei, só talvez um pouco mais de açúcar, sabe? Eu tentaria, talvez... Mas eu não ia falar que eu gostei se eu não gostei. Só que eu ia tentar falar de uma maneira educada, mas... É muito comum no Brasil. Porque para francês não faz sentido. Não, mas é legal. Eu entendo também. Tu não quer magoar. Mas eu acho que o legal é um meio termo. Porque não faz sentido você falar que você gostou se você não gostou. A não ser que a pessoa seja muito formal, está numa recepção política com os representantes do seu país. Beleza, mas aí você está
num ambiente informal, você pode falar. Eu acho, não sei. É. Vocês querem café, não, né? Cara, eu vou aceitar, merda, então. Segundo o Paulinho. Bem na mago. Vocês têm chazinha? Vocês têm chazinha? Um chá? Chá? Talvez tenha chá. Tem? O que em qualquer lugar? Arruma um chá pra gente aí, Brunão, por favor. Em qualquer lugar. O que? Eu te ouvi, pô. Você acha que eu não te ouvi? Como que é? Ah, não. É porque em qualquer lugar... isso é engraçado, porque como tu é russo, acho que vocês bebem muito chá. De qualquer lugar que a Turca chega, vocês têm chá. Só que assim, tu perguntou, acho que ontem, isso em algum boteco, que com certeza não ia ter chá. É. Mas, na verdade, o moço falou que era lanchonete também. Então, possibilidade também poderia ter, né? Mas acho difícil ter chá. Vocês tomam chá no foda-se, assim? Tipo, ah, vou tomar um chá. Sim, sim. Igual você, esse café, entendeu? É. Tá feliz, café? Não tá feliz, café? Tá com... sei lá, não sei o que fazer, café. Tá quente, café. Tá quente, café. Tá frio, café. Vou dormir, café. Ah, e o russo não é vodka? Não. É chá mais. É chá. Na França, a gente tem medo de tomar café à noite pra perder o sono. Acho que no Brasil, vocês têm medo de ficar no sono pra perder a oportunidade de tomar café, velho. A gente gosta muito de café. Gosta muito de noite também, isso que é surpreendente, porque como tem cafeína, o francês não toma de noite, porque, né, eu não vou dormir e tal. O Brasil não tá nem aí, cara. Não. Não, tá bom, meia-noite? Não, vai um café, tá louco? Eu acho que a única coisa que... um duplo expresso. Desculpa te intrometir nessa vez. É, eu acho que a única coisa que impede o brasileiro tomar café, muita, é caganeira. Que maneiro que ela sabe que é caganeira. É caganeira. É porque eu sei, né, pelo meu marido que ele toma. Nossa, que bom. Desculpa te expor aqui. Que bom deixar. Não, tô brincando, tô zoando, zaeira. Claro, claro. Não, eu tava brincando, eu falei brincando. Não, é maneiro, porque assim, é maneiro ver, porque assim, superficialmente conhecer a língua é uma coisa, agora, saber ali o jeito que a gente fala é outra parada, e é maneiro ver que tem, que vocês estão... bem, você fala morrer engraçado, mas tá mandando bem, pô. Obrigada. Conseguiu afender e elogiar em uma frase. Parabéns, muito hein? Muito bom. Eu só disse que é engraçado, não, isso é bom, pô. Não, daí eu tô zaando você. Mas será que tá? Sim, tô, de verdade. Mas às vezes ele não tá bravo também, ele tá fingindo braveza. É, exatamente. E se você for uma agente da KGB? Pode ser também. Pois é, nossa, deve ser muito chato ficar ouvindo isso o tempo inteiro, cara, desculpa. Não, tá tudo bem. Ele falou, ele já pensou na hora, sabe? Não, deve ser muito chato. Um dia meu seguidor começou repastando e mandando pra todos os outros meus seguidores, ele fez um cartaz onde tá escrito, cuidado, espião da KGB, e colocou minha foto. Sério? Uhum. Mas eu falei pra ela pegar o perfil do cara e aí depois fazer tudo uma análise como se fosse real o espião. E colocar, tipo, esse vídeo online só pra mostrar que, né? Sim, podia ser. Mas o cara é doido mesmo. Mas, pô, vou te falar que vocês duas aí, se passasse na rua, eu não desconfiaria que são gringas, entendeu? Vocês parecem bem normais, assim. Nossa. Brasileiras, vai. Ó, o Paulinho não, o Paulinho, eu olho pra cara dele e eu não vejo um brasileiro. Vocês, eu não vejo normalidade. Pô, o jeito que tu falou, por exemplo, vagabunda, se você tem só essa parada assim, vagabunda, ninguém ia falar que tu é russa. Sem sacanagem. Mas as pessoas iam falar que tu é bem vagabunda. Não, tô zoando, desculpa, não, esse aqui foi um pouco... eu olhei pro seu marido, vi que tá tudo bem, tá bom. Porque assim, eu conheço meninas que parecem contigo, entendeu? Eu conheço meninas que parecem contigo, agora não, contigo... Mas a Leia... Ela é única. Cara, a Katiushka eu até concordo, mas a Leia me parece que você tem muito um biotipo europeu. É porque lá em... Bom, eu conheço pelo menos umas três meninas que eu conheci lá em Curitiba que me lembram a Leia. É por causa da colonia, né? É. Pode ser. Mas elas são alemãs, entendeu? Certamente. Porque Curitiba tem muito alemãs. Vem de lá, com certeza, assim, em algum momento, mas são brasileiras, entendeu? Entendi, é. Então, acho que... Agora, tu não tem muita cara de brasileiro, tu não tem jeito. Não tem cara de brasileiro nem fudendo. Tu gostou? Eu não sei se é bom ou não. Você tá a querer, hein? Não, ele não tá aqui. Vou roubar logo o bordão dele. Vamos pra tá cinco aqui. Letras, pelo amor de Deus, já logo.
Quê? Vão para 5 letras, Lugo, por favor. Pro culto? Aprendeu. As 5 letras. Ai, eu não sabia disso, eu aprendi contigo do vou pro 5 letras. 5 letras? Porra, aí a gente tava sacaneando tanto ele, cara. Acho que da primeira vez que ele veio, tava eu e o Batista, a gente tava sacaneando ele pra caralho. É. Contando as mentiras cabeludas mesmo, tipo, falando que as pirâmides não existem, que é só um grande chroma key e tal. E aí a gente foi contando várias mentiras pra ele, até que teve uma. Se contasse pra gente quinta série. A maioria que eles contaram foi assim: após esse podcast, tu vai ganhar muita audiência. Isso foi uma puta mentira, velho. Se fudeu, irmão. Não, tô zoando. Sabe que a primeira vez que eu participei, cara, deu 2,5 milhões, se eu não me engano, já, assim, agora. Isso faz uns 3 meses. E, cara, de verdade, em seguida, poucos dias depois, eu fui pra Curitiba e eu vendi 2.400 ingressos, cara. E eu acho que ajudou muito. Então, eu tô bem grato. Eu acho que... Eu te devo 10% da... Cuidado, espera terminar sua frase, o que eu vou falar. Te devo 10% da receita. Eu acho que... Totalmente a gente teve influência nisso daí, cara. Se não fosse o Flow, tava fudido, cara. Essa é a verdade. Não, né? Mas com certeza teve a ver, cara. Porque muita gente me falou da entrevista. Eu consigo ver a repercussão das entrevistas pelo que as pessoas falam na rua, sabe? Quando eu falo te vi no Flow, é legal. Te vi no Flow é porque se muita gente fala, é que realmente teve uma influência. Sabe? Ninguém fala, te vi no... Calma, não, pensa bem o que você vai falar. Não pode. Por quê, não, né? Não pode. Já vai. Não pode. Caralho, cara. Porra, mas assim, tu tá há 6 anos aqui, que você falou, né? Tu tem quanto tempo mesmo? 8. É quase a mesma coisa, né? Tá ali... É, tirando 2 anos, é a mesma coisa. Não faz muita diferença, não, né? Na prática. É diferente de 3. 3 já faz bastante diferença. Ele tirou isso de onde, velho? 2 é igual, 3. Então, eu tô total. Eu tava. Caralho. Boa. Eu tava construindo. Pô, tu sujou a mesa, velho? Não é possível. Esses russos aí. É porque não me deram esse negócio. Ah, é verdade. Deram pra todo momento pra mim. Aí agora suja. Tá vendo? Tá todo mundo aqui num complô contra você, só porque você é a russa. E logo... Vai, termina. Termina, vai. Não. Tem pra... Sabe, se tu chega no final do programa, tu já tá bêbado. É o momento que você se lasca. O quê? Eu não entendi nada. Mas é o momento... O final... Eu falei, é o momento que você se lasca. Significa que você já, no final do programa você já tá solto. É o momento que você tem que tomar cuidado das coisas que você fala. Você tá falando pra você mesmo, então? Não, principalmente. Ah, mas... tudo bem, então. Você nem bebeu, só bebeu uma caipirinha, pô, nem dá nada. Eu bebi duas. Ninguém ofereceu uma segunda, é chato pedir, cara. Ah, é? Não, total você pode pedir, pô. Eu pedi? Então, que é chato. Então não vou querer, não tô usando. Eu aceito, por favor. Tô tomando Roacutan, parece que é muito bom misturar com álcool. O que é isso? É uma pegada porque eu tenho uma infecção na barba, né? Ah. Que chama folicurite. E daí, tô tomando um remédio pra tirar essas espinhas. Teoricamente, não pode beber. Mas é muito bom. Ô, que nem tem um remédio pra dormir. Não recomendo, não façam isso. Eu tomei um remédio pra dormir e eu descobri que se eu vencesse o sono, eu ficava chapadão. Ah, eu sei qual que é. Zopidem. Zopidem. É verdade, ele te dá um efeito assim. Fica... Só que assim, ele tem vários problemas, tá ligado? Não recomendo Zopidem pra ninguém, inclusive. Mas ele tem vários problemas. Mas eu descobri, eu tomei ele poucas vezes, porque quando eu percebi que se eu vencesse o sono eu ficava chapadão, eu fiquei... Putz, é melhor parar de tomar essa porra, tá ligado? Por isso porque... você só ficar em casa. E por que tu não porque fez isso? Porque você descobriu. Não, assim, eu olhava as paradas, eu lembro de ficar estar na frente do computador e eu via como se as letras saltassem, assim, ficassem em 3D, tá ligado? Era uma pira sinistra. E... Eu tenho isso com o crack, cada vez que eu uso, velho. Se eu vencer o sono, fica foda. E se eu vencer a morte também. Do crack... Bom... Vai, começou, termina essa frase aí. Não, ele, zoando, é que ele já tá solto, entendeu? Ele não quer. Já tá solto, já tá bêbado. Ele não quer nada, se lascar. Nem bebi nada, tô em paz pra caralho. Não, mas eu falo zoando, cara, se tem uma droga que eu nunca vou provar na minha vida, é essa daqui. Que acho que é... Ah, que dizem que é uma sem volta. Essa daqui é sem volta. Tem umas que, bom, depois experimentar que tu sabe como é que tu se sente, cara. Qualquer droga é meio assim. Ah, mas tem assim, ó, vamos lá. Se você nunca ficou bêbado, você não sabe como é ficar bêbado. Daí você ficou bêbado e foi maneiro.
e na segunda vez foi maneiro, na terceira vez foi maneiro, e sempre é maneiro, aí tu, porra, aí fudeu. Não, eu discordo. Mas aí você, porque... você tem amigos falsos que provavelmente se aproveitam do seu estado bêbado, né? Mas eu discordo um pouco porque, cara, eu já fiquei bêbado várias vezes na minha vida, tenho 33 anos, mas eu não sinto vontade de tomar, sabe? Sim, então é possível que você não goste daquela sensação. Ó, eu conheço gente que fumou maconha e não gostou da pira. Não, mas eu tô falando que eu gostei, porém isso não me levou a um vício, entendeu? Tá. Pô, se fosse assim, então qualquer pessoa que já bebeu e gostou seria viciado, entendeu? Não, não é isso que eu tô dizendo. Tô dizendo que quando você experimenta uma droga, você passa a saber qual é o efeito dela. Sim, sim. E aí você pode gostar ou não. É. Quando ela é... É claro que existem outras coisas que fazem você viciar, né? É. Mas talvez a principal dela seja como você se sente, né? Porque vamos lá, maconha, por exemplo, não dá pra você se intoxicar de THC. Você... Ah, cara, tu já recebeu o nome do Viana aqui? Já. Mas não dá pra você se intoxicar. Então, a princípio, eu posso parar de fumar do dia pra noite, tá ligado? Não é incomum. Existem drogas que têm um efeito que você meio que teu corpo precisa daquilo. Aí é uma outra história, tá ligado? Mas o primeiro bagulho que te leva é você curtir a brisa, eu acho. Não sei, posso estar falando grande merda. Mas eu acho. Curtir a brisa é muito importante. É, eu não sei, cara. Eu mesmo só me drogo com literatura e música clássica. Até é muito mentiroso, nossa, cara. Não é o Paulo. Nossa, Paulo, já. Paulinho. Já não deu. É a primeira vez que eu te encontro, cara. Vamos ver depois desse programa como elas se comportam. Porque você eu já sei. É. Tá ligado? Inclusive, tem pergunta pra gente aí, Jean? Tem algum áudio, algum vídeo? Não? Vocês já tomaram hidromel? Tu bebe? Bebe, né? Você pergunta pra russa, ela bebe, cara. Claro, essa meu. Essa foi a melhor resposta. Então, mas tu gosta de vinho? Nossa, eu gosto de tudo. É? É. Quase. E tu, Leia? Depende. Gosta de vinho? Você vai fazer a gente bêbados? Não. Eu só vou dar um presente pra vocês. Ah, eu quero. A gente quer. A gente quer. Você. Obrigado. Cara, olha, a gente já ganhou o segundo presente, hein? Ah, são diferentes das outras que eu recebi. Esse aqui é pra você. Esse Fresh Lemon nunca tinha provado. Uau, muito obrigada. Então, isso daí é como se fosse um vinho, só que em vez de ser feito com uva, ele é fermentado com mel. E aí chama de hidromel. E é uma delícia. E tá rolando, cara, a Golden Friday. Sabe o que isso quer dizer? Que se você for lá no site do Felipe Mid, você vai descobrir que tá rolando o hidromel sem imposto. Então o preço tá bem melhor e se você nunca experimentou, essa é a sua oportunidade, tá bom? Você pode entrar lá em philipemid.com.br e você vai descobrir que eles estão... que tá bem mais tranquilo de você experimentar aquele sabor que você nunca conseguiu ou que você, sei lá, ou pela primeira vez, tá? Você vai encontrar 7 sabores lá, que é o tradicional, que deu origem a todas as outras receitas. Tem o Frutas Vermelhas, que é mais docinho, a galera gosta bastante aqui. Tem o Double Oak, ele lembra um vinho seco. Tem o Oak Age, que é maturado com lascas de carvalho. Tu sabe quanto é que custa uma lasca de carvalho? Tu sabe? É coisa fina. É ainda cara. Mais caro que Olavo de Carvalho, velho. É tipo... É. Então, É isso. É foda. Complicado, né? Tem o Dark Cacau também, que é cacau. Esse é pensado na temporada fria do ano, que não tá rolando agora, mas você pode tomar assim mesmo, não tem problema. E tem o da linha Fresh, que é pra você tomar no calozão, copo cheio de gelo, então na beira da piscina, curtindo uma praia, que é o de limão e o de abacaxi, tá bom? Então entra lá, aproveita a Golden Friday aí, hidromel sem imposto, que eu tenho certeza que tu vai curtir. E muito importante lembrar que se você é menor de 18 anos, não pode nem comprar e nem consumir bebida alcoólica. É só para maior de 18 anos, tá bom? Importante. Então, é isso. Deixa eu ver aqui as mensagens que tem pra gente. Vamos lá. Por que eu tô de óculos? Cara, é que eu uso óculos, né? E aí... Melhor então, mas o que acontece? Não, acho que esse é o segundo programa que eu apareço de óculos, não é... Ah, é? Não é... E logo esse? Ninguém tinha visto antes, tá ligado? Mas é porque, porra... Primeiro eu queria mandar um salve pro Caetumaia da Chili Beans aí, que ele sempre salva.
E aí ele resolveu esses óculos aqui pra mim. E eu fui fazer lá na ótica Chili Beans, lá na Oscar Freire. Pô, saiu rapidão, entendeu? Da minha filha ficou pronto na hora. Isso é muito chique, cara. Na Oscar Freire é chique, não, mas né? O cara fala, ele agradeceu o próprio dono, sabe? É, um salve pro Caíto Maia. Caíto é foda. Valeu, Caitão. Um salve pro Tom também. Um salve pra Ana e pra toda a galera que trabalha lá na ótica Chile da Oscar Freire, que eles resolveram o meu problema. Pô, mas eu fiquei bonito, cara. Cara, o maluco, quando quebra uma parte, ele não vai pra qualquer Chili Beans. Ele liga logo pro Caitão, entendeu? Ô, velho, resolve isso aí pra mim. Posso passar rapidinho às 17, sabe? Isso daqui é outro nível. Exato. Os caras. Porra. Exatamente. É, nossa, tá chique, velho. Eu faço isso com a Nubank quando dá problema no meu cartão. Eu falo, ô Cristina, tu consegue ver pra mim? Tá dando bloqueio, libera pra mim o cartão. Mas sabe que essa é uma das vantagens do meu trabalho, que assim, tem uns caras que vêm aqui e eu realmente fico amigo deles. É. Tá ligado? É. E aí eu tenho certeza que o Caíto arruma óculos pros amigos dele. É. E é maneiro ser amigo do Caíto Maia. Se você quiser, eu te arrumo uns croissants, velho. bom demais. Aí o Vodka, eu, né, arrumo e alheia. Inclusive, você já me deu arruma um vodka, uma cerveja. Né? Já, não. Nossa, sei. Eu gostei, velho. Uma linguiça, um joelho de porco, né? Que a gente tem em casa, mas... É isso que a gente tem pra oferecer. Pô, pra obrigado. Você. Não óculos, não cartão. Mas tá tudo bem. Tá tudo bem. Ó, o Eric Brasil mandou aqui, ó. Salve, salve, família. Meninas, o que vocês acham das comédias... Eita. Melhor não ler. Bom, eu vou ler e vocês não precisam responder. Ah, tá, tinha bom? Certeza que ele ia fazer isso. O que vocês acham das comediantes brasileiras? Bruna Luiz e companhia. Vocês acham que os brasileiros são muito explícitos nas piadas? Então, pra responder, eu preciso entender o que é explícitos. Explícito é, por exemplo, só fala muito de obscenidade, fala muito de sexo, fala muito de pinto, de tabaca, entendeu? Olha, você já tava respondendo e vou... Vai você, porque... Pra você ir mais perto, ser comediante. Bom, entendi. Tem três particularmente que... Eu respeito o trabalho de qualquer comediante, porque é muito difícil essa profissão, mas tem três que eu acho que tem... Sei lá, que eu me identifico mais. Que a eu, Mel, né? Tem a Mel Maver, Danúbia Lauro, e aí tem você. De verdade, eu acho que você tem, eu vejo uma... Eu gosto da pegada que você faz e, enfim, essas três eu recomendo bastante. E as outras também, que mas eu conheço também que é menos o trabalho delas. Mas sabe o que é maluco? Ninguém te perguntou, irmão. É verdade, é verdade. Ué, era pra quem? É destinado a... Começa assim, é menina. Ó. Começa assim, ó. Meninas. Tá, e quem te disse que eu me identifico com homem? Bom, aí você me fudeu. Obrigado. Por isso, uma pergunta... O Acriano mandou aqui, ó. Catiuxa, os russos gostam de assistir os filmes americanos? Vocês sempre são os vilões. O Ivan Drago matou o Apolo. E pra piorar, foi um russo que matou o cachorro do John Wick. Todo filme vocês são os vilões. Não, no jogo de tiro também, né? No Call of Duty Modern Warfare lá, os russos são os vilões. É verdade, vilões. Muita boa observação. Que nome? É o Acriano. Acriano. Muita boa observação, Acriano. Todos os filmes americanos que eu e os russos assistem, sempre realmente os russos são vilões, piais e etc. Menos ruins. No filme da Marvel, que lá tem a Feiticeira Escarlate, eu acho que ela é russa no filme. Não sei. E... Desculpa, não sei. E eu, assim, antigamente a gente assistia mais, mas agora... Assista menos, né? Até porque eu acho que esse lance ficou meio chato, né? Que os russos sempre são bandidos. Uhum. Então... Como é que é a indústria de cinema da Rússia lá? Os caras produzem bastante? Tem muito filme russo? Produzem. A gente tem nossas comédias que bombam bastante, né? Uhum. Comédias. E os russos sabem... O que eles sabem fazer muito bem é filmes de guerra. Tá. Né? Então... É... Passou um é foda. Aqui. Não, tô bem. Você tá bem? Eu tô. Que bom. Risadinha, filha da puta. Que bom. E é isso. Tá. E novela brasileira? E novelas brasileiras, né? Ah, e o que também faz muita popularidade agora na Rússia é as novelas turcas. Muito populares. Bem mais populares do que aqui no Brasil. Novelas quê? Aliás. Turca. Novelas turcas da Turquia. É. Sempre fez muito sucesso. Interessante. Os turcos são muito bonitos, né, velho? Não sei.
Quem? Mesmo, não... Os turcos, né? Não sei eu mesmo. Acho também. Não sei mesmo. Eu acho bonito. Turca, atores, atriz. É, eu acho bonito. É. Ah, eles são muito bonitos. É que parece que eles saem como os vestidos de um cartoon, né? Ou de um... Como é que é? Um filme da Disney, na verdade. Porque né? são ultra arrumados. É, porque... Indianos também são assim, né? É. Porque vem da cultura. Na verdade, sabe qual que é a minha percepção? Me parece que é só o europeu mesmo, e do oeste ainda, que não tem esse costume de se arrumar muito, me parece. É. Porque nos outros povos, pô, veja, os asiáticos, os turcos, os russos, a América Latina inteira, a América do Norte eu acho que também, se veste muito. A África eu acredito também, é um melhor, uhum. eu não conheço tanto. A mulher se veste muito, se, sabe, tem essa coisa de... E a europeia não. Mas veja que a europeia é do oeste ainda, porque se você pegar uma moça da Hungária também tem. Eu acho que elas são muito mais vaidosas e elas têm essa coisa de se arrumar muito. Aí acho que tô achando que talvez seja do nosso povo. Posso estar falando uma besteira, mas não sei. Não, é. Acho que realmente... Tudo bem. É meu opinião. Não, é que você falou a minha opinião, né? É que em podcast, em qualquer você. Lugar, isso daqui é o Joker absoluto. Não, é minha opinião, entendeu? Você fala qualquer merda, você fala... Mas é minha opinião. Não, mas eu concordo com sua opinião. Bom, é sua opinião. Exatamente. Ó, o Harold Ferraz mandou aqui. Olá, Kátia. É verdade que escreveram um livro com uma personagem inspirada em você? Conta também sobre aquela lenda incrível do Forte do Diabo que tem na sua cidade natal. Um grande abraço do grupo Passeios. Estamos todos te assistindo. Ah, muito obrigada. Quem? Acho que é Harold Ferraz. Ah, muito obrigada, Harold. Harold. Só Ferraz. Ferraz. Isso. É, realmente... Foi muito político, né? Muito obrigada. É, porque tem que agradecer pessoal por exposto, né? É, sim. É, realmente escreveram livro sobre... Assim, sobre não você? Sobre mim, né? Eu apareci em um momentinho e foi usada uma lenda da minha cidade natal, que eu sou da cidade pequena, e lá tem uma torre, assim... Então, temos uma lenda dessa torre, que antigamente nessa torre vivia dragão e ele precisava sacrificar toda vez, tipo, toda noite, ele precisava sacrificar uma menina mais bonita da cidade. Tá. Então, ele rabava as meninas da cidade, guardava lá na torre e comia. Literalmente. Só com a boca, né? É, legal. Ele com a boca. Legal. Nossa, literalmente. Que pensamento você tem, Igor? Sei lá. É, vamos passar. É, o Matheus Senna mandou aqui, ó. Como funcionam as leis de trânsito no país de vocês? Por exemplo, na Rússia, é tão rigoroso dirigir bêbado igual no Brasil? Por falar nisso, alguma notícia do Tiringa, Igor? Como é que o Tiri teria uma notícia do Tiringa? Ah, é? Tá. Tiringa? Soube que ele foi preso por causar acidente bêbado. Eu não sei, cara. Eu não... Realmente não sei. Não, acabei de descobrir que ele foi preso por um acidente bêbado. Quem é Tiringa? Tiringa, ele é um cara. É, tem um canal na internet que é o Charles e o Tiringa. Ah, tá. E... Eu adoro aí. O Tiringa, ele é mais bronco, assim, tá ligado? É. Ele ficou puto comigo aqui porque eu chamei ele de quê? Cu de quê? Cu de gambá. Cu de gambá. Ele ficou puto, ele puxou uma faca, cara. O que é gambá? Gambá? Gambá é um bicho que ele expele, assim, por debaixo do rabo dele, um troço muito fedorento. Gambá é fedorento. Isso é um gambá. Esse aqui, ó. Fede. Se alguém olhar pra mim nesse momento, eu vou embora, tá? Gambá é o mascote da França. Ah, vai tomando cu, velho. Pronto. Ele fede muito, é um bicho que fede muito. Vamos criar o Wolves, tá bom? Semana que vem, véi. O Wolves. Maior podcast possível. E aí a gente abre um universo também de podcast do mesmo grupo. Vai ter tipo Júpiter, isso, vai ser duas minas. Aí vai ter também Salve Salve Quebrada, tá? Que vai ser um podcast que a gente vai recrutar um moçambicano. Tá bom, véi. Beleza. O projeto vai andar também. Tá. Ó, eu li tudo. Ah, é. As leis de trânsito. Como é que os caras... São presos direto por dirigir bêbado ou lá foda-se, ninguém liga? Não, é... Assim, não é foda-se, liga sim. A DPS que liga, as policiais da rua, não sei como chama, aqui no português,
E as pessoas ficam assim na estrada, né? Eles pegam, que eles conseguem ver pelo radar. Aí tem um negócio que você tem que esperar dentro. Se você é bêbado, você paga também multa, ou você pode dar uns trocas pra ele. Tá, também tem aqui. Tá. Ah, não na lei seca. A lei seca aqui é bem séria, na verdade. Mas assim, também, sabe, na estrada, por exemplo, digamos assim, alguma coisinha sem querer, sei lá, bati bumper do outro carro. Não, o motorista vai sair e ele vai tentar falar com ele, né? Ah, vamos sair pra conversar. Aí vai rolar uma briga. Nossa. Tá. Uma briga física mesmo. Lá, assim, eu não sei se isso daí é um fato. É um fato. Não, eu sou aqui não, pra isso que você tá falando é um fato. Eu acredito em você, mas eu não sei se o que eu vou falar é um fato. Ah, tá. Ó. É, já ouvi falar que lá na Rússia os caras usam aquelas câmeras que tá filmando a rua assim pra frente, caralho? Sim, pra ver o que tá rolando. Exato. Porque tem uma galera que se joga do carro pra forçar a barra que foi atropelada. Você já ouviu essa história? Eu já vi. Na Rússia? É. Sim. Ah, é? Você viu o que é isso na Rússia? Acontece? Eu vi pessoas, amigos meus, tipo, assistindo esses vídeos isso. Só pra ver o que aconteceu, tipo, nas estradas da Rússia. Cara. Porque os acidentes são os mais diferenciados. São meio teatrais, né? Teatrais, dramáticos, é. É, tem uns que vem, o carro tá parado, o cara vem e se joga em cima do carro. Fala então que... deve ser, já que ele fala que... que tem de vídeos, então é. É foda, né? É complicado, cara. Ai, ai. E vocês? Não vou falar? Ah, na França a lei não é seca. Você tem direito a uma certa quantidade de álcool no sangue, que equivale mais ou menos a duas... Eu não sei se são duas cervejas ou duas taças de vinho para um homem de corpulência mediana e talvez uma para uma mulher de corpulência mediana, aproximadamente. Contanto que a mulher é mais leve, né? Mas vocês também têm pontos? Temos pontos, mas é o sistema contrário. Aqui você faz pontos, lá você perde pontos. Você começa com 10 e você vai perdendo. Aqui você vai ganhando pontos. Eu achava que era tipo, quem tem mais pontos ganha, sabe? Eu falei, pô, tô com zero, aí é foda. Na Alemanha também é assim. Você também ganha pontos. Ah, você ganha pontos. Aí a partir de um momento também não pode mais andar, né? Mas assim, eu acho que no Brasil, por exemplo, o que eu percebi andando de carro, a galera não liga muito para pro cinto lá atrás, né? Ninguém usa assim. Na Alemanha? Não, aqui no Brasil. Ah, é? É difícil. Minha esposa, por exemplo, ela força a barra para minhas filhas usarem, mas não é muito comum mesmo, não. Quando criança, eu não usava. Mas no carro de aplicativo, o cara fica puto se você não usar. Às vezes. Ele te dá uma estrela só. É. Bom, é que assim, geralmente o cara fala pra mim, pô, põe o cinto aí. Daí eu ponho o cinto, entendeu? Se ele não falar nada... põe o cinto aí. É, assim, se não falar nada, eu não ponho, não. Você não põe? E segurança? Ah. Eu devia pôr, eu concordo. É. Mas eu não ponho, não. É melhor a gente... Esse papo de cinto, é melhor parar por aqui. É foda, né? É. Ó, foda. O Tovsk BR mandou aqui, ó. Não conhecia a Catiúcha. Carisma em pessoa. Precisa voltar mais vezes. Podia ir com a Olga do Brasil. Outra russa, muito gente boa. Sim. É, gostou muito de você, viu? Achou você carismática, assim como Paulinho. Muito obrigado, Paulinho. Obrigado. E... Esse é o Tovsk BR. Não, eu não falei nada, tá? Tovsk, obrigada, Tovsk. Tovsk. Parece meio russo isso, Tovsk. Ele deve ter colocado, é. Deve ser. Mas acho que não é russo, né? Só colocou... tem um BR depois. É foda, né? Cara, eu vou falar isso toda vez agora, quando vai ser um silêncio assim. Faz sentido. É foda. Cara, essa cadeira já foi, meu. Não, a gente vai renovando o repertório. Agora a gente tem que falar também, sei lá... Ah, tô ligado também, de certa forma. Não, pouco... tô ligado. Tu fala assim, pô, tô ligado. Não, e tem o maior... Não, a gente tá esquecendo o melhor, que é isso aí. É isso aí. É. Bom, então é isso aí, né? Então, vambora. É assim, isso aí serve assim. É, também tem um que eu aprendi, que é o... Fica assim, então? Esse é pra finalizar a reunião. Ah, entendi. Né? Bom, então fica assim então, tá combinado. Fica assim então. É, mas às vezes o cara falou nada. Fica assim então, mas fica o quê? Tipo, o que que mudou? Tá bom. É isso que é foda. É foda mesmo, complicado.
Bom, gente, obrigado por virem aí, obrigado pelo tempo de vocês. Pô, obrigado a você, cara. Obrigada a você. Fala, fala pra mim aí tuas redes sociais, como é que as pessoas te encontram na internet? Então, como vocês podem me encontrar, é só escrever espiar de KGB na internet, vocês encontram meu nome. Não, na verdade, eu tô brincando. É, e meu nome na Instagram, Katiusha_a_russa. Isso aí. Tá. Bom, só escrever Katiusha, já apareço. Tá. Porque não tem ninguém no meio, isso é. Vai estar aqui na descrição, é porque tem uma galera que tá só ouvindo e é maneiro você falar pra quem tá só ouvindo. Sim. E tu? Eu sou a Lea Maria Jean, o sobrenome também. Sabe que a galera, quando lê meu perfil, ele sempre lê Lea Manjá. É mesmo? Lea Manjá, é. E aí fica a dica. Interessante, cara. É, se você coloca Lea Manjá, vai eu aparecer. Tá. Sério? Não. Ah, tá. Mas... E tu, Paulinho? O meu é Paul Cabanes, com dois N's. Mas como eu sou bem famoso agora no Brasil, se você digitar só Paul Cabá, já sou o primeiro na descrição, velho. Na sugestão. Cara, pô, ó. Oh, muito bom, as suas piadas, não aguento. Cara, quanto tu cobra pra vir comigo em todos os podcasts que eu participo? A gente vai se falando. Ela pode ficar só dali sentada rindo muito alto, né, cara? Não. E daí, não, mas bom... fora de brincadeira, eu adoro o trabalho de Paul, adoro obrigado. O trabalho de Lê, e eu estou super grata de vir junto com eles, e não pensam que a gente não se adeia, porque a gente combinou de se zoar, então a gente se ama, a gente é brother. Isso é verdade. Gostei. Russa da cria. É. Russa da cria. É. E daí... Não, obrigado. Me sentiu muito mal, porque eu ia mandar uma baita promoção de mim mesmo agora. Tipo, vai parecer que sou um puta interesseiro. Mas então, obrigado, eu também amo você. Galera, tô em cartaz em muita. Mas tô. Tá em cartaz aonde, cara? Fala onde tá em cartaz. Cara, tô em cartaz agora. Se você assistir isso hoje, São Paulo dia 30, Rio dia 8, Brasília dia 1, Goiânia dia 3 de dezembro, né? Então tem várias datas. Depois do mês de dezembro, acaba o show brasileiro. Ele não vai se apresentar mais, aí ano que vem é outro show. Então, se tu já me assistiu, tu pode voltar ano que vem, vai ser um show diferente. Vou melhorar as piadas e tal, vai ser mais legal. Camisetas vão continuar assim, tá? Tá escrito já o próximo show? Tá escrito. É? Tá pronto. Legal. Legal. E aí o show ali vai ser aprimorando ao longo da estrada, isso que é bom. É, suponho que seja assim mesmo. O primeiro deve ser menos legal que o 15º. Show? Né? É. Acho que ninguém escreve... 15 shows, não, não, mas... Não, apresentar o show a primeira vez é menos legal que a 15ª. Com certeza absoluta. É. Então, não venha assistir as primeiras apresentações. Venha a partir da 20ª, fica bom. Porra, não foi isso que eu quis dizer. Mas é isso, então. Não, mas é isso. É. Mas valeu, viu? Então fica assim, Fica assim, então. Bom, obrigado, gente, por virem. Obrigado valeu, pelo moral. Cara, valeu. Vocês que assistiram aí, ó, segue eles. Tá tudo aqui embaixo na descrição, tá bom? Você pode aproveitar e seguir a gente também, que também tá na descrição. Você pode dar o... Agora, você precisa dar o like nesse vídeo, por favor. Por favor. Na moralzinha. É. É, você pode se inscrever aí. Se quiser muito, você pode virar membro e a gente cria conteúdo exclusivo pros membros aí toda semana. Demorou? Um beijo pra todo mundo. Mais uma vez, muito obrigado. E vista Insider. Muito obrigada a você. Valeu. Cara. E... Obrigado, tchau. Igor. Então fica assim.